Whey Concentrado Growth O mais bem avaliado do mercado. É a proteína ideal para você que quer ganhar massa muscular e deseja bater sua meta de proteínas diárias com o menor custo do mercado. Whey Growth tem padrão europeu de qualidade e o melhor custo-benefício do mercado. Adquira sua proteína clicando aqui. Para ter resultados melhores e mais rápidos, invista na Creatina Growth. Esse é o suplemento ideal para quem treina hipertrofia muscular, busca mais energia para o treino e quer prevenir o catabolismo. Clique no link e adquira a sua. Para ter resultados melhores e mais rápidos, invista na Creatina Growth. Esse é o suplemento ideal para... Tamo ao vivo. Fala, rapaziada! Tamo ao vivo, velho! Sorriso no rosto, vibração daquele jeito, fala lá o Podcast. Esse é um mês muito importante para o canal. abriu o canal completa três anos. Então, três anos que estamos aqui no YouTube, fazendo um podcast, com muita alegria, com muita vibração. Essa é a nossa característica, a energia lá em cima. E durante esse momento aí, nosso canal evoluiu de várias formas. O episódio de hoje com o Frank representa essa evolução do nosso canal, né? A gente parar. Para ouvir um outro lado, né? Agregar outras experiências. Então, você que está aí acompanhando a gente por conta do episódio do Frank, eu quero comer comemorar contigo também o nosso novo parceiro, né? Que é a Glowf, que está aqui com a gente agora, o QR Code, já está aparecendo aqui. A Globo chega no canal para ainda deixar o canal mais forte, para que a gente possa divulgar a marca de excelência para vocês, assim como nós já temos nossos outros parceiros. Então, é um marco aqui para o nosso canal a chegada da Glowf. O Estratégia Concurso, é a Insider que está aqui comigo, continua na nossa parceria. Então, eu tenho muito prazer de te anunciar a Globe aqui no canal, o Whey da Glowf, que tá aqui. Ó, tem dois sabores: o Brigadeiro e o Cookie. Mano, volta, como é que fala isso aqui, mano, volta? Não estou conseguindo ler, irmão. Cookie and Cream. Ih, caraca. Ih, caraca. É, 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 é biscoito com, com creme, meu irmão. Ah, Eu é. acho que é essa porra aí, ó. A Globo <laughs> acaba de cancelar o contrato agora. Mas, rapaziada, quem tá em casa conhece a Globo, Quem não conhece ainda a Glof, você vai ter a oportunidade de comprar produto, suplemento alimentar de, de baixo preço direto do fabricante pra você. Então, é o melhor preço do mercado, a melhor qualidade do mercado. Então, utilize aí o cupom FalaGlaubi. Conheça os produtos da Glow, Você vai acessar esse QR Code. O link, Mano Walter, botou na descrição e vai colocar no chat também. Beleza? E para começar o nosso episódio de hoje, o nosso podcast, eu quero pô, apresentar para vocês ainda quem não conhece o Frank. Quem conhece estava esperando pelo Frank aqui novamente no canal. Então, cadê o Frank, Mano Walter? Tá aparecendo para gente aí?

É, pô, negócio de saidinha. O preso vai sair de saidinha para comer ovo de chocolate. Manda um ovo de peru pro preso lá dentro lá e tá tudo certo, pô. Menos problema tá pra, ódio, pra nós do que fora. É é. Inclusive, meu. Tá tudo certo. Meu... É. Os aí, os caras que estão Menos pogando, e não voltou. Para para se se não tivesse dado o tatuíno pra ele, pra ele eu tava tá mais tranquilo. Mas vai ver que saiu e foi atrás do ovo de piú também, né? Tu não sabe, né? Tu não vai saber, né, Mas vai ver que saiu e foi atrás do Mas olha só, irmão. sabe, né? Seja bem-vindo ao canal mais uma vez, cara. Mas olha só, irmão. Tu sabe que o teu episódio aqui. Seja bem-vindo ao canal mais uma vez, cara. É um marco. Quebra é paradigma. Sabe, é, é, um episódio, é, que é, muita gente. É, canal, é, nós marco, recebemos né, algumas quebras. Para mas essas que chegam é, é, perto da, da canal, quantidade beleza, do cara, valor que nós, sabe, nós conseguimos aí, agregar aí. na internet. E com isso, nós batemos pô, o recorde do canal no, no teu primeiro episódio. É, eu acho que não tem resposta maior do que essa. Não que a nossa motivação seja somente visualização. A visualização é o, é o ponto mais importante para todo mundo que comunica, né? A Globo quer ter, quer ter recorde de audiência, o SBT quer bater a Globo, a Record quer a bater a Globo quer ter, quer e, ter e nós não somos diferentes. O SBT quanto mais quer Globo, pessoas conectadas, quanto Globo, mais ter, e e é, e nós mente e almas a gente conseguir alcançar, mais o nosso conteúdo vai ser propagado na internet. Então... É... Não tem como não comemorar, né, cara? Esse primeiro, esse primeiro episódio contigo. Hoje temos muito assunto, muita coisa que nova acontecendo. Você foi o cara que falou para gente aqui pela primeira vez sobre esse racha, né? Oficialmente esse racha lá no PCC. No dia seguinte eu vi uma reportagem na Record. No outro dia teve outra reportagem. A semana isso repercutiu e isso me deu, pô, muita alegria de ter te, te ouvido. E, e chegou a informação aqui primeiro até do que chegou é, para o público. O público assistiu primeiro aqui com a gente do que em casa, né, cara? Do que do que na televisão. Então, isso aí mostra que, que você está fazendo um trabalho sério, que você tem, tem de fato, conhecimento para passar para a gente, informações para passar para a gente. Então, eu te agradeço por isso e também te agradeço por você estar tá aqui novamente. Fala, Mano Volta. Diga. Ô, Glauber, ah. a galera tá falando que tá com um pouco de retorno. Eu é, dei um jeito aqui e a galera tá falando aqui que. É, rapaziada, só me diz aqui se tá ok, tá? Que a gente tá seguindo a mesma coisa que nós seguimos antes, só que eu acho que o eco é porque a televisão tá um pouquinho alto. Então eu abaixei a TV e é, vamos tocar a transmissão, beleza? Beleza. Então eu tava falando aqui mesmo, eu tava agradecendo o Frank, não é? Isso, isso, isso mesmo. Então. É, Frank. Então, obrigado por estar com a gente de novo. Quero ouvir tudo sobre o que tá acontecendo aí no PCC, cara, esse, essa nova facção. Conversei sobre isso com, com, com o Coronel Terada também, conversei com o Sargento Farru. E estamos atento, cara. Estamos preocupado também. Tô tentando fazer um episódio com o The Hit, mas, enquanto isso, quero que você, porra, municie aí o canal a mim com bastante informação para que quando eu tiver a oportunidade de conversar com esses caras novamente, eu possa. Esplanar aí o que tá acontecendo e, e perguntar deles também, né? É, o que que o, o governo, o que que as polícias estão sabendo. Mas vamos lá, meu irmão. Vamos nessa? Vamos começar, Mano Volta? Temos quantos likes? Estamos no momento com 2.200 e... 2.300 likes e 6.700 pessoas ao vivo. Porra, então... 6.700 e nós não temos... E temos só 2.000 likes, rapaziada. Você que tá aí, ó... Você que gosta do canal do Fala Globo Podcast, você que gosta do Globo aqui e gosta do Frank, a melhor forma de você ajudar a nossa comunicação agora é dando like, porra. Dá esse like aí, o like só, tá bom? Lá ele, porra, Globo, brincadeirinha essa hora. Então, ó, vamos lá, rapaziada, deixa o like, encaminha esse podcast para quem você gostaria que assistisse, porque tem muita gente que não sabe que a gente está ao vivo, né? Então, o like é a melhor forma. De você ajudar para que o YouTube mostre para mais e mais pessoas ainda. Então, Frank, vamos nessa, meu irmão. Vamos começar aí o nosso podcast. A palavra é tua. E vamos nessa. Vamos lá. Eu queria falar sobre, também você falou aí. E em relação ao racha que eu trouxe de primeira mão aí no palaço, canal também se falou aí. E também sobre a, é a facção PCP que, que quando eu falei aqui no seu canal também muita gente também E também sobre a facção do falou Que quando eu falei aqui no canal E tal, tá e inventando todo mundo Tá falando aí do PCP Que é o que o mundo Que é o o Que é o o eu, eu fiz a correção aqui do, do áudio, mas ainda assim estamos com um pouco de álcool, de, de, de eco, tá? Acabei de, de falar aqui, a galera tá falando que tá com retorno, tá com eco. Rapaziada, vou arrumar isso daí em dois minutinhos, beleza? Bom, eu recebi uma mensagem aqui, eu falando da Eco, não, né? Não, não, você falando. Então, não. eu recebi mensagem aqui no WhatsApp, por amigos mandando, dizendo que tá com delay e tá com eco. Então, mano, trabalho com tranquilidade aí para corrigir. Enquanto isso, eu vou falando com quem tá em casa. É... O Frank tá me ouvindo. É... Eu vou passar a mensagem aqui pro Frank. Que. De repente tem algum, alguma coisa aí no teu, no teu cômodo, cara. Eu não sei se tem al, al, alguém assistindo, ou se você tiver um fone de repente al, aí alguém pra assistindo, facilita também, ou entendeu? Ou se você tiver um, fone, um fone de repente, no aparelho, alguém assistindo, facilita mas, também, entendeu? Se você Nós fizemos um o primeiro um episódio. Aparelho, o Walter, eu não sei, mas o Walter sabe. Nós fizemos o primeiro episódio e não teve isso, né? Não, não teve. Então, e foco... eu fiz um teste aí de duas horas e também não teve... Problema, inclusive eu falei, briefé com é o com, com, com um Frank, era mais ou menos umas três horas e estava ok, perfeito o áudio. Beleza, aí? calma aí, Frank, só um minutinho, tá? Tá, então o Frank lá. vai falar aí. Pode falar aí, Frank, para a gente poder saber. É, pode. Eu fala aí, um Frank, microfonezinho aqui. Tem... Tem... Tá. Vamos pedir pro pessoal aí dar o retorno? Passar esse feedback pra gente? Porque tem muito conteúdo pra gente falar aqui, cara. E essa transmissão tem que estar tá redonda, 100%. Tá dando. Re... Não, tá dando retorno aí. Tá dando retorno Tá dando da retorno, minha Frank? mim, não. Eu tô ouvindo bem. Um tá. É, Glauber, eu tive que desativar uma função aqui do áudio e vai ficar, a gente vai escutar o Frank um pouquinho baixo até eu conseguir corrigir, beleza? Então vamos lá. Eu escuto aqui. Você quando, escuta. Quando fala isso. E a galera também. A galera também. Isso. Não, então corrige, mano, porque vai, vai, vai sair o conteúdo, aí vai ter corte depois, aí vai ficar o erro, aí quem assiste o corte não entende, porque não estava no ao vivo. Você já sabe o padrão, né? Então vamos. A gente espera. Ó, estão dizendo aí que tá perfeito. É... Vamos lá. E aí, e aí, Frank? Quer... Tu tem um mano volta aí contigo também, vamos cara? Lá. E aí, e aí? Nada, eu sozinho. Tu tem um mano volta aí contigo também, cara? Não tem o Mano Walter, não, Leonardo as Valter no bal treinada do trabalho mano val, calma no bal alternar nada, as gola no bal treinada do trabalho mano, mano val, que é o bal alternar. Mano, é então patrimônio do canal, cara. Vale Se não, não foi o negócio não funciona. Quando não funciona também é a culpa é, é do, é do é, Mano Val. É, De fato é, né? Quando funciona é ele e quando não funciona é ele também, né, cara? Então, vamos torcer para funcionar. Eu vou eu vou corrigindo aqui, rapaziada o pedir só que eu vou eu vou, você vou vai corrigindo hein? um timezinho que infelizmente eu fiz o teste antes e não não tivemos problema o frank falei com o frank durante uns 20 minutos e não tivemos problemas é, a forma a forma que eu conseguiria fazer seria daquela forma mesmo até conseguir corrigir esse eco galera com o o Frank falando um pouquinho mais no fundo, beleza? O que, que é um pouquinho mais no fundo? Moleque? É o Frank. Fundo, a, o que beleza? acontece? Eu o tenho que, que... que mutar o microfone, a saída de áudio aqui e o áudio dele estaria sendo captado pelo microfone, entendeu? É... Mas aí não dá certo. É. Fizemos isso, um cara, a fome, é. né? mas aí não dá certo. Vê se melhorou o manual agora, falou que eu, fome, é. né? mas aí não dá certo. Vê se melhorou o é. manual Fizemos... é, agora. Frank, na verdade o problema é. vê... O problema, Frank, é aqui, é no no programa que não é não é com com você não, irmão. Deixa eu dar uma olhadinha aqui novamente e é... Deixa eu dar uma olhadinha aqui novamente. Vamos lá. cara, eu volto. É, eu falando fica deixa bom, eu dar um cara? você falando é eu fica Eu fico, pô, é, me cobrando aqui por quem tá em casa, né, cara? Sim. Cinco, dez minutos esperando essa conversa aí. Então, deixa eu, eu passar a mensagem para quem tá em casa aí. Enquanto o Walter tá ajustando, é, contextualizar todo mundo que tá aí. A gente vai tratar sobre. Essa nova possível nova eu chamo de possível porque eu vou escutar as informações do Frank né mas até a informação que eu tenho até aqui é que porra, pode surgir uma nova facção chamada primeiro comando puro né Lembrando que lá no Rio de Janeiro teve esse movimento anos anos 2000 ali é, até antes né já tinha um terceiro o, o terceiro comando depois veio o TCP né terceiro comando puro e em São Paulo seria provocado por aquele episódio lá do, do Tiriça, né? Quem acompanhou o canal até aqui tá por dentro. Quem não acompanhou, para vocês entenderem, tem um, um sintonia final do PCC, são várias lideranças, tem vários caras ali, oito, nove caras, não lembro exatamente quantos. E aí teve um racha onde três desses, dessas lideranças máxima do PCC foram decretados, né? Por conta de o Marcola ter sido é, denunciado por esses três como cagueta, né? Que ele tivesse caguetado o Tirissa. E aí, esses três caras denunciaram o Marcola, só que a cúpula do PCC se reuniu e falou, não, negativo. o Marcola, o cara, não só que a cúpula do vocês, PCC vocês se reuniu e falou, e falou, não, vocês não são decretados. E aí, nisso aí, o que que acontece? Três lideranças para baixo, eles têm vários apadrinhados, então eh, tem várias coisas ali dentro do crime que parou de funcionar, né? por, por fidelidade a esses três caras, né? Que é o Abel, o Vida Louca, o Andinho e o Tiriça. E aí, o Frank alertou para gente no dia 18 de fevereiro que foi o episódio aqui com ele que teria um racha que possivelmente o comando vermelho. Se juntaria essa facção e que São Paulo poderia entrar em, em, em momentos de guerra, igual o Rio de Janeiro. Né? E aí eu trouxe o Frank hoje para que o Frank pô, novamente explicasse, contextualizasse e falasse como é que tá essa situação. Então, Frank, hoje, 2 de abril. Conta pra gente, cara. Eu fiz um resumo aqui. Se eu esquecer algum detalhe, você, por favor, aprimora aí os meus comentários. E vamos nessa. Vamos começar nosso podcast vibrando. Mano, volta e me sinalizou que tá tudo ok. Então, Frank, quero te ouvir. Ô, ô, ô Globo, é o seguinte. Esse negócio do PCP, essa nova faca aí, ela tá surgindo de que forma? No silêncio. Ninguém tá se manifestando. Ninguém tá na, na quebrada dando carteirada ao seu PCP. Por isso que muita gente ainda duvida... Da existência disso, daí só que, se você começar a pensar, a analisar decretaram o tiriça da hora legal. Decretou o Tirissa, o Abel, o Andinho três três lideranças. Quantos afilhados essa liderança tem? Todos os afilhados dessa liderança ficaram a favor dos seus padrinhos serem excluídos e decretado? Lógico que não. Como que o, o, o tiriça vai conseguir? É que nem eu estava vendo a reportagem falando que o, o Marcado. eles falam, né? O Marcola tá pegando as bocas de fumo de volta dos caras que foi decretado e tal, tal, tal. Para pegar uma boca de fumo de um integrante, por mais que ele seja decretado, não é fácil assim. E os afiliados? Então realmente existe o Racha e realmente existe o PCP. A cidade de São Carlos, eu estou trazendo denúncia três dias seguidos sobre a cidade de São Carlos. Tem um integrante chamado Gui lá, eu coloquei a foto dele no meu canal. E ele é assumido que fecha com o Tiris, que é da tropa do Tirissa. Ele é assumido na cidade de São Carlos. Né? ele, o Richard, o Pitbull, é uns vulgo aí que se eu falar você vai, você vai ficar meio perplexo. Tem um irmão aí com vulgo de bambolê também. Ou seja, e eles estão seguindo a ideologia do CV, porque o PCC sempre foi aquele negócio de é, oportunidade, trocar uma ideia, conseguir, tipo, num, numa ameaça psicológica, numa forçando psicologicamente. Já o CV já é na força bruta, já no estilo guerrilha. E o tirista compactua com esse pensamento. E os caras que estão que seguindo a, a linhagem do tirista estão tá indo desse jeito aí também. Tomando boca de fumo de outros caras. Então, uma caguetagem tremenda e, e chega a ser até irônico que as pessoas, esses caras do crime falam ah, o Frank é cagueto, o Frank é cagueto. Mas o Marcola está caguetando todo mundo. E o tirista também. Porque está caindo coisa aí de todo lado. Quem que está caguetando? Alguém está caguetando, não tem como. Né? E o PCP está aí. Uma facção, primeiro comando puro, que está crescendo aos poucos através dessa divisão, porque o CV se recusa a, a se aliar com o PCC. Quer se aliar com nós? Precisa da nossa força aí no Estado? Demorou, tamo junto. Mas muda o nome aí. Porque os CRIA do CV não querem falar que aliou com o PCC. Por causa que isso daí é uma guerra constante. Só que tem uma coisa nova para trazer aqui para você aqui de primeira mão. Tô trazendo hoje a nota data aí dia 2 de abril, certo? Para depois não falar, pô, não, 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 é, não, sei o quê e tal. Ninguém falou. O Tirista tá que tentando deixa, uma deixa, aliança. Deixa, Mano. deixa eu só te fazer um questionamento, cara, para não perder o, o assunto. É, por que que o, o comando vermelho se rejeita a, a formar uma aliança se eu não mudar o nome? Por causa da do, já do da complexidade que é a guerra, tipo PCC e CV é 3 e 2, né? Tudo três e tudo dois. Então a maioria, Globo, precisamos entender que a maioria do, dos integrantes de facções não são os caras que não não tem a visão dos cabeça, que é o que inteligência ganhar dinheiro e não se apegar em picuinha, digamos assim. Os soldados ali eles se apega até nesse sinal, você faz assim dois, ah você é, é lixo, você é verme, você faz três, entendeu? Então, até para acalmar os ânimos dos soldados, dos, dos integrantes ali de baixo escalão, que é a massa do, do, das organizações criminosas. E aí a informação de primeira mão que estou trazendo para você Sim. aqui, pode -me anotar a data e depois me cobrar lá na frente. É uma aliança geral que o tirista propôs, geral, de todas as facções, porque o tirista tem o pensamento de que o crime não pode se, se, se matar entre o crime e a, e a guerra é contra o sistema. Pensamos o que? Se isso acontece realmente, se ele consegue fazer isso, tem muita gente falando, pô, Franco, mas não consegue, porque os caras. É um jogo de interesse, é um jogo de interesse. São Paulo também era assim. Antes do surgimento do PCC, cada um fazia a sua e era aquela concorrência. Se eu tinha mais arma que você, eu te matava, tomava sua boca e eu era o dono. E o PCC conseguiu mudar isso. Se o tirista conseguisse mudar isso daí, que nem ele está propondo isso daí para os caras do CV, imagine como que seria, Glau. Todas essas facções grandes que seria o PCC, o CV, o BDM, o PGC, que é as facções maiores que têm os bala na cara, os Mano, que é as maiores facções que tem no caso, né? O ADE de Goiás, se unissem todos eles numa guerra contra o Estado. O Estado está preparado para isso? Pode estar, tá, mas e a população de bem? E o povo da quebrada, da comunidade? Como que tá, como que fica nessa situação? É, essas coisas que que, que a gente tem que começar a se atentar o Desculpa aí que a luz ligou aqui porque o, o que que acontece se o tirista conseguir isso não tem mais guerra entre eles aí não tem a estratégia que o governo quis aí que é, o, é a minha teoria que isso daí foi uma uma estratégia até do, do sistema de querer colocar as lideranças um contra o outro vazando o áudio porque muita gente se apega no áudio da parte do tirista que que o marcola fala é eu poderia ser um, um psicop me tornar um psicopata igual o soriano e tal mas não é é o final glauber o final do áudio que o Marcola fala depois pro cara lá, pro, pro agente. Depois você pode me dar uma força naquela parada lá. Você viu esse áudio aí, não viu? Que ele fala no final. Depois vê se me ajuda lá, alguma coisa assim. Me dá uma força lá naquela questão lá e tal, tal, tal. Aí o, o comando entendeu que o quê? Que aquilo ali foi uma troca de favores. Entendeu? Tipo, ele falou aquilo ali do tirissa. E depois já na sequência já cobrou a gente. Depois você vai me dar uma força naquele negócio lá, naquela parada lá. Tipo, eu fiz o que você pediu, depois você lembra de mim. É nisso que o, que o tirissa e os caras se apegou. Só que a, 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 a mídia e talvez, não sei se a segurança pública, eu acho que não, porque os caras são é muito inteligentes. Os caras não estão tá só focados no Tirissa, mas tem outros integrantes. Outros integrantes, que nem você fez um questionamento aí, muito importante. Pô, Frank fala que o salve veio do tal tá, Mas como? Tirissa está lá no Presídio Federal, como que vem esse salve? Através de um funcionário? Através de um gravata? E eu, e eu respondi você no meu canal, talvez você não tenha visto. O afilhado... Tipo, vamos um, colocar assim: eu tenho um padrinho, o meu padrinho tem confiança em mim, eu ando com o ok dele no bolso. Quem é de facção sabe que eu tô falando a verdade, anda com o ok do padrinho no bolso, tem autonomia para responder pelo padrinho, é, é essa a questão. Agora, em casos extremos, tipo, ah, para virar todas as cadeias, aí o afilhado não pode tomar essa atitude, ele precisa do um ok do padrinho dele, ele tem Mas uma alçada, né? Ele tem uma alçada, é o limite, certo? É o um limite, um exemplo. Mataram o Meia Folha, ó, vai lá e mata mataram o Mauá. O, o afilhado pode falar, ó, dá uma resposta, vai lá e mata o Meia Folha, entendeu? Isso daí pode acontecer. Assim que, que vem os salves, as comunicações, é tudo uma, uma hierarquia, infelizmente tem que dizer assim, uma hierarquia muito macabra, pô. Tipo, o tirista ele manda um, um salve na, numa semana, um exemplo. Um sábado, ele mandou lá através do Gravata, que o afilhado tal, o afilhado dele lá, o, o Dinho... É responsável para tomar as atitudes por ele como se fosse ele, pensando como se fosse ele. Já era. Naquela semana inteira, o dia que vai tomar aquelas atitudes vai responder pelas atitudes do Tirissa. Tudo que ele falar está é assim, assinado por embaixo. Ele tem, ele tem o ok do, do Tirissa. É assim que o PCC funciona. O CV já não... Creio eu que não tem isso. Na verdade, aí no Rio de Janeiro, tudo fala com o patrão e tal, aquela coisa toda. Eu não é, não sei é mais... dizer ao certo. É mais descentralizado, né, cara? Cada dono de morro ali manda, faz as suas ordens. Assim, até onde eu tenho conhecimento é nessa linha. O Comando Vermelho não tem um sintonia final, por exemplo, né? É... O cara que é dono do morro tal, aí o morro é com ele e ele resolve o quintal dele ali, né? E aí eles meio que conversam, um respeitando o outro, mas não tem esse salvo geral, não existe isso não tem já o PCC eles é organizado né mano? que nem né, a operação da Baixada acabou eu falei deveria fazer operação na Baixada em São Paulo operação na Baixada que nem estava sendo feita em Campinas em Ribeirão Preto e em São Paulo Glauber. aí sim aí é sufocar o crime de verdade porque o PCC ele tem uma uma, uma linha de comunicação muito grande então se está acontecendo na Baixada os caras vai para Ribeirão Preto se está acontecendo em Ribeirão Preto vai para Campinas e eles se, se deslocam. O, o que eu vi para falar para você, assim, de, a, de ação do PCP é em São Carlos. Que ele já deixou bem claro lá que agora as bocas de fumo responde só ao, ao Guilherme, né? Que é o dono de tudo lá agora. Ele e o Richard. Ou seja, ele tomou na força. Então o PCP vai fazer isso. Crescendo, a, a, alcançando mais aliados, vai fazer isso, vai começar a tomar na força. E o PCP. Diferente do PCC, não tem a tal da oportunidade, né? A oportunidade que o PCC tem. Um exemplo: o cara errou uma vez só, o PCC não bate nele de primeira mão. Conversa, tal, e se erra de novo, a cobrança é dobrada, mas sempre dá uma oportunidade. Até tem, desde quando eu fazia parte disso daí, muita gente questionava isso daí do PCC. Pô, o comando hoje em dia não cobra mais ninguém, os caras fazem o que quer e tal, é muita oportunidade oportunidade atrás da oportunidade por isso que tá do jeito que tá. o Tiriça já ganhou essas pessoas que pensavam assim e para quem duvida disso daí é só analisar os comentários dos vídeos que eu solto e ver lá que realmente muitas pessoas que é das quebradas que eu falo fala pô isso mesmo aconteceu isso mesmo eu conheço esse cara aí esse cara fez isso mesmo tá assim desse jeito mesmo que nem nem maconha tem não tem graças a Deus né mas não tem nas bocas de fumo claro não sei se você está sabendo dessa informação não. Não tem, tá escasso. Por quê? É, é um Por, conta que tem. Por causa do racha? Por causa do racha, porque não tem maior liderança. Porque o, o tirista era responsável pelo progresso, que seria a distribuição da droga, né, da maconha e tal, e outras drogas. E como ele foi excluído e decretado, a logística toda, que era dele, passou para outros caras que não estão não tá acostumados a fazer do jeito que tinha que fazer. A seguir aquele, a, aquela rota, a, a distribuição para as pessoas certas, que distribuem para as regional então, muita gente fala, pô, Frank, faz vídeo aí falando por que, que tá sem maconha, por que, que tá sem pressão? Eu vou fazer vídeo sobre isso. É, eu quero é que fique sem mesmo, irmão. Você tá doido? Os caras tá estão assim indignados, mas isso daí já é um reflexo do que tá acontecendo esse racha realmente, que muita gente duvida. E eu acho que as pessoas têm que ter um pouco mais. Olhar um pouco mais a fundo isso. Porque isso é muito preocupante. você vê, eu fico triste quando as pessoas falam, ai, Deus me livre! São Paulo virar um Rio de Janeiro. O medo das pessoas de São Paulo é a realidade das pessoas do Rio de Janeiro, irmão. Exato. Você entende? E, e, e é uma coisa que Que a gente pensa: ah, acontece lá no Rio, eu tô nem aí carioca. Não é assim, pô. Tá acontecendo lá. A gente tá pensando em combater aqui, mas e lá? Que já vem há anos do Rio de Janeiro dessa forma. Pelo e, que eu e, sei, aí e, você que é do Rio de só... Janeiro, pode falar até mais a fundo. Não, e não só no Rio, né? Está se espalhando para Brasil todo. Esse padrão Rio de Janeiro já é realidade na Bahia, é realidade em outros estados. E pode ser realidade em São Paulo também. É isso aí que a gente. Pô, São Paulo tem em torno de 40 milhões, 44 milhões de população em São Paulo. Rio de Janeiro são 16 milhões. Bahia, 15 milhões. Olha quantos brasileiros estão numa situação dessa aí, cara. Isso porque nós não estamos citando os outros estados, né? Na verdade, é o Brasil inteiro, infelizmente, né? E bem lembrado, você falou da Bahia aí. A Bahia, o BDM, depois que quebrou o racha com o PCC, você tem amigos da Bahia que eu já vi aí no seu canal, pode perguntar. É todo dia três, quatro e por bairro que tá indo lá. Aí você vai ver os caras que tá morrendo, Globo? é moleque. Moleque de 15, 16, 18 anos, no máximo ali. A molecada. E. E tipo assim, as pessoas gostam, de, as pessoas querem vir na mídia demonizar a polícia, mas não, não, não mostra a realidade. É essa a minha indignação. E fico feliz de você me dar essa oportunidade para poder falar isso para as pessoas, principalmente para a mídia. Eles colocam uma matéria de um policial que supostamente tirou a vida de um cara desarmado, beleza. Mas por que não traz o policial para contar a versão dele? A versão do policial não vale. A versão do vagabundo, parentes do vagabundo dos parentes vale. É, tipo, demonizar a polícia. E o que está acontecendo no Brasil é isso. E isso daí é uma estratégia dessas facções criminosas, Glauco. Quanto mais pessoas falam mal da polícia, mais a população de bem tem raiva da polícia. E tendo raiva sim. da polícia, quem que sobressai? É o crime organizado, é o PCC. Que eles alegam que eles são o braço que alcança onde, a onde a, o governo não alcança. sim Mas não alcança por quê? Por causa da mídia, mano. É tudo a mídia. Eu, de verdade mesmo... Sem querer cortar você Eu tenho muito a agradecer a, a, ao, ao canal Do ao seu canal, a você, ao Mano Walter E todos da sua equipe Pela oportunidade que, que deu a mim Porque, tipo, você não me conhece Você viveu uma vida completamente diferente da minha na é verdade? Você não tem a noção da minha realidade Até em outros tempos seríamos inimigos Digamos assim Mas você pensou, Glauber, você O que essas pessoas que te criticam E criticam bastante você eu sei disso elas deveriam analisar o quê? Você está trazendo uma pessoa que viveu uma realidade que você não viveu. Se eu estou falando a verdade ou mentira, você não tem como afirmar isso. Mas o que? a sua humildade faz o quê? Vamos ouvir o que o cara tem para falar. Se ele falar algo que vai agregar para o bem da sociedade, palmas para ele. Se ele falar algo mal, nós já cortamos e descarta ele e vira que segue. É assim que, que um comunicador sério e responsável tem que agir. E você? É um comunicador sério, não estou puxando saco, é a realidade. Você fez algo que ninguém quis fazer. Ninguém. Ninguém quis saber se era verdade ou mentira. Simplesmente ignorou. Ah, daqui uns dias a relevância dele acaba na plataforma, é só um doido que apareceu aí e já era. Conforme as denúncias foi crescendo, as pessoas foram vendo, você me abriu a oportunidade, outras pessoas começam a ver de outra forma. E isso encoraja outras pessoas a tomarem a atitude que eu tomei. Porque o X9, o Cagueta, o Ganso. Assim dito, é muito mal visto no, no país em todas as áreas. Sim, só que a gente tem que entender o quê? Muitas pessoas falam é Judas. Pô, não tem nem como comparar uma, uma comparação de eu caguetar um criminoso com uma pessoa que caguetou um santo. Você tá entendendo? É totalmente diferente, Glauber, ao meu ver. Posso se ter ninguém, errado, mas ao meu ver é. Se ninguém caguetar, tenho... se ninguém trouxer a informação, como é que vai ser? Como que vai ser? Aí a pessoa quer comparar com Judas, não tem nada a ver com Judas. O que eu faço aqui é o que um policial faz, querendo ou não, que é o quê? Mostrar o criminoso e esfregar a cara dele para todo mundo ver na televisão, não é? Só que o policial ele prende, eu não tenho essa autonomia, mas eu posso denunciar para o policial prender. Entendeu? É o meu dever, eu vejo como meu dever de cidadão do bem. Agora eu vou ver um cara ali roubando e não vou fazer nada? Por quê? Porque eu tenho, eu tenho o que eles falam, o teu caráter. Que caráter que você tem, é. mano? Não tem nem lógica, não. Eu vou, vou entregar. Ele é um 90181 Coro e Trabalho. Coro e Trabalho. Agora eu vou ficar fazendo vista grossa. Então, o que você e a sua equipe fez, para mim, cara, é as pessoas, ao invés de criticar, tem que começar a enxergar. Pô, o Glauber tá puxando o saco de bandido? Não, pelo contrário, o Glauber não conhece a, a realidade de uma favela lá. O Glauber nunca vendeu droga. O Glauber nunca roubou. O Glauber nunca traficou, nunca fez parte de facção. Graças a Deus então vamos ouvir o que o cara que fez isso tem para falar para nós ver a realidade do cara e mostrar para os moleque novo que o final é esse ou você vai virar um decretado que nem eu ou você vai virar um, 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 um acabado de cadeia que nem o Marcola ou você vai ficar rico e milionário igual o GG do Mangue vai morrer pelos seus próprios afilhados ou você vai tentar contra a polícia e vai tomar a azeitona na cara não tem opção pro jovem então que mais pessoas se levante e denuncie e rota na rua, filho. Coro e trabalho. É isso, cara. Eu, eu fico feliz, cara, de ouvir. Isso aí é exatamente o que eu penso. E eu sei que muita gente que tá em casa tá com a gente nessa. Não à toa, cara. Nosso. Os seus vídeos, é, os comentários, a maior parte é, é elogiando, elogiando a tua postura, elogiando a postura do canal, entendeu? E assim, não tem. É, forma de temperar isso melhor do que o próprio público, cara, entendeu? Então, naturalmente, nós não vamos agradar todo mundo, mas assim, como é que estamos aí? 15 mil pessoas assistindo, da outra vez tinha 25, 30 mil pessoas, sinal que as pessoas querem te ouvir, cara. Então, você tem o que acrescentar, né? Muito agregar pra gente. Eu fico feliz de ter sido abençoado aí, Papai do Céu, né? Pra poder ter essa postura de parar de pra te ouvir. Entendeu? E foi o que você falou, cara. O nosso papel aqui é cumprir a nossa missão. A gente sabendo qual é o nosso lado, então o meu compromisso não é em não ser cagueta e não denunciar o crime. O meu compromisso é com as vítimas desses criminosos, né? Então todo mundo que vier aqui, pô, e ajudar para que a gente mude essa realidade do Brasil é bem-vindo, pô. Então, assim, a gente só tem a te agradecer também. E, e tem muita coisa aí, cara, que você ainda pode fazer. Se 15 mil pessoas que assistem a gente, 20 mil, não sei quantas mil pessoas vão assistir esse conteúdo, vai ter ali, no, em, dentre essas pessoas, policiais, juízes, eh, promotores, os moleques de 15, 16 anos que estão no crime, as famílias que vão pô, conscientizar melhor as suas crianças, educar melhor as suas crianças, né? Então, cara, nós estamos fazendo um bem social enorme. E nós estamos certos, cara, nós estamos no caminho certo. É, eu já eu te falei isso né você me mandou uma mensagem lá eu te aconselhei e falei cara você confia na tua essência tu acredita nos seus valores na sua transformação verdadeira é só isso que te baliza a crítica só vai fazer você desviar o teu foco você baixar tua guarda você ficar triste você pensar que não vale a pena meu irmão o teu objetivo tem que ser com a sua missão, eu sei qual é a minha missão e eu tô completando três anos aqui na minha missão, cara. No meio do caminho, recebi crítica, perseguição, convidados que, pô, que, de repente, falaram coisas que, que eu não gostei, que me desagradou, amizades que eu deixei de ter. Mas assim, irmão, eu tenho confiança na minha essência, na essência do canal, cara. Entendeu? E o que eu peço ao papai do céu para manter a gente firme nesse caminho. E esse caminho, cara, tem se mostrado que é o caminho que, que é o certo, cara. E aí. Quem pensa diferente, tudo bem, cara. Faça o um trabalho diferente. E agora, respeite, porque nós temos história, cara. Nós estamos aqui fazendo bem. Então, não tem nada disso aí, né? Mas é isso que eu tenho para te falar, cara. Te agradecer e assim, siga. a, a, é, os, a os religiosos, né? Os evangélicos, principalmente, usam um termo, né? Siga o teu propósito. Então, siga o teu propósito, irmão. Sim. Tem horas que, que eu. eu... Pegando o gancho isso daí, Glaucio, tem horas que eu mesmo realmente, às vezes, que nem eu te falei lá em off, já pensei em parar de gravar, já pensei até em tirar minha própria vida mesmo, porque as pessoas veem eu na internet, veem as visualizações, veem os números, as doação de Pix que eu ganho, e fica pensando, pô, o cara tá com a vida ganha, o cara só fez isso para ganhar dinheiro. E minha realidade é outra, cara. Eu, eu até falar com você aqui, eu vivo num quarto, num quadrado, né? E não saio pra rua, não posso sair pra rua. Se eu ganhar 100 mil, não posso comprar um carro, não posso ir num shopping, não posso comprar roupa. Eu não tenho vida. Eu não tenho vida. Minha vida é ficar se escondendo. E os momentos que eu mais converso e tenho interação com as pessoas é quando eu tô em live, por isso que eu faço live todos os dias, né? Mas as pessoas vêm como se fosse só pelo dinheiro. O dinheiro, hoje pra mim, é basicamente, para manter aluguel e comida só, porque eu não tenho como gastar com nada, eu não posso nem sair. mano eu tenho hora que desanima porque eu vejo pessoas, né, que eram para estar tá apoiando o que eu tô fazendo, criticando pô Frank. Você queria que as pessoas te apoiassem? Em que sentido entender que eu errei, eu errei. Glauber, vou falar novamente aqui para você, para quem tá em casa, eu errei, eu eu cometi crimes, sim, eu fui covarde, muito covarde. A partir do momento que eu, que eu fiz um cara abaixar as mãos e, e bati nele com um pau, eu fui covarde, mano. E eu fui muito covarde. Em tudo, na minha vida inteira. Né? E eu não tô preso, não é porque eu fugi. Deixar claro isso para as pessoas. Não é porque eu fugi da justiça. Ou porque eu não confessei os meus crimes. Estou fazendo aqui agora. Eu não fui preso e não fiquei preso porque a justiça do Brasil não presta. A culpa não é minha, irmão. Essa é a verdade. Essa é a verdade, Glau. Não é minha culpa, eu, eu não fugi da cadeia, eu não, não, não tô foragido. Eu cometi crimes, fui integrante de uma facção criminosa, vendi droga, vendi armas, roubei, agredi pessoas dentro de tabuleiro de condução de ideia do comando, fiz isso e assumo para todo cidadão de bem. Não fui um santo, mas eu não fui preso e não estou preso não é porque eu tô fugindo, é porque a justiça não quis me prender eu fui lá, o delegado falou que não podia me prender porque o juiz não podia me prender, porque não tinha uma prova disso não tinha prova eu fui preso no 57 flagrante e saí com uma fiança de 635 reais eu, é isso que eu queria que as pessoas entendessem não é que eu ah, o Frank fala dos criminosos, mas não paga o que ele deve eu devo, então eu tinha que ter o um mandato eu sei que eu cometi crimes que eu não paguei por ele e reconheço isso, e assumo se o, se o juiz que vê esse vídeo aqui, quem quiser ver esse vídeo e querer me prender, me prende, eu pago 10 a 0 para vocês. Eu realmente cometi esses crimes. Mas não é porque eu, eu vivi essa vida que eu sou aquela vida. Do meu primeiro vídeo para cá, eu, eu não cometi nenhum outro crime, nada de errado. E pelo contrário, eu tento é, usar esse tempo de vida que eu ainda tenho, que eu não sei se é um mês, um ano, mas já não sei quanto tempo eu tenho de vida para tentar fazer algo bom para as pessoas, para que minha filha que vai fazer 16 anos possa olhar quando ela crescer e tiver casada com o marido dela e falar pô meu pai foi um merda, meu pai foi um traficantezinho de bosta a vida inteira, mas antes de morrer meu pai tentou fazer algo bom para as pessoas, meu pai foi reconhecido como um cara que se arrependeu dos pecados dele, que se arrependeu da vida que levou, é por isso que eu estou aqui, entendeu? E mostrar também para para a população, coisas que muitas vezes as pessoas, youtubers e é, repórteres, não querem dizer que é a verdade. A verdade do que, Frank, da quebrada? A quebrada não gosta da polícia. Mas por que, que não gosta da polícia? Porque a mídia, a mídia demoniza a polícia. Por que, que a, a quebrada, o moleque de quebrada se inspira no traficante? Porque o MC fala que ganhou dinheiro vendendo droga, clonando cartão. Porque a série do da, da televisão mostra que o cara entrou pra, pra traficar e virou PCC por causa da necessidade da família. Aí o moleque da quebrada vai ver o quê? Que nem eu mesmo falei, a minha história, minha história, não é de ninguém, nem de série, minha história. Eu via meu pai, que Deus o tenha, trabalhando todos os dias, todos os dias, todos os dias, e não tinha dinheiro para comprar o pão da tarde. Eu saía pra ir pra escola e vi o traficante lá na esquina, ó. paradão. Dinheiro vindo na mão dele, um monte de mulher, um monte de carro. Quem que eu quis escolher? Eu escolhi. Eu fui por aquele alimento fraco e falo de vergonha na cara e fui seguir aquele cara. E a mesma coisa com a molecada. Só que em vez da mídia querer tirar isso daí, trazer a polícia, falar, ó, policial, a operação da, da Baixada foi um sucesso, mais de duas mil e não sei quantas toneladas de droga apreendida, tantos recapturados. Não. Policial atira a mulher que estava indo, mãe de não sei quantos filhos. Pô, mano. Pô. Tem, tem prova? A mídia tem prova que foi o policial? A, a mídia estava lá? Acompanhou a ocorrência? Não acompanhou, pô. O, o Frank, Mas... em outros casos, cara, eu não gosto muito de ouvir aqui, ah, tem que acompanhar o processo, tem que esperar para ver. Então, essas falas, normalmente, elas são seletivas, né, cara? Então. A mídia, a depender de quem faz, ela já ataca e bota como se fosse uma realidade. Acontece isso com o policial, né? Então, pô, a operação policial tem toda uma estrutura, uma crítica aí. E não é só da mídia, né, cara? São as ONGs, eh, os acadêmicos, e uma, um, são, são várias parcelas sociais, e a mídia é a que maior representa isso, que ataca a polícia, né? E assim. Tu, antes de falar sobre essa, essa crítica da mídia, você tava falando do seu trabalho da tua missão, né? Inclusive eu fiquei, Sim. porra, chocado aqui, cara tu tem uma filha de 16 anos Sim, minha filha vai fazer 16 anos Tu tem quantos anos, cara? Eu tenho 32, eu vou fazer 32 31 anos, tem uma filha de 16 anos, cara, ou seja, foi pai com 15 anos, cara Sim. Então, assim, essa é uma realidade, cara que é, era é uma realidade cruel do, do nosso país, né? E quem se cega para ela, porra, não, não considerar um fator desse, cara, um moleque de 15 anos, né, no mundo do crime, já fazendo filho, porra. Entendeu? E se esse cara não mudar de lado, a história dessa família vai ser, meu irmão, vai continuamente vai ser isso. Aí a tua filha vai ter filho cedo, aí o teu neto vai ter filho cedo, e todo mundo vivendo do crime, todo mundo morrendo cedo. Uma hora, cara tem que ser interrompido isso e se a mídia não quer fazer esse papel se o governo não quer fazer esse papel cara nós queremos eu quero fazer então o canal vai bater três anos a primeira live do canal o primeiro podcast foi dia 7 de abril então domingo agora eu vou estar ao vivo comemorando os três anos do canal e nesses três anos nós de várias formas diferentes nós temos um, um, um plano de fundo que é valorizar e aproximar a sociedade da polícia é, conscientizar a, a, a sociedade que o mundo é mal entendeu, que, que, que tem muita gente na criminalidade e que tem muitos problemas e os problemas não são o que estão sendo propagados pela mídia, entendeu então a gente faz a nossa parte, cara e você tá fazendo a sua parte agora, é, sobre isso que tu falou dos crimes que tu cometeu e tal, é isso de fato é, é um desconforto, né, cara mas agora, é, nós temos a lei divina e a lei do homem, irmão. A lei divina, pelo pouco que eu conheço, o arrependimento, meu irmão, ele, ele, ele basta, né? O arrependimento verdadeiro, a mudança de postura é o suficiente para a lei divina. É, é a mensagem do Criador, está lá na Bíblia. E a lei do homem, irmão, ela precisa ser justa, né? E se ela fosse justa, você não ficaria 26 dias, né? E você reconhece isso agora não é você que criou isso eu lamento eu, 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 eu não posso cara não ser verdadeiro para você e te dizer que por mim tu ficava 10 anos preso entendeu Sim. agora eu vou eu vou ignorar o teu arrependimento verdadeiro eu vou ignorar a tua importância social eu vou ignorar tudo que você tem acrescentado porra pro, pro país, né, para as pessoas que te assistem. Esses dias eu tava no YouTube aqui, não tava tendo podcast. Aí eu fui ver tu tava ao vivo e tinha 7 mil pessoas te assistindo, cara. Então Sim. quando tu fala assim, porra, as pessoas criticam. Não são as pessoas, não, irmão. É uma minoria que você não tem que dar ouvido porque essa minoria é uma minoria que não tá com a mesma missão que a nossa. Porque quando tu fala para 7 mil pessoas é, mesmo é 7 mil pessoas sabendo que você é ex-faccionado, que você cometeu o crime, que você não pagou os crimes que você cometeu porque a justiça não te alcançou, não quis te alcançar, ela está olhando para você, meu irmão, com esperança, né? com renovo, com, com uma série de situações que fazem com que, que você seja admirado. E se um Frank tem esse potencial, imagine se, se, tiver, se nós tivermos 10, 20. Um fala Glauber, Porra, 20, 10. Agora, cara, eu faço o meu. 3 oitão ensinou pra gente aqui, cara, né? É, eu acho que isso não foi invenção do 3 oitão, mas ele falou e ficou marcado aqui no canal. A salvação individual, irmão. E eu vou buscar a minha e você vai buscar a sua. E quando tem 7 mil pessoas, se a gente tem verdade, se a gente segue uma linha, essas pessoas que estão assistindo a gente estão buscando mesmo que nós, cara. E quem tá criticando vai deixar de assistir. Ou o cara que tá criticando continua assistindo, ele vai ser contaminado pro nosso lado, que é o lado que quer mudar tudo isso que tá aí, cara. Quem não quer, não, não, não tá não, não tá no mesmo time e cada um segue a tua vida, irmão, entendeu? A gente não vai cagar regra para ninguém. Agora, não pode perder o foco, entendeu? O foco é Tirar essas pessoas da atividade criminosa, conscientizar aqueles que, porra, porventura po possam estar tá mantendo essa estrutura de proteção ao crime. Tem muita gente de bem que, por falta de, de, de informação, por, por uma ilusão, né? por, por um descompaxo ali da realidade, fora de contexto, fora de conexão com a realidade, defende, porra, os meninos que estão no crime, cara. Não é menino, não, porra. É gente que. Potencial de fazer o mal, potencial de botar uma vida no mundo, igual o Frank acabou de falar. 15 anos, com 15 anos você já tava no crime, Frank? Já tava no crime e tava fazendo filho, porra. Ou seja, se tu não muda, você tava fazendo crime, destruindo não só a sua vida, a sua família, como a vida de outra família, que é a da, da menina que tu engravidou e, e, e a da tua filha e dos seus, dos seus da sua proga, irmão. Então, cara, que bom, graças a Deus que tu saiu da vida do crime, graças a Deus que, pô, quero acreditar nisso, irmão, que você não me decepcione, né? E que nem eu decepcione você e quem tá em casa, que os nossos propósitos, meu irmão, se uniram, né? E aqui é propósito, não é homem, não é trato entre Globo e Frank. A gente não tem relação pessoal de amizade, a gente tem que propósito, entendeu? E, e é isso, irmão. Vamos nessa e vamos e vamos continuar o nosso trabalho. Porque eh, quando eu estou, meu irmão, conversando com o criador lá, cara, quando eu estou pensando no, no meu trabalho, na minha história, no que eu faço na internet, as respostas são sempre, meu irmão, continua, o caminho é esse. Avança. Avança. E nós estamos avançando, irmão. Porque, Glauber, o que você falou é, é muito importante. As pessoas. Da, da, do bem que mora na comunidade fala os meninos né os meninos do crime os meninos e tal principalmente as senhoras justamente por causa de, dessa dessa influência que tem tanto da mídia quanto dos cantores quanto dos próprios traficantes de atacar o sistema o governo porque eu não, não sei se é o partido político sem nada disso daí também não tenho que ficar falando muito de política mas ah, tem que falar algo aqui que, que condiz com o assunto, que é o quê? A população se vê dividida, oh, oh, Glauber, entre direita e esquerda. Essa é a realidade do nosso país. É direita ou esquerda. Ou você é direita ou você é esquerda. Mas quem mora na quebrada não gosta nem de político, nem de direita, nem de esquerda. E quem que está lá na quebrada? lá O crime. O crime organizado. Quem que dá ovo de páscoa lá? O traficante. Quem que dá a cesta básica lá? O traficante. Mas por que que o traficante faz isso? É isso que eu, eu bato muito nessa tecla para as pessoas da quebrada entender por que eu fiz parte disso daí E sei o que nós pensávamos quando nós fazíamos isso aí. Pô, tem que dar a cesta básica na quebrada. Para você, pode parecer que o, o cara está se importando com você aí, senhora, dona de casa. pessoal oh, os meninos trouxeram aqui uma cesta básica. Não. Eles mandou a cesta básica para eles ter livre acesso dentro da sua casa. A polícia chegou, ele vai entrar na sua casa, você vai negar, vai negar do cara entrar na sua casa, O cara que te deu a cesta básica, tia. O cara que te deu o remédio, o cara que te deu ovo de Páscoa, você vai negar isso aí, tia? É, é esse o objetivo do crime, comprar vocês da quebrada, da comunidade com uma cesta básica, com um ovo de Páscoa. Você vai negar de eu namorar com a sua filha, tia? Quem que dá a cesta básica para a senhora? Eu tenho 30 anos, sua filha tem 14, mas aí, tia, Sexta básica não vai faltar, não vai faltar o leite dos meninos, aluguel, pode contar comigo, tia. Tô na família. Sua filha namora com o dono da boca, ou namora com o gerente da boca. Entendeu? Isso daí dentro da quebrada é muito real. É muito real isso daí. Meninas novas, de 13, 14 anos, com cara de 30, 28, que é traficante. E, e as pessoas na quebrada ficam com essa, com essa coisa, tipo assim, o que, que eu vou fazer? Vou chamar a polícia, vou ter que mudar daqui, vou para outro bairro, beleza. Aí lá no outro bairro, eu vou chegar com fama de cagueta de que chamei a polícia, vamos matar. Então fica entre a cruz e a espada, refém. Fica refém daquilo ali, não tem como sair, não tem como se libertar. Quando eu falo rota na rua, não é porque eu estou diminuindo a, a, a rádio-patrulha ou os militares. É porque a rota, ela ela tem um poder, na me... eu não sei explicar para você, talvez você não entenderia também, porque você nunca esteve do meu lado. Mas ela tem um poder de, de trazer um medo para criminoso assim. Não sei se é as histórias do passado, o que os caras fez no passado, não sei se é a abordagem dos caras, mas traz um medo, Glauco. Quando você vê a cinzona saindo do meio do nada, filho. É, é, é outra pegada. É outra pegada. Por isso que eu falo rota na rua. Porque a rota estando lá, o crime corre, O crime corre. Você viu aí a, a Baixada Santista. Um monte, de, um monte de casa bomba caindo caindo por quê? Porque a rota enquadrou o cara ali o cara entregou, filho. O cara não aguenta. Não aguenta com a rota. Se fosse um militar de, de rádio e patrulha, talvez não entregaria. Não porque o cara é incapaz, e sim por causa de, de tudo isso que envolve a rota. Né? Então tem que colocar mais polícia na rua, polícia na favela, na comunidade, dar casa para as pessoas, investir na, na educação, em casa. Mas os caras que era para estar tá fazendo isso, os políticos no caso, que eu não quero entrar muito nesse assunto, tá lá entre atacar os caras da direita, ah, um é ladrão, ah, o outro é miliciano, ah, ele é ladrão. Aí fica atacando entre eles e enquanto isso a quebrada chora, filho. Eu fico muito triste quando vejo é, os MC, pessoas famosas, falar a favela venceu. A favela não venceu, quem venceu foi você. A favela continua a mesma coisa, esgota céu aberto, meninas de 13 anos se relacionando com homens velhos... É, pessoas sendo espancada, você acelera sua moto, o cara acha no direito de tomar sua moto, o cara você tem uma mulher bonita, o cara gostou da sua mulher, ele arruma um problema que você você tomar um pau e sair fora da quebrada ele pegar sua mulher e, e é isso que o crime faz e é isso que o, o comando faz, mas as pessoas não, não querem aceitar isso e a mídia é mais importante para eles falar que ah, o moleque de favela Entrou no crime, tal, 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 porque passava dificuldade, porque passava fome, ou então por causa da cor. Ah, policial fez isso em mim por causa da cor. Mentira, mano. no papo Glauber. Racismo existe. Existe, irmão. Mas esse negócio de policial, por causa da cor, não, não pá, mano. O eu preferia também. tomar em quadro dos... Ó, eu preferia tomar em quadro dos brancão, Glauber. Dos cara branco do que dos negão, filho. Ó, os negão via bruto, filho. Tem um policial em Itanhaém chamado Pacheco. Depois você dá uma olhada nele lá. Ele é conhecidão. Ele tem até um projeto lá, projeto resgate de judô para as crianças, de, de jiu-jitsu, essas coisas. Ele faz o próprio bolso dele. Ele é policial de força tática, pacheco o nome dele, negão. Mano, quando era plantão do cara, ninguém queria trampar na boca. Então, entendeu? Então, como que a polícia só pega o cara por causa da cor? É mentira. O próprio é a polícia é que também a mídia, é a, negro. a mídia inventa isso daí, ô Glauber. A mídia inventa isso daí. A população acredita. A população tem que entender que não tem isso aí pro polícia. Que nem, ó, eu já tomei um quadro de polícia, Glau, e apanhei sem estar com nada. Apanhei sem estar com nada. Mas eu não vou ser cara de pau que nem esses caras é, de falar, ô, oh, Glau, eu apanhei inocente, a polícia cometeu injustiça. Não fui inocente. Eu era traficante e eu roubava. Ele só não me pegou no ato, irmão. Ele mas sabia não inocente, já, no caso, né? Mas Ele sabia quem eu era. Você tá entendendo? Ele sabia quem eu era, pô. Eu não sou inocente. Ah, mas ele não me pegou, com, não te pegou com nada. Ele cometeu injustiça. Não. Ele sabia quem eu era. Ele mostrou para mim que sabia quem eu era e que na próxima que me pegar, ele vai me pegar. No crime, até uso o termo: a nossa cara é esconder a da polícia procurar. Se eles acharem, um a zero para eles. Se eles não acharem, um a zero para nós. Essa é a realidade das coisas. É. Essa é a realidade da, do mundo do crime. Mas a mídia prefere fazer uma novela falando que o cara sofreu preconceito na mão do policial. Pô, cara, isso daí deveria ser considerado crime no nosso país, fazer uma, uma, uma novela dessa, um, uma série dessa. É uma demonização da polícia muito grande, mano. Muito grande, para a comunidade, se, mano. Se, se a gente, porra, tem o, o prazer de celebrar a audiência que o meu canal e, e você tem tá tendo no seu canal também, isso perto de uma audiência de uma novela na Globo não é nem 1%, pô. Entendeu? Então, nós vamos estar tá sempre em desvantagem, mas a gente tem que fazer a nossa parte. Nós vamos salvar o que dá para salvar. Entendeu? Porque a desvantagem é enorme. Agora, é, esse negócio aí que tu falou, pô, se a polícia pegar é 1x0 para ele, senão 1x0 a 0 pra, pra gente. Como é que isso dentro do crime funciona, né? Porque o criminoso sabe que ele tá dando de 10 a 1 na polícia direto, né? Tá dando de 10 a 0 direto. Porque isso não é para desvalorizar a polícia, pelo amor de Deus. Mas a realidade é que a sociedade precisa entender. A polícia não vai estar tá 100% te dando segurança pública. Segurança pública, sobretudo, é sensação de segurança pública, irmão. Então, a chance do cara, o mesmo assaltante, roubar 10, 15, 20, 30 vezes e aí tomar uma zero da polícia é enorme. Enorme. E eu quero que o Frank fale com base na experiências dele aí, que ele sabe mais que eu. E ainda assim, quando a polícia dá 1 a 0, ou melhor, 1 a 30, ainda tem a justiça e, e a legislação brasileira e a imprensa e a, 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 todo o mecanismo de defesa criminal que vai ainda dar o ambiente para que esse cara vá para casa com 26 dias pagando 650 reais, 630 reais. Então. Porra, é todo dia um 7x1, cara. Padrão Copa do Mundo de 2014, Alemanha 7 Brasil 1, pô. Fala aí. Ó, no, crime, no crime é assim, Glauber. Os caras que é velha guarda, vamos dizer assim, os caras, os pensantes, eles respeitam a polícia. no num, abordagem e até no dia a dia. Respeita. Não, não leva uma. Quando o cara é emocionado, ele leva uma. Mas a polícia tá sempre em desvantagem. Quando entra na quebrada, sempre. Sempre vai estar em desvantagem. Tanto numérica quanto no, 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 na autonomia. Porque o polícia ele não pode invadir a casa dos outros. Alguns casos acontecem? Acontece, mas ele não pode. Ele não pode sem ter 100% de certeza. Então, a cara do, do traficante é esconder. Nós, um exemplo aqui, vou dar um exemplo para você. Escondi a mercadoria, a polícia me pegou sem nada. Passou batido, a polícia foi embora, nós comemoram um a zero pra nós. A polícia me pegou com aquilo ali, eu mosquei, eu vacilei, eu perdi. E sempre é assim. Só que a polícia, que nem, que nem eu, você falou algo importante, a polícia, as pessoas falam, a polícia não faz nada. É, você defende a polícia, Frank, mas a polícia não faz nada. A polícia vem aqui, prende o cara, o cara tá solto. Mas não é a polícia que soltou o cara, mano. Não é o polícia, é o que você falou. O polícia me prendeu, mano. ele me prendeu, não deu ideia para mim, não, não teve conversa comigo. O polícia que me prendeu, me algemou, me bateu, fez tudo o que tinha que fazer. O juiz foi lá, assinou o avarário e me soltou. É isso que acontece, mano. e acontece muito, muito, Glauber, de, de pessoas ir presas e ser solta. A JAPA, entrando no assunto do PCC novamente. A Japa, ela é integrante do PCC, fecha na feminina, resumo da feminina, a Japa, ex-mulher do cabelo duro, certo? Foi presa com milhões dentro da casa dela lá na Baixada Santista e o juiz deixou ela responder em liberdade porque ela tem uma filha de 12 anos e residência própria, num condomínio de luxo comprado com o dinheiro do tráfico, mano. O Glover. Não. Todo dia um sete a uma. Eu sou doido. Eu que sou doido. Eu sou Frank e o doido. É, tá aí, ó. Tem o jornal Metrópolis, tem o jornal da Globo, G1, tudo aí mostrando isso daí que eu tô te falando. Essas são as ideias da JAPA. E essa é a justiça brasileira, pô. Aí você vai falar o quê para mim? Pô, é 1 a 30 pro ladrão. É, não. O polícia faz a parte dele, o polícia prende pra caramba, eu, eu mesmo, esse Pacheco aí da Baixada Santista, lá de em o cara pegava traficante, todo dia ele pegava dois, três, quatro. Na mesma Sim. semana ele pegava o cara de novo. Mas olha só, exatamente, o cara pega 2, 3, 4 no dia. Mas tem quantos traficando? É. Tem muito. Então, cara, se tem 40, ele pegou só 10%. Certo. E o cara fica um tempão traficando à vontade. Porque o, estado, eu... brasileiro, o estado brasileiro permite isso, cara. O Estado brasileiro deixa a, a população que mora nessas comunidades, nesses lugares de crime, a própria sorte. E o cara não tem que denunciar pra polícia se a polícia não dá garantia pra ele, porra. É Você vai exigir isso do cara, irmão? Ó, aqui na minha. Na, na porta da minha casa tem uma boca de fumo. Aí os caras descobrem mata a família do cara. Não mata nem ele, pô. Mata a criança dele pra ele sofrer a vida inteira. Tá entendendo? E esse cara prefere morrer, por do que perder o filho. Do que perder alguém, algum parente dele. Mas a, isso aí. É o um recado pros próximos. Então, porra, no Brasil, cadeia. Meu irmão, cadeia não é pra ressocializar, não, porra. Cadeia é pra tirar o cara da rua, punir ele e servir de exemplo, porra. Agora, não, não, vamos ressocializar. Meu irmão, ressocializar o quê, cara? Se, se, se cadeia ressocializasse alguma coisa, os caras não, não seriam do jeito que é, fala, aí, irmão. Com todo respeito do mundo, irmão. Você é policial penal federal, certo, irmão? Certo. Eu vou, eu vou te falar aqui uma Você entrou num, num ponto aqui que eu falo muito sobre isso. Veja bem, vê se você concorda. Se não concordar, eu respeito, de boa. Tudo bem. O cara pegou o traficante, levou para cadeia. Ele vai ficar lá cinco anos preso, Glaucio. Cinco anos. A comida sendo paga na mão dele cinco anos ele dormindo sem pagar aluguel sem pagar conta de água sem pagar conta de luz sem pagar nada glau cinco anos ele tá lá aí solta o cara quer que ele vai trabalhar glau como glau como sendo que o estado mostra para o preso que ele tem que ficar lá quietinho recebendo agora por isso que eu falo couro e trabalho o cara vai preso você quer comer filho você vai trabalhar você quer tomar banho você vai trabalhar fica cinco anos Trabalhando para poder ter as suas coisas básicas é o que o cara aqui fora está fazendo Que é o que você faz, Glauber É o que eu faço, o que o, o trabalhador faz Trabalha para poder comer Porque se não trabalha, não come, irmão Agora os caras colocam o cara preso deixa ele lá recebendo comida na cama E falam que está ruim ainda Ainda está ruim, tem que dar mais benefício Tem que dar um videogame para ele Tem que ter duas visitas na semana Está ruim ainda Eles não estão ressocializando presos Eles estão criando monstros Dentro das cadeias, é isso que o estado tá fazendo, é isso que o Brasil tá fazendo, criando monstro Porque dentro da cadeia, o cara tá lá, ele joga um dominozinho, joga um baralho. Chega final de semana, vai para uma visita íntima, fuma uma maconha, cheira um, um branquinho, bebe uma pinguinha feita de arroz, tranquilo e não paga nada. Galo não paga nada. Aí sai para a rua, quer que o cara trabalhe. Como o cara vai trabalhar? Como fala para mim que o cara vai trabalhar fazendo isso quatro anos, cinco anos preso. Sem precisar fazer nada para ter a comida na cama. E ainda reclamar da comida. Aí fala que o preso passa fome. Quem passa fome é o pessoal da África, irmão. Vai lá na África, lá é pessoas que tem três, quatro dias que não comem um grão de arroz, que se dá uma comida estragada para ele, ele come rindo, irmão. Isso é passar fome. As yeah. pessoas querem What? dar luxo para o preso na cadeia. Tipo, ô oh, você vai, você roubou, você vai preso, você vai ficar cinco anos lá. Você vai comer uma mistura diferente por dia. Certo, você vai tomar um banho quente. Claro que a maioria das cadeias é banho gelado, mas eles querem o banho quente pro preso. Eles querem dar banho quente. Eles querem o banho quente. A, a luta deles é o banho quente. A luta deles é, é duas visitas na semana. A visita poder ficar 12 horas de visita. Eles não querem ressocializar. Não querem. Preso tem cumprimento. Meu, meu ponto de vista no meu canal, eu falo, as pessoas dar risada, mas compactua com o meu pensamento. Couro e trabalho. Cumprimento total da pena, sem benefício nenhum. Cumprimento total da pena. E já era, irmão. E já era. Sai de lá, só depois cumprir Foi condenado a 30, vai cumprir 30 de ponta no fechado e já era. Sem choro, irmão. Negócio de progressão de pena. A vítima que você roubou teve progressão? Hã? A pessoa que você tirou a vida, ela vai ter uma progressão de pena? Ela vai ser beneficiada? Aí a família que ficou? É uma perca irreparável, irmão. Nunca vai ter substituição. Pode pagar indenização de 10 bilhões, irmão. Não tem substituição daquela pessoa. Mas o preso, você tem que. Não, Frank, você não pode falar isso. Porque isso daí é desumano. O direitos humanos vai cair em cima disso. Que, que direitos humanos, irmão. Direitos humanos é para humano. Um cara que tem coragem de abusar de uma criança de 11 anos, de 10 anos, de 4 anos, que nem nós vivemos, aí, ele não é humano, Glau. Ao meu ponto de vista, ele não é humano, irmão. O cara desde daí, ele tem que ficar preso o resto da vida dele. Em isolamento total para esse cara, aí abriu, abriu o robocop só para jogar a comida dele e fechar de novo. Irmão, não tem ideia para um cara desse. Mas as pessoas preferem falar que, que a ressocialização é saidinha, benefício. Ó a saidinha aí, o cara saiu da cadeia. limera de saidinha, não. foi lá, estrua estru uma mulher grávida. Grávida, irmão. Imaginem a mente dessa mulher, do pai, dessa, da criança que tá na barriga, que o homem é mais. Mas é emotivo nessas paradas, tem uma, uma certa coisa de, de machismo dentro de nós mesmos, aí todo mundo sabe disso, o cara fala, pô, o cara pegou minha mulher, mano, meu filho. É, não é cara, só cara, machismo não, toda. né, irmão? É honra também, né, cara? É honra, Como isso. Como que pegou é, tua mulher certo. com teu filho lá dentro, que porra é essa? É, honra. E o cara não pode fazer nada, o cara se sente impotente, ele não pode fazer nada, Glauber. Não pode fazer nada. Se tu tirar Porque essa eu... revolta do cara, quem, quem vai proteger essa mulher aí, meu irmão? Verdade. O, o Frank, olha só, você tá falando um ponto, cara, que se eu falar, ah, mas é porque você é o, é o policial, é o opressor, você não conhece a realidade. Então, você colocou alguns elementos aí sobre, sobre prisão, né? Cara, se você quer ressocializar o cara e preparar ele para o trabalho, a primeira coisa que você tem que fazer é conscientizar ele, tirar ele do crime. Provocar um arrependimento nele. E, pô, você vai provocar o arrependimento nele, dando condições propícias para ele continuar no crime? Facilitando a vida dele para ele continuar no crime? Que que, que consciência e arrependimento ele vai ter? Ele só vai falar: pô, meu irmão, essa porra é, é bom pra cacete. Porque eu tenho uma mansão lá fora de um milhão, minha mulher tá lá, tá tudo lá, o Estado não pegou nada, eu tô aqui, vou bancar um ano, vou voltar pra lá e quando não, eu saí detalhe, tá aí um ano fazendo dinheiro Isso, vezes, tá exatamente. aí um ano fazendo dinheiro ainda e quando eu saí eu não tenho só um milhão eu tenho dois, três, quatro, entendeu então assim, cara é... se você não conscientiza as pessoas, se você não coloca consciência não tem arrependimento meu não tem arrependimento sem consciência por algum motivo você se arrependeu você se conscientizou, você teve esperança de uma vida diferente né? e eu acredito que o ponto principal para você foi o amor das pessoas na internet por você. A Sim. compaixão, pô, é, o apoio, tudo isso deve ter mexido contigo de uma forma que você falou, pô, minha vida importa, né? Porra, eu, eu eu tenho eu tenho como entregar diferente. Eu tenho como mudar minha história. Cara, se você quer ressocializar alguém, você tem que provocar esse tipo de coisa no cara. Agora, você vai deixar o cara na cadeia, vai dar saidinha. A alimentação, Frank, ela é até bem-vinda porque você ajuda na segurança, você evita que tenha aquela entrada de comida da família e ali entra um monte de sacanagem e tal. Quando você Sim. tem uma empresa fornecendo, é mais fácil de você controlar a segurança, né? Mas isso aí a sociedade fica puta. Ah, porra, mas a gente vai ficar pagando a comida do cara. O que, que você prefere? Que no arroz vá pó, vá um monte de coisa ali dentro da embalagem ou você mas quer. O Glauber, e se fizesse o preso trabalhar lá dentro da cadeia para poder ter essa comida? E com o trabalho dele lá dentro, pagar essa empresa pra mandar a comida? Não, você concordo, tá eu sei, eu entendo, entendeu? Assim, eu quero dizer o seguinte: esse cara, meu irmão, ele tá preso porque ele não sabe respeitar a regra social, porra. Tem uma lei, irmão. Eu não posso pegar o que não é meu. Eu não posso matar. Eu não posso mexer com ninguém. Existe uma regra social que eu devo respeitar. Se tem uma vaga ali, meu irmão, de, tá ali a marca, ó, é para deficiente físico. Eu não sou deficiente físico, graças a Deus. Eu não vou parar o meu carro naquela vaga. Existe uma regra, um contrato social. Quem não sabe respeitar isso, tem que viver em outra sociedade. E essa sociedade é o sistema prisional. Agora, ele tá ali por quê? Ele tá ali para ser punido. Ele tá ali porque ele não sabe respeitar a regra social. E tem que ser um exemplo. Como é que, ô Frank, como é que o, o tribunal do crime faz, cara? Ele vai lá e, e bate pesado, arranca a vida do cara, bate no cara, para quê? Pra que outros caras não cometam a mesma ousadia, não façam a mesma coisa. E o que, que o Estado faz? Vem cá, meu filho. Foca no menino. Foca no menino criminoso, tadinha, só um jovem. Qual o recado que você tá dando pros próximos, irmão? Eu vou ser acolhido. Eu posso errar. Entendeu? Então, não dá exemplo e não pune o cara. E também não ressocializa. Aí, qual é a fórmula mágica deles agora? Ah, então tá, então não vão prender ninguém. Aí, porra, piorou. O que, dá, o que tava ruim fica pior ainda. Por favor. Glauber, vou te falar uma coisa que pode soar até que, pra quem não entender, pode soar até que meio que. Oh, você está fazendo uma comparação dessa, mas se o Estado vi, é, analisasse a forma que o crime organizado age, conseguiria combater melhor em vários pontos. Que nem você falou aí do Tribunal do Crime. Vamos lá, no Tribunal do Crime, as ideias são é as seguintes. Sabe o que os caras falam? Irmão, vamos pegar para exemplo. Pegar para exemplo de quem? O que você acabou de falar. Para outros caras não cometer aquele erro ali, porque sabe que se cometer aquele erro ali, a cobrança vai ser daquele jeito. E em e vários pontos que o crime Toma uma atitude de uma forma Que se o Estado deveria tomar dessa mesma forma também Um exemplo a, O PCC Ele quer fazer algo grandioso, o que ele faz? Explode rebelião em todas as cadeias ao mesmo tempo Não é assim? É assim que funciona Quando eles querem mostrar a força deles Querem impactar mesmo, mostrar que eles estão de verdade Se o Estado faz operação em a Baixada, não faz a operação da Baixada No mesmo lugar, em vários, em vários lugares ao mesmo tempo Seria uma semelhança ali Faz isso porque no tribunal do crime, os caras não dão oportunidade de, de você errar, de um cara cometer um abuso. né? Ele, ele nunca mais vai ver o sol nascer, irmão. Ele nunca mais vai ver o sol nascer. Eu não sou a favor da pena de morte. Eu não sou. Né? Porque eu acho que ninguém tem direito de tirar a vida de ninguém. Mas eu sou super, hiper, mega a favor da prisão perpétua para um cara desse, mano. Você vai soltar um cara que abusou de uma criança novamente. Você vai soltar um cara que teve coragem de, de, de tirar a vida de uma pessoa novamente? Você não vai soltar. Não tem como você soltar um cara desse de novo. Isso daí não é questão de acreditar em ressocialização ou acreditar no, na redenção. Não, é, é, é questão de acreditar que ele tem que ser punido aquilo ali. Ele tirou uma vida. Ele não roubou alguém. Roubou, beleza. Tu cumpre ali o tanto tem que cumprir, sai. Tem como se ressocializar, vendeu droga, tudo bem. Agora você tirou uma vida. Você abusou de uma pessoa ou de uma criança, que é o pior, que hoje mesmo, graças a Deus, eu fiz a denúncia no meu canal sobre um abusador e ele foi preso horas depois, o polícia me mandou até o, o, o negócio do, do BO lá, ele foi preso lá, denunciaram ele, graças a Deus, um abusador que engravidou a filha de 13 anos de idade, lá em Itanhaém, foi preso hoje lá no Jardim Coronel. A própria filha? A própria filha, engravidou a menina de 13 anos. O que que é essa ou criança... Que Aí qual... esse cara vai meu ficar Deus quanto Deus tempo de de preso, preso Glauber? Quanto tempo esse cara fica preso? Cinco anos, seis anos no máximo, e tá na rua de novo, abusando de outras pessoas aí novamente. Então, ou seja, se, se o Estado começasse a entender o direitos humanos, criasse vergonha na cara, que aí é o Frank falando aqui não é o podcast, é o Frank, criasse vergonha na cara, e entendesse que o criminoso que ele fala que não pode cumprir total a pena, é o mesmo criminoso que determina a pena de morte no tabuleiro do crime organizado. É o mesmo cara, é o mesmo cara que fala. ó, sem ideia para ele, irmão. Sem ideia. E, e tira a vida de formas cruéis. Manda ajoelhar. Vou, vou contar aqui para a pessoa de casa ver como que é que o crime faz. Manda ajoelhar, ajoelha, amarra as duas mãos para trás, pega uma picareta e dá na cabeça do cara. Pum. vem aqui. Na cabeça. Na picaretária. E são sete picaretários para confirmação de que aquilo ali não vai ver a luz do dia. Só que o cara que faz isso, que tira uma vida assim na picaretária. É o mesmo cara que o direitos humanos fala que não pode cumprir total a pena porque é desumano. É uma coisa que você começa a entender. Você uma vez falou aí em, outro, em outro podcast seu que eu tava assistindo, falou isso daí não é um país sério, isso daqui não é um país sério e realmente não é um país sério, mano. Não é um país sério. Não é. As pessoas ficam impactadas quando você fala para elas que o cara tem que cumprir 30 anos de cadeia direto, mas e fala não, não pode, o cara não vai sair de lá um idoso, mas ele vai cumprir 30 anos de, de cadeia direto. Porque ele tirou a vida de uma pessoa que não, vai, não, não existe mais. Aquela pessoa acabou. Aquela pessoa não tem chance de segunda chance, terceira chance, nem nada. Acabou para ela, galo. E o cara não pode cumprir 30 anos. O Brasil tende só a piorar. E, e é o que você falou, é o um trabalho de formiguinha. Porque nós alcançamos um público, né? Nas minhas lives aí, fixo mesmo, ali é 3 mil pessoas todos os dias que, que fica ali. Sempre acima disso, né? 3 mil pessoas. Você é bem mais. Mas perto dessas da grande mídia aí, nós não somos ninguém ainda e eles falam uma coisa totalmente um discurso totalmente diferente do nosso totalmente mas vamos continuar é, aí olha cara. só cara é, a pena de morte ela existe no Brasil ela só não é formalizada né o crime ele, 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 ele impõe a pena de morte diariamente pô aquele vídeo cara do cara é, matar a tirar a vida do pai na frente da filha meu irmão, aquilo ali, cara, quem, quem não chorar por aquilo ali de revolta, cara, é porque o cara não tem coração, mano. A menininha gritando, pô, meu irmão, eu, eu, eu chorei igual criança com raiva. Meu Se eu pudesse pegar aquele maluco ali, eu matava ele de qualquer forma. Porque e, não e tem vai pres... como, não tem como, irmão. Tempo, aquilo lá? ali é revoltante, cara, é revoltante. não tenho condições, cara, não tem condições de, de, de conceber uma coisa daquela, cara. Então, aquilo ali é pena de morte um merda daquele, um covarde daquele, que ele, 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 ele não tem coragem é, nem de ser criminoso, porque aquilo ali é covardia, aquilo ele é medo, ele tá com medo, ele age daquela forma porque ele chegou, porque, enfim, cara, que ali, não sei nem falar disso, meu irmão, mas assim, o cara decretou a pena de morte, não só para aquele pai, para aquela filha, pra esposa, pra mãe, para aquela família, cara. Então, isso é revoltante, parceiro. Se você, porra, quando tava na atividade criminosa, se você soubesse que quando você pegasse uma arma e fosse fazer um 5-7 na rua, você fosse perder a sua vida, você iria? Se você Não. soubesse que você ia ficar 30 anos preso, você ia trocar um celular por 30 anos? Não. Porra, o crime faz conta, porra. Todo criminoso faz conta. O camarada lá que deu porrada na mulher, o cara que faz essas coisas, se ele soubesse que dentro da casa dele, o que ele faz sem ninguém ver, todo mundo soubesse e ele respondesse 30, 40 anos, ele ia fazer, irmão? Não ia. Então o cara que é covarde, ele faz porque ele tem certeza que ele não vai ser alcançado, pô. Sim. E aí você tem que tirar essa certeza desse cara. Só que o Brasil não quer, o Brasil não é cego, o Brasil não quer, pô. O Brasil quer isso, o Brasil quer. E isso não é só o político, não. É todo mundo que, tá, que é responsável por isso. São os servidores públicos dentro da polícia, dentro do Ministério Público, dentro do Judiciário, dentro das universidades. Todo mundo quer continuar nessa idolatria, nesse romantismo, nessa falta de, de percepção da vida. Entendendo que a solução é essa Se esta merda fosse a solução Nos últimos 30, 40 anos A gente estaria melhor O país estava mais seguro, mais educado Não, tá tudo pior Então, botem a mão na consciência E reflitam, entendeu? E nós estamos fazendo a nossa parte aqui, cara né? Galbra, Já pegando, pegando O gancho que você falou aí Para todo mundo ver que o, que o Brasil Desenhar, né? Porque às vezes a gente precisa desenhar Para as pessoas, mais mente fechada que o país tá, tá em decadência, olha o da Cunha aí. Eu sei que você não gosta que fala de outros policiais aqui, mas eu, eu, você falou que eu sou não, convidado, mas, que ó. eu poderia falar espontâneo. Então, você eu vou falar assistiu? Aqui. Desculpa, você assistiu eu falando dele? Não. Você não viu eu reagindo ah, vi, à sessão dele? Vi vi, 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 vi. Então, meu irmão, não é que eu não goste de falar de outros policiais. É. A gente tem um foco, né? E assim, Sim. no caso dele, ele não merece nem ser porra, tratado como, como policial. Então, meu irmão. Você fica à vontade. Não, não só dele de qualquer outro. outro mas especialmente falei... ele, pelo amor de Deus, né, cara? Eu falei no outro podcast aqui sobre o da cunha, né? Que ele é, é mulher dos jaguns, né? E as pessoas deu risada e tal, tá, não levou a sério Agora eu vi uma reportagem que está sendo investigado por uma falsa prisão, um falso líder do PCC. O cara é um fofarrão, um sem vergonha, né? O da cunha. E tem pessoas ainda que acreditam que a culpa é da mulher. O cara, o Da Cunha, é um covarde, sem futuro, bateu na mulher. E tem pessoas que ainda falam: não, mas a mulher deve ter inventado isso. Ou seja, tem pessoas que ainda preferem colocar a culpa na vítima. Isso daí é influenciado pela mídia. Porque num país sério, o Da Cunha já teria perdido todos os direitos que tem e estaria na cadeia que é o lugar dele, na cadeia. Assim como outros que fazem isso aí: que agredir mulheres, agredir senhoras de idade, entre outras coisas que fazem aí. E se vangloriam por fazer isso. Mas não é o país sério. As pessoas têm que começar a entender que, que o, o Brasil, é o que você falou, não é só a polícia, não é só o político, é o brasileiro, porque o político tá lá por causa que o brasileiro votou. Eu vejo pessoas é, me criticar porque a, a, os meus discursos tendem a mais ao, a, aos discursos da direita, assim diz os inscritos, né? E falar ah, não sei o que você não pagou pelos crimes, e tal você acha que foi perdoado? Essas pessoas que me atacam esquecem que, se o passado condenasse, Glauber, se o passado seu passado te condena, apóstolo é, Paulo não seria Paulo, seria Saulo e o Lula não seria presidente. Essa é a verdade. Se o passado te condena, esses dois exemplos aí para você, tanto bíblico quanto político. O apóstolo Paulo não teria virado apóstolo Paulo e o Lula não seria presidente, irmão. Então, meu passado não me condena. O que eu tô fazendo aqui agora que vai me condenar? Que é o quê? Transmitir a verdade para as pessoas da quebrada, da comunidade. Tentar mostrar a realidade, que nem você falou. Se você falar, as pessoas vão falar: pô, o cara é polícia, mano. O cara nem sabe a realidade da favela, mano. O cara é boy. Essa é a visão, Gabo. Não tô falando que você seja, mas essa é a visão. Entendo. Mas eu sou da quebrada. Eu, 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 eu nadei na vala, irmão. Eu corri na rua de lama, eu corri dentro do mangue, eu catei resto de feira, eu vivi na quebrada de verdade ali todos os dias. E posso te falar com toda a certeza do mundo. O crime impera dentro da comunidade, porque a justiça brasileira permite, porque não temos lei. Que nem você falou aí, pô, você saiu com 635, sair, já vi outros saírem com menos, já vi outros serem presos em flagrante e sair. Tá aí o caso do cara que... Empresário atropelou lá, bateu a Porsche no cara lá, o cidadão perdeu a vida, o trabalhador, e o cara saiu da delegacia. E o próprio delegado falou: ele não demonstrou arrependimento. Por quê? A vida para ele não importa. E, e para o e sistema judiciário, menos ainda: tendo dinheiro já era. Que nem você solta uma mulher porque ela tem endereço fixo. Numa mansão, num condomínio comprado com dinheiro do tráfico. O endereço fixo dela é comprado com o dinheiro do tráfico. Calavagem de dinheiro. Mas a, a justiça soltou ela. Quantos que ela pagou pra ser solta? Por que que não revela isso? Cara, de verdade, Glauber, se, se a gente começar a entrar nesse assunto de querer entender o que acontece no nosso país, ou a gente fica louco ou a gente sai preso, irmão. Essa é a conclusão que eu cheguei. Ou você vai ficar louco da cabeça ou você vai sair preso pra algum lugar aí vão te prender, filho. Então, Porque não... não tem explicação. São coisas muito absurdas que as pessoas não, não entendem e que querem é, justificar o injustificável. O da Cunha... Esse cara tinha que ficar preso, tinha que ser preso, ele tem que ser preso. Ele mentiu, ele fingiu que prendeu. É... Vamos começar por, por mais fraco: ele fingiu que prendeu lideranças do PCC, ele fez encenação do próprio sequestro, mentia descaradamente, pagava para prender os outros. Essa é as ideias. E ainda bateu na mulher. Bateu, bateu. Você viu o áudio? Você viu que, que áudio do cara, que homem falou? Eu, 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 sem orgulho nenhum, fui do mundo do crime. Mas pode procurar a mãe dos meus filhos aí. Eu nunca fiz essas fitas aí, não, mano. Você vai xingar a sua mulher. Com todo o respeito, vocês se podem falar aqui, Glauco. Pode. Você vai xingar a sua mulher de putinha, mano? Sua mulher, Glau? Ô, Glau, tua mulher, mano? Aí você tá. Que, que, que tipo de homem é você? É sua mulher é putinha. E você tá casado com a putinha. E você chora que nem criança por uma putinha. Então, mano, é um cara que tinha que ser preso. Preso, mas. Não vai, não vai ser preso. O máximo que vai acontecer é perder lá o. o, o acho que é o mandato dele, né, Que é político. E, esse, esse e pelo visto, pelo que eu tô percebendo, nem isso, cara. Nem isso. Porque já deu tempo pra ele perder. Só que assim, dá uma abafada, espera a temperatura passar, entendeu? Isso é sacanagem, cara. Isso é sacanagem. Se fosse o outro, dependendo, cara, o crime aqui não é o que é feito, é quem faz. No Brasil é isso, é quem faz. No caso do da Cunha, que você falou aí, né, cara? O cara ele é inseguro, ele é covarde, né? Porque na ele é despreparado, ele tem vários problemas, pô. Eu já como falei que tudo. Como vai ser político, de... como vai ser deputado? Como? Como Glauco vai colocar um despreparado desse daí? É esse algum cara, caso? é esse cara que vai fazer a lei, porra. É esse cara que vai votar coisas importantes para a sociedade. É esse cara que representa, porra, o povo. Então, você acha que esse cara representa alguém, porra? Entendeu? Mas assim, cara, é... é são as distorções que faz com que a gente, porra, fique num país onde o crime compensa, onde a... o errado é o certo, porra. Infelizmente. Entendeu? Infelizmente, e a gente tá aqui. Se a gente, a gente vai ficar aqui 10 horas só contando esses tipos de casos, falando essas coisas, né? É... Quando a mídia quer, ela massacra, massacra, massacra. É... Forma opinião pública, pressiona o governo, as coisas acontecem. Quando não quer, não faz, né? A depender de quem é. Se você é de um grupo político, massacra, massacra, massacra. Se tu é de outro e por aí vai, entendeu? Então assim, cara, eu quero o que é, o que é o certo, cara, o que é o justo, tem uma regra, entendeu? Cada um pague pelo pelos seus atos. E e é fora, relacionamento é complicado, cada um tem o um seu. Existe pessoas, existe mulheres que vão fazer denúncia realmente para foder o cara, isso é fato. Mas você também não pode totalizar e generalizar isso. Você não pode, porra, pegar o caso do Dacunha e entender que é isso, porque tá ali tem várias evidências, tem áudio. Ah, mas foi editado. Cara, não importa. O que tu tá vendo ali é o suficiente. Não deveria chegar naquele ponto, porra. Não deveria. Não deveria. Entendeu? E, e fora isso, o histórico do cara, meu irmão. O, enfim, é, é triste. Meu irmão, deixa eu sugerir aqui, cara, a gente voltar pro nosso rumo ali de falar do, do, da guerra lá de São Paulo, do PCP. Sim. Depois a gente isso. pode até falar sobre isso. Eu vou deixar você concluir. Mas só porque, senão, a, a, o nosso tema principal vai ficando para depois na frente desses temas, que são temas assim, cara, que é interessante, o público certamente deve estar tá gostando, mas, porra, dá uma baixada Não, na moral sim. da gente, foda, mano. Fala aí. Ó, seguindo já essa mesma linha aí, o de, de, de fazer essas covardias aí. O PCP, que é essa nova faca aí, no caso, já vem plantando isso daí, porque vem é do CV isso daí. Vem da facção do, daí do Rio de Janeiro, que é a covardia. Covardia do quê? De oprimir o morador, de obrigar a, a, a mulher a ficar com ele, de obrigar a, a, o cara a traficar para ele, ou segue a nossa disciplina, ou não vai seguir nenhuma. Em São Carlos mesmo, eu eu vivi isso, presenciei pessoalmente, eu estava lá na rua empinando pipa com mais dois moleques entre 15 e 16 anos, de repente, um. No dia seguinte, um desses moleques tava comigo novamente na calçada lá fumando, o outro que estava com nós subiu a rua. Chamou o moleque, o moleque levantou, deu dois passos na calçada, tomou dois no peito e morreu. Isso daí são atitudes tomadas por essa facção do PCP. O PCP age assim, que é uma facção da linhagem do tiris, que é a linhagem do radical, Porque no crime tem os caras. Eles, é, eles são vistos assim, os criminosos. Esse criminoso é radical, tipo, é um cara que não. Não tem muita conversa com ele, não tem muita ideia. Escreveu, não leu o palco meu. Ah, esse daí é mais tranquilo, esse daí é mais pacífico, O irmão é mais de ideia. um cara que mais troca ideia, que passa a gel que eles falam, que passa um pano e tal, que fala, não, filho, vem aqui, negócio é assim, assim, assado. Então, o, o PCP já vai para o lado mais radical, o lado de guerrilha. Olha pra você ver, olha o assunto que nós temos que falar, olha o ponto que chegou o crime organizado no Brasil. Os caras estão tão, fechados com o CV, que é uma facção especializada, uma facção criminosa especializada em guerrilha. Que é o CV é especializado em guerrilha, mano. E o PCC, não. O PCC nunca teve isso no estado de São Paulo. Se você pegar o histórico, procurar com coronéis da rota, policiais de rota ou de rádio patrulha, qualquer policial de São Paulo vai falar pra você. Em São Paulo, o traficante corre com o um fuzil na bandoleira, irmão. Corre. Eu mesmo já corri com a matraca na bandoleira, já vi outros amigos correrem também, da viatura de Força Tática, antiga Blazer, correr pra dentro do mato com a, com a arma na, na mão. O Rio de Janeiro, não. E o PCP trazendo isso para São Paulo, essa ideologia de ir pra cima da polícia, até a polícia vai ser pega de surpresa, mano. Porque a polícia não tá acostumada a entrar na quebrada de fuzil. Tanto é que, pelo que eu, que eu me lembro, né, faz uns seis meses já que eu não tomo quadro de fuzil era só. Que vinha de fuzil, ainda se eu não me engano, era um 556. Na é verdade, agora os traficantes vão começar a ter armamento do Rio de Janeiro. Que você que é daí, é, conhece tudo aí, tenho certeza, sabe que é um armamento de guerra que muitas vezes nem a polícia tem o um armamento dos caras. É verdade? E no São Paulo, tendo isso, como que vai ser? As pessoas ficam falando, pô, Frank, mas como que vai ser em relação à, à, à Baixada Santista? Porque a operação lá na Baixada. O PCP não está na baixada, está no interior. Está no interior, está na região da 016 ali. Até onde eu consegui aprofundar com os integrantes do PCC que trazem informação para mim, o PCP já existe lá no interior, na região da 016 ali, que é São Carlos, uma cidade que fica entre a região 19 e a região 16, que fica entre Araraquara ali e Rio Claro, que é uma cidade de Rio Claro. Que também é meio complexado nesse negócio de facção. Que até a mídia colocou aí que tinha facção do bonde do magrelo, que não é verdade isso daí também. Mas, ou seja, o PCP vai para a Baixada Santista. Inclusive, tem integrantes do CV na Baixada Santista. Tanto é que em Cubatão e, e Santos, o CV não vai conseguir entrar nessas quebradas. Mas a Praia Grande já tem. Tanto é que já tem lá. Tem no Meu Vi. Tem uma, uma boca de fumo lá que foi parada por causa que uns caras chegou lá do Rio de Janeiro e os caras pararam a boca. Porque você chega na, na Baixada Santista com um sotaque de carioca, os caras já querem saber de onde você veio. Os caras, não, você veio pra cá por quê? Você fechava não Que morro que você é. E tal. Falou? Veio puxando o S, filho. O X. Veio, veio com o X sabe? Não, em São Paulo, os caras já ficam com medo. Você ah, é CV, isso aí. É você E ou seja. A Baixada Santista ali está um caos, Glauber, porque todo mundo vê Santos, Guarujá e Cubatão. Mas tem São Vicente, tem Praia Grande, tem Mongaguá, tem Itanhaém, tem outras regiões do vale, do Vale do Ribeira, que vai até Curitiba, no Paraná. E o Paraná já é do CV. Então, querendo ou não, a Baixada, se os integrantes conseguem, do PCP, conseguem ali pegar a região de Campinas e do ABC, que é a região ali do Tirissa, se pega o ABC, já era. Que aí a baixada vai ficar no meio entre o ABC e o pessoal de Curitiba, que é o CV, porque aí já vem ali por, pelas cidades pequenas e vai tomando tudo. Ó, oh, cara, podem não acreditar, algumas pessoas podem até ironizar ou debochar, mas anota aí, dia 2 de abril. Eu, eu tô falando aqui: esse negócio aí vai dar muito pano para a esse negócio dessa facção aí, porque os integrantes estão com medo, Glauber. Eu falei com os integrantes do PCC, que estão presos no, no semi-aberto e outros que estão na rua falei, mano, como que tá dentro da facção, dentro da organização, né, que tá repercutindo essas ideias de PCP? Os caras falaram, moleque, ninguém tá falando mais nada, ninguém tá falando que é três ou que é dois, ninguém tá falando de Marcos, os caras tá todo mundo na sua. Já não existe mais a geral do sistema, agora é só resumo do sistema, já não existe mais a geral do progresso, é só resumo do progresso. Os quadros que tinha geral, os caras tá tirando tudo e tá colocando só resumo. Porque resumo seria tipo. uma comparação ridícula, e até me envergonha de fazer, mas para as pessoas entenderem, seria tipo o tenente e o cabo ali, né? Acho que é isso, né? O tenente acima do cabo, não é isso? Não, não. É... O tenente é o primeiro posto de oficial, tá? É. E aí. O último de praça é sargento, né? É como se fosse um, o, o que manda, né? Que é o tenente. oficial. Tipo, é o resumo oficial. seria o, o, o que manda na, em todo o restante, sabe? Tipo, na viatura ali tem um que manda ali na viatura, né? Aí vai ter é um tenente. sargento, vai ter um cabo, vai ter um soldado, é. que são os prazos. Então é ali o que manda é o resumo, ou seja, estão tirando os irmãos já. Ou seja, esses setores já não estão existindo mais. Geral do, geral do sistema, geral do progresso, é, geral da lista negra, que era o quadro que eu fechava. Geral do cadastro, agora é só resumo: resumo que é só os irmãos que já para chegar no resumo tem que ter muito tempo de caminhada, ser velho no carro e ser muito conhecido dentro da organização. Então, eles estão deixando os mais antigos nos quadros mais importantes. Por isso, a ah, é, para você para e você, para as pessoas do bem, não, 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 não tem importância nenhuma. Mas por isso, que as pessoas que fumam o, o, o verdinho e compram drogas de boca de fumo, tá falando para pô, fala sobre isso, não tá tendo, não tá tendo, porque não tem mais os quadros alinhado que nem tinha antes antes você vinha lá do setor do Progresso o resumo do afinal do Progresso pegava mandava para o resumo do Progresso o resumo do Progresso distribuía para quem para geral do Progresso e as geral distribuía para as quebradas como não tem mais a geral não tem mais esse, essa distribuição está sendo feita somente pelo resumo então é um quadro só para distribuir toda essa mercadoria para todos para todo o estado e por que não então, tem porque foi tirado, os caras excluiu todo mundo, sacou do quadro, deixou afastado. Porque o PCC, Glauber, verdadeiramente, um apelo até para as forças policiais e segurança pública. O PCC está perdido. Perdido os integrantes. Eu falo dos integrantes de baixo escalão. Dos integrantes, a massa do comando. Porque sem a massa do comando, as lideranças não tem força nenhuma. Eles precisam de soldado. Até no, no xadrez, você precisa primeiro dos peão, filho. Então, o peão, está tudo perdido, que eles não sabem mais quem é nada. Você ficou sabendo aí que o Tiriça soltou um, um comunicado nos grupos do WhatsApp, assinado como sintonia final? O Tiriça? Através dele, né? Viu? Através do pessoal que fecha com ele. Assinado como sintonia final, decretando o Marcola. Aí, ó. Tiriça decreta o Marcola. Quando Sério, foi isso? Sério? Papo reto. Hã? Quando foi isso? Esse, eu acho que. Eu tenho que ver ouvir, mas tem uns 3, três, 4 três, dias que saiu esse comunicado 3, 4 dias que saiu o comunicado do... Eu fiz o vídeo, tá gravado o vídeo aí. Se o Mano Walter quiser ver o dia, pode ver aí. Saiu o comunicado, assinado sintonia final, falando que o Marcola tinha sido decretado. E quem compactuasse com ele, tava compactuando com o Cagueta, que era nítido que ele tinha feito uma troca de favores, que foi o que eu te falei no início do áudio. Que os caras não se apegou no... no... Esse Tiri, um psicopar. Toda a mídia fala que foi isso, que chamou de psicopar. Isso daí não, porque, infelizmente, no mundo do crime, você ser chamado de psicopata, é um elogio, elogio lá. Elogio, é um elogio. É. É, mostra que você é chapa é brabo, quente, você não sendo... é brabo, é top. Então é um elogio. A, a questão ficou no final lá. Pô, depois você vai dar uma força pra mim naquela. Vai me ajudar naquela questão lá, você vai ver aquela questão lá pra mim e tal. Ficou tipo uma troca de favores ali entre o Marcola e o Polícia. E o Tiriça tá pegado nisso daí. Só que muita gente subestima o Tirissa, né? Pensa, ah, Tirissa. não queria falar, Tiriça Tiriça é doença de cadeia, pô, quem é tirista? O Tiriça tem força. O Andinho tem força, o Abel tem força, o Cego tem força. Você conheceu, acho que você conheceu ele no Presídio Federal, você Quem? deve ter. O Cego. Sério? Sim. O, o Cego. Cego, cego. não. Não. É a liderança, é final ele. Esse PCC. não. Ele tem força. O Funchal tem força também. O Funchal você conheceu. Funchal sim, federal. o Forjado também, tava Forjado. tudo lá. Esses caras tem força, pô. Esses caras tem força da facção, Globo. Você acha que esses caras aí, eles, eles têm afiliados, mano. E os afilhados dos caras, todo mundo decretou? Não, os caras fingem que estão tá contra os padrinhos para tomar atitude pelo padrinho. Então, dentro da facção, o que, que tá rolando dentro do PCC, você pode até procurar saber com os amigos seus que trabalham na inteligência, eles vai falar, não, o moleque falou a verdade. O PCC está perdido. Os integrantes da massa, disciplininha, geral, é, sintonia de cadastro, sintonia do livro branco, livro negro, lista negra, esses irmãos aí tá tudo como? E agora, como que vai ser? Como que vai ser o setor do, do progresso? E as mercadorias que não estão tá chegando? Os caras estão tá indo negociar com outras facções aliadas. O BDM fornecia bastante a maconha para o estado de São Paulo. O BDM. Não sei se os, os policiais da Bahia falaram sobre isso. Não. Fornecia bastante o BDM. Tinha bastante força o BDM com a aliança no São Paulo. Até a liderança do BDM estava no Paraisópolis. Né? E quebrou a aliança, já era. Já não tem o BDM. O ADE, que é uma facção do estado de Goiás. Tá naquela, tá e não tá porque tá batizando os irmãos excluídos do PCC, tá se batizando no ADE. Então tá rachado também com, com o ADE que são as facções mais importantes ali do, do Centro-Oeste e as facções do Nordeste, né? Então o PCC, Glauber, de verdade mesmo, perdeu a credibilidade nas ruas. Perdeu. O Marcola, ninguém fala mais nada a respeito. Já não falava antes, agora menos ainda. Todo mundo tem uns fala que ele é cagueta, outros não. O Tirista é o nome que vem criando força dentro da facção até por esse pensamento dele que muitos criminosos têm esse mesmo pensamento de unir todas as facções e mostrar e entender para todo mundo entender que a guerra não é entre entre eles e sim entre eles contra o estado o que seria uma revolução gigantesca todas as facções aliadas estão uh, uh, perdido filho, que aí não ia ter mais essa os caras iam se matar mais entre eles a guerra ia ser só contra a polícia se isso daí se, ele, se o tirista consegue colocar em prática isso daí, acabou, Glória. Aí não tem mais nada. Aí que não é pra fazer. Eu acredito que acabou. Se ele conseguir unir todas essas facções com esse pensamento dele, acabou, mano. Cara, ó, acabou. vamos lá. Deixa eu falar sobre isso aí que tu disse. É, o problema é que o Estado é fraco, né, cara? O Estado brasileiro fraco. Porque se acontece uma unificação, deixaria o Estado brasileiro sem opção. Aí teria que usar a força eu gostaria que a solução fosse outra. Mas se isso acontecer, pode ser uma forma desse Estado não ter saída e ter que reagir. Sobre o que tu falou aí do, do, do Tiriça, né? é, dessa ordem né? e, e como é que estão tá essas lideranças, eu, eu, lá na minha experiência no Presídio Federal em Brasília, quando eu estava no plantão, eu via o Forjado, o Funchal, e esse cara tudo junto com o Marcola. É... Mas aí você vem me dizer que o Tiriça tá dando ordem como sintonia final, aí eu fico com a percepção que ele tá mais forte que o Marcola. Então, é isso que você quer dizer? Ó, oh, Glauber, sinceramente, aqui, sim. Sim. O ponto de vista do Tiriça é bem mais forte do que o do Marcola. Mas porque... eu digo assim, dentro da facção, ainda reina... O Tirissa com força dentro do PCC ou o Tirissa, ele vai ter a força dele criando a outra facção e tendo o, o Comando Vermelho como aliado? O Tirissa tem mais força. No atual cenário, o Tirissa tem mais força que o PCC dentro da facção, dentro do PCC. Ele tem mais força. Até por isso que o PCC, o PCC mesmo, começou a tirar esses, esses setores de geral. De geral e deixando só os irmãos do Resumo Porque esse cara, tipo... esse cara de geral era tudo ligado ao Tiriça. A maior parte, fiel a ele. O, o PCC não tinha certeza. Quem não, não tinha certeza? Não sabia qual que era a fita porque a geral do Progresso sempre respondeu a sintonia do Tirista. Conforme o Tirista saiu, começou a ficar todo mundo como assim e tal. Mas hoje, dentro do PCC, o Tirista tem mais força. O ponto de vista do Tirista, para todos os integrantes, é melhor. Que é a unificação de todas as facções, acabar com essas guerras aí, entender que a guerra é contra o Estado. Escreveu no Leu Palco Meu, o que ia eliminar muito atacante no mundo do crime, que é o que é suportado no, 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 pelo PCC há anos e muitas pessoas reclamam, que é tipo, dentro da cadeia, Glauber, o cara que fuma craque na rua, ele é tratado como o cara que rouba banco. É a mesma coisa, entendeu? O PCC implantou isso. Ser tratado de igual ali no dia a dia, todos os pontos de vista valer. Eu não posso desmerecer o cara por ele ser usuário de crack na rua. O não, tem é não tem crime menor, não tem crime menor. O crime todo tem respeito. É, o tirista já não, o tirista já, já vem com outro pensamento. é nós, nós não se mistura com nós, entendeu? O cara que usa crack não se mistura com nós. O tirista vem do pensamento com, com os homossexuais também, com os mona. Tipo, os cara não pode... Comer no mesmo talher que, que nós, entendeu? Não pode fumar no mesmo baseado, os caras tem que ter o barraco só deles. O comando tirou isso e colocou um homossexual em um cada barraco nas cadeias, né? Para não ter esse negócio deles ter só o barraco deles, dos homossexuais lá, que antes tinha isso. Geralmente era no barraco 1, um, né? As cadeias. Hoje em dia já não tem mais isso. O, o, o Marcola tenta trazer essa falso, esse falso senso de igualdade dentro da cadeia, né? O tirista já não. O tirista já quer o quê? integrante é integrante o crime é o crime e não é o creme é isso que ele ganhou força com esse discurso um discurso mais vamos dizer assim radical um radical mesmo tipo o crime é o crime e não é o creme e sem ideia para sem morou morou para o usuário sem morou morou para para homossexual né? e hoje com certeza sem sombra de dúvidas o Tirissa tem mais força até na palavra, na postura, do que o Marcola. Porque muita gente respeita mais o Tirissa. Porque o Tirissa, quando estava em cadeias que tinha acesso ao telefone, ele sempre estava em comunicação. Até o, o rapaz que você levou aí, o Joel Paviotti, trouxe lá, você reagiu. Uma ligação, quem que ligou lá para os caras, para o lá? Pro Nen, lá? Tirissa. O Tirissa e o GG. Ou seja, o Tirissa sempre foi um cara que... No mundo do crime falando, eu não gosto de falar isso porque soa como se tivesse enchendo a bola desses caras e para mim esses caras é tudo lixo, tinha que ficar preso o resto da vida. Mas tem que falar a verdade. Mas o tirista pro mundo do crime é um cara que é bigode, é o cara pé na porta. O cara que vai para dentro do problema. Ele não tá nem aí. Se ele vai cumprir 30, 20, 40, ele vai para dentro e fala. Se ele falar, ah, vou te pegar, vou te pegar. Aquele cara que, digamos, de passagem de coragem, sabe, Que bate de frente com o sistema, não se intimida. E quer usar isso daí na força? Já o Marcola já não, o Marcola já fica mais ali, vamos trocar umas ideias, vamos fazer um acordo com os caras, vamos fazer uma negociação. O Marcola é mais político e, e o Tirista é, é guerra. O Tirissa é guerra. Então o Tirista hoje é bem mais forte que o Marcola dentro da facção, na mente dos caras, tudo. Tanto é que se, se isso não fosse verdade, as pessoas, os policiais de inteligência podem falar se eu estou mentindo ou não. Os setores não tinham sido desfeitos. Todos os setores importantes dentro da facção foram desfeitos. do Cadastro. O geral do progresso. O geral do cadastro é responsável pelo cadastro de todas as bocas de fumo. É responsável pelo cadastro de todos os integrantes. O livro branco é responsável por gerar a codificação do integrante. Porque o integrante tem uma codificação. Antigamente era usada a matrícula do cara. Qual que é a sua matrícula e tal? Hoje em dia eles geram uma codificação, com os irmãos do pendrive, que também tirou as geral. Ou seja, não tem mais geral. Geral de nada. Não tem mais geral, não tem mais geral. O Frank, mas se o Tirissa ele, ele tem mais força do que uma cola, o Marcola, que o que te faz acreditar que vai surgir uma nova facção chamada Primeiro Comando puro? Porque, pelo que eu estou entendendo, ele quer exercer a liderança e a força criminosa dele dentro do próprio PCC. Ele não quer sair. Aí é uma dúvida. Aí tu me responde. É uma nova facção. Surgindo e vai ter o PCC, grupo do Marcola, e o PCP, grupo do Tiriça? Ou o Tiriça vai dar um golpe de Estado ali e vai mudar o nome PCC para PCP e não tem mais PCC e só vai ter o primeiro comando puro? Até onde que eu, que eu consegui me aprofundar nessa questão do PCP foi um pedido do CV, Glau. Não foi uma ideia do Tiriça, tipo, ah, vou virar, vou virar, vou criar uma facção. O Tiriça viu que ia perder força, tentou uma aliança com o CV. E o pedido do CV foi, com o PCC não tem aliança. Se você tiver uma facção com outro nome, ou mudar o nome, estamos juntos. Foi essa a ideia que saiu entre o CV e o PCC, ou o Tirissa, no caso. O Tirissa, para ser sincero, Glauber, até de pessoas que, que realmente ficaram presas com ele, pessoas que realmente ligação com afilhados dele... Que conversou comigo, e me provou em vídeo chamar me provou com matrícula. Que eu mandei para o polícia, o polícia averigou a matrícula, o cara estava preso naquela cadeia mesmo, tal, tal, tal. Eu fiz todo esse levantamento para trazer uma coisa muito concreta no meu, no meu vídeo. O Tiriça não está nem aí, nem aí para nome de facção, Glaucio. Não está nem aí. Ele por ele pode ser CV, pode ser PCC, PCP, PC nada. Ele não quer saber de nada. Ele quer o quê? Ele quer o poder da parada de unir todas as facções eliminar esses caguetas na, na língua dele mesmo falando que é todos esses cara aí do, do PCC para ele é cagueta compactua com cagueta é cagueta porque o Marcola é cagueta e, e eu sei você sabe pode não assumir mas todo mundo sabe disso que ele cagueta desde 99 até hoje você pode não vai assumir claro mas eu vou e você vou colocar Marcolinha boca aberta e a máscara dele caiu ele Conseguiu calar o Biroz, conseguiu calar entre outras pessoas, mas chega uma hora que não tem como. Todo mundo já se ligou, mano. Que o cara, ele. Como assim, número um? Como que ele ganhou esse título aí? Por que ele é o número um? Por que ele tem a mãe protegendo ele? Eu não me pergunto quem é a mãe também, que eu não vou falar quem é a mãe. Todo mundo pergunta, mas tem a mãe lá passando a mão na cabeça dele lá. Porque muita gente fala, o Marcola. O Marcola é o líder do PCC. Não, o Marcola é, é filho da mãe do PCC. Seria a marionete ali. É... Essa é as ideias. Tá, é lá, olha só, tu, tu não quer falar pra tu não se complicar mais aí, mas eu preciso, eu não posso deixar passar esse assunto. Aquele, <laughs> aquele vídeo da reportagem lá que mostra a mulher do Marcola conversando com ele, preocupada: ah, eu temo pela sua vida. Aí ele fala: não, algum dia eu perdi? Algum dia eu. eu o que corre por mim, ele não falou? Não ele, foi a palavra exatamente, dele. ele falou: fica tranquila que eu sei. Eu sei, eu tenho os meus que vão me proteger e tal. Fica tranquilo. Então a conversa vai nesse sentido. Ou seja, a mulher tem motivo para estar tá preocupada e passa essa preocupação para ele. E ele, do jeito que ele fala, eu tô abatido. Você não falou para eu viver? Eu tô vivendo, mas não se preocupa. Algum dia eu perdi? Eu nunca perdi. Pô, o cara tá preso um tempão, né? E o cara fala que nunca perdeu. Pô, o cara tá 30 anos preso quase. E aí, ele tá se referindo a alguém. Para nós, né? Dá a sensação que ele tá se referindo ao quê? Eu sou o líder do PCC, porra. Eu sou o mais forte. Mas aí você tá citando uma tal de mãe aí que talvez ele, ele esteja se referindo à mãe, né? E não essa mãe que você quer dizer. E não claro, a próprio PCC. Marcola, o Marcola é um cara que é o seguinte, né? Ele. Ele não, ele não é líder porque ele acendeu a liderança, ou porque ele foi escolhido pelos integrantes para ser liderança, ele foi escolhido por outra pessoa para ser liderança. Eu vou te fazer aqui uma pergunta. Eu não sei se nas cadeias que você passou, teve rebelião, teve, Glau? Algum dia? Não, cara. Na cadeia sua? Não, não. Mas você conheceu vários caras que passou por rebelião. Isso. Quando acontece uma rebelião na cadeia, Glauber? Tem umas pessoas, os integrantes, uns, uns detentos ali específico para trocar ideia com vocês, para negociar ali, para parar a rebelião, não tem. Geralmente, na maioria das vezes, tem ali um time que vai lá e troca umas ideias, fala, ó, oh, vamos, nós vai parar aqui, nós vai entregar as armas, vai soltar o refém, nós vai formar e sem esculacho, vai negociar com vocês ali, não tem? O Marcola foi escolhido para fazer a negociação de 2006. Essa é a verdade. Posso ser preso, ser condenado, morto, mas de coração limpo e falando a verdade dentro da facção do PCC. O Marcola ele foi escolhido para estar ali como número um. Foi escolhido. Por isso que ele tem, que nem ele, fala, ele falou da boca dele, eu tenho quem corre por mim, eu nunca perdi. Entendeu? Essa é a ideia do Marcola. O Marcola ele nunca, nunca, nunca foi líder para os integrantes do PCC. Mas ele é o cara que tem o diálogo. A, a mãe só vai dialogar só vai dialogar se for com ele. Essa é, essa é a proteção do Marcola dentro da facção e todos os integrantes sabem. Só a mãe vai, a mãe só negocia com ele, a mãe só vai falar com ele, a mãe não vai falar com o Tiriz, a mãe não vai falar com o irmão da Geral, a mãe só vai falar direto com ele. Ele foi escolhido. Ó, vocês querem pá? Não é vai pá Mas só com a mãe, não é só vai falar com ele. É só com ele. O Marcola foi escolhido como número um. Ele não acendeu a nada. Se você pegar o histórico dele no crime, tudo que ele fez no crime, você vai ver que ele não fez algo em pró ao crime. Porque quem está de fora, beleza, eu entendo, eu respeito e até admiro de não, não ter esse entendimento do mundo do crime. Mas é importante a pessoa ter um entendimento que o quê? No crime é conquista. O que você fez em pró ao crime? Não é assim. Eu cheguei e sou, sou o cara agora. Mas você fez o que em pró? O que você trouxe de benefício para o crime? O que você agregou aí? nas comunidades, todo mundo fala, ah, o Marcola pacificou, o Marcola pacificou o quê? Quem pacificou foi os caras que estavam na frente, foi a disciplinar, foi a geral do sistema, foi os, os antigos geral da rua, que eram os irmãos que não existe mais esses quadros, esses caras apazigou o, o, as guerras que tinha no estado de São Paulo, não foi o Marcola, o Marcola é só um, um... é que nem eu falei no outro podcast, ele é tipo um, um ícone ali, é o cara que conversa com a mãe, irmão. Quando o negócio se aperta, é ele que vai no desenrolo com a mãe, porque a mãe só quer conversar com ele, a mãe não quer conversar com o outro. Então, se tira ele, vai acabar as ideias com a mãe. Essa é as ideias do crime, mano. Essa é as ideia do PCC. Mas falar isso, é... pessoas não acreditam, ou as que acreditam começam a pegar no pé das pessoas que eles sabem quem é a mãe. Aí a mãe fica com raiva, tira o meu canal, entrega a minha localização. E eu viro estampa de camiseta. Mas a verdade é essa, mano. Essa é a verdade. Pelo menos se eu morrer e, e, e todos vamos, eu tive a oportunidade de falar para você a verdade. E para 18 mil pessoas, eu acho que tem aí, né? A verdade. A verdade é essa, mano. O Marcola não é o número um. Entendeu, mano? E, e mudando um pouco desse assunto, mas Cara. continuando no assunto. Tá, pode falar. Só Continua. pra concluir, o Tirissa, ele não quer ideia com mãe, com pai, com ninguém. O tirista não quer ideia com ninguém. O tirista quer destruir todo mundo. O tirista é tipo aquele cara que. quer é Um binário da vida. Ele não, ele não quer ideia, Glauber. Ele não quer G ganhar nada do Estado ou de, de quem quer que seja na conversa. Ele quer mostrar que ele é homem e que ele tem força para fazer o que ele quer fazer, do jeito que ele quer fazer, que ninguém manda nele. Pô, prova disso é a covardia que ele fez com a sua colega lá. Que me perdoe até não lembrar o nome. Melissa. Da tá? moça, a Melissa mas ele já mostra que é um cara que não tá nem aí, garoto. não tem empatia pela vida. E, inclusive, cara, é, esse racha, ele tem um, um ponto de provocação que é justamente essa conversa do Marco, né, que já foi falada aqui. E, e isso é importante retomar porque no júri do Tiriça, o promotor pergunta para ele, ou o juiz, não sei, alguém pergunta para ele e ele fala assim: não, eu não tenho líder não, pô. Meu líder é o crime. Eu respeito o crime. Eu sou pelo crime. Então, é, o Marcola, ele, ele tem lá o papel dele, ele, ele tem as coisas, mas ele não manda em mim não, ele não é Meu líder não. Aí, aí e, e quem é teu líder? Meu líder é o crime. Ou seja, ele deixa claro que ele, ele, o Marcola tem uma função ali junto com ele, mas que ele não respeita o Marcola, que ele respeita ele e o crime. E o crime é todos, né? Sim. O crime é a máquina. É com esse discurso, com esse discurso que ele pretende fazer essa aliança geral, tipo que não tá, você vê, ele mesmo deixa claro, não tá nem para PCC, você isso, viu o é o Isso, é esse o ponto que eu ia falar. É o crime. É esse o ponto ele, é que exatamente. Então para ele, pouco importa, irmão, se é PCC, o que que é. Ele vai confrontar o Estado. Já o Marcola com essa denúncia que você tá falando aí, né? Acho que quem tá em casa reflita e faça suas reflexões para entender o quem é a mãe que o Flank tá se referindo, mas é, faz sentido. Quando você pensa que o Marcola ele tem todo esse destaque e e com esse destaque, ele meio que deixa em níveis aceitáveis, né, de pacificação, né? Em níveis aceitável onde volto aí é, repetindo as tuas palavras, a mãe e o crime chegam num acordo aceitável, né? Tanto é que o Marcola tá se referindo ao quê? Ele fala pro colega lá em Porto Velho, né? o policial penal que tava conversando com ele: é, Pô, o senhor sabe qual é a minha, né? Eu, sei, eu sou mal, eu, eu, sou, eu sou perigoso, mas o meu negócio não é esse, né? Eu tenho meu potencial de fazer mal, mas assim. A minha não é essa. Eu não sou igual o Tiriça, esse psicopata. Eu não sou um psicopata igual o Tiriça. E o que eu quero? Aí ele vai e faz essa referência que você está citando, né? É onde ele diz que depois vê aquela situação para mim. Isso vai deixar para gente um, uma muito, muito próximo do que você tá falando, que é o que, cara, eu não seria capaz. De, de atacar o funcionário, de atacar o policial, de atacar o Estado. Essa não é minha. Eu não quero atacar o Estado. Eu quero, porra, sair da cadeia. Ou eu quero estar tá na cadeia com mordomia igual eu estava em São Paulo, tomando whey protein, que por sinal tá aqui, ó, o Whey Protein da Glove. Né? Não <laughs> marcou mas quem tá em casa e quiser adquirir um, um whey Protein de qualidade é Glove usando o cupom Fala né? Então. É isso, mano. O Walter rapidamente já colocou aí. Mas o Marcola tava dentro de São Paulo tomando whey protein, porra. Tô comendo salmão, comendo camarão. Pelo amor de Deus, colegas é de São Paulo que não se ofendam com isso. Mas ele quer vida boa. Ele não quer ficar fora. Ele quer vida boa. Agora, quem sustenta isso aí, aí é outra história. E o Tirissa, ele quer guerra, mano. O Tirissa mandou matar três, três policiais do, do Presídio Federal. Três. E provavelmente o Tirissa, ele, ele quer um, um novo 2006. Ele quer novamente um ataque. E o dia que ele tiver todas essas facções, como você tá alertando a gente, juntas, ele vai para dentro do Estado. E aí, cara, eu Bora. não sei como é que vai ser. Aí a mãe. Vai se... não sei como é que o marco e essa mãe vai ficar, por favor me explica aí, cara. Ah, e como que vai ficar é o seguinte? A mãe vai entender que com criminoso não se dá para negociar, não tem negociação com criminoso. Ele sempre vai querer mais de você. Claro que uns vai se contentar com o que você está beneficiando ele, mas outros nem tanto. Outros não, não é, não é que tem criminoso Glauber, que ele é difícil usar uma palavra, eu sei que eu sou meio analfabeto, como sempre. Eu, eu não sei usar a palavra certa, mas tem criminoso que não dá para comprar o cara porque ele não quer nada, ele só quer mostrar que ele é criminoso. Tá entendendo? Tipo, o cara não, não tá nem aí se ele vai ser número um, se ele é número dois. Ele quer mostrar que ele fez acontecer, ele quer botar para acontecer mesmo. E o isso é um cara desse que não adianta você falar para ele, ah, ela vai deixar você tomar. Sua vitaminazinha aí na cadeia, comer salmão, comer camarão, só faz isso daí parar. Não vai, não vai parar porque ele não tá nem aí para isso. Ele não tá nem aí se ele vai comer, se ele não vai comer. Ele quer, ele quer fazer o nome dele. Tem muito criminoso que tá no crime e, e ele só quer fazer o nome dele. Ele Não tá nem aí porque que ele vai ganhar ou não, quantos que é o lucro dele ou quantos que não é. Ele só quer ser visto como criminoso. Essa é a verdade. E o Tirissa é esse cara aí. Se ele se consegue essa aliança aí que ele tá tentando fazer de unir todas as facções criminosas de importância. Como que vai ficar o Marcola? Aí a mãe vai ter que levar o Marcola para casa dele, né? É outro, não tem outra ideia. Porque não tem? O Cotirice não tem acordo, Não tem conversa com ele. Não tem o que que ele tem a perder? Fala para mim. O que, que o Cotirice tem a perder hoje em dia? Ele foi decretado. Tá preso, condenado a 35 anos, se eu não me engano aí, né? 35 anos. Só Todo nesse, mundo sabe que, só, só Só nesse júri tem outros. Só nesse. Então todo mundo sabe que ele é um psicopata, que ele não vai sair tão cedo. Ele tem nada a perder, mano. O que ele puder fazer, até numa forma de, de vingança contra o Estado, digamos assim, na mente doentia dele, ele vai fazer, mano. Ele vai fazer. Você viu que, que saiu uma matéria, eu não, não lembro aonde, falando que em 2017 o Vida Louca, junto com o Beira Mar, e queria fazer uma. Um ataque a. Ah, ah. Como que é o nome de que cuida da... Dos agentes penitenciários, Glauber A PEN, a SPEN, como que é? Eu não sei o nome O que? O que? DEPEN? É de... Isso, queria fazer um ataque ao DEPEN Lá, você viu essa, essa reportagem aí? Porra, não, mano Saiu a reportagem aí Com Vida Louca, junto com o Beramar Quando eles estavam juntos na cadeia aí Se trombaram na cadeia, acho que foi em Mossoró mesmo Eles trocaram as ideias de fazer esse ataque ao DEPEN Aí e colocar a culpa no CV Ou seja, olha as ideias que os caras estavam Já tava umas ideias ali com o Beira Mar Em 2017 isso daí Por que, que não foi reportado isso daí e agora é reportado? Essas coisas que começam a, a ficar na minha cabeça, Glau Tipo, tem gente muito maior por trás de tudo isso Porque as coisas só é reportaram depois Aconteceu em 2017 essa, Esse plano de... Tem até os bilhetes As cartas, tudo, as cartas Vazou as cartas, tudo, dos caras trocando essas ideias e eles iam colocar a culpa depois no, no Comando Vermelho ainda. Eles iam fazer isso aí, esse ataque ao DPEG, e colocar como se fosse o Comando Vermelho que eu tinha feito. E foi dormir, Mas só agora que saiu. Foi 2017 que, que teve a morte da Melissa, que teve a morte dos, dos outros agentes também. Um foi em 2016 ele, e outro em 2017. Eles não, não reportam as coisas na íntegra, total, da, das coisas que estão acontecendo. E por isso que muitas pessoas é pega de surpresa. Por isso que eu, novamente, agradeço muito ao que você está fazendo hoje aqui, porque hoje eu pude falar para tantas pessoas, que eu não sei quantas tem aí, o que o tirista realmente está querendo fazer, que é essa aliança aí de todas as facções criminosas, o que representa um imenso perigo para todo mundo, para todo cidadão de bem. que as pessoas podem estar aqui que eu tenho a ver com facção criminosa, irmão? sua a vida, querendo ou não, está na mão dos criminosos. Porque por mais que, que a polícia... Esteja aí para te proteger, é que nem você falou. É uma falsa sensação de segurança. Não, a falsa não, a uma sensação de segurança provisória. O polícia chega ali e você tá seguro. Ele vai embora para casa dele acabou, filho. Aí é você e ele. Cara, é... 2017 foi um momento tenso, né? E aí, de uma certa forma, houve um, um ajuste também, né, cara? O Estado passou como se o Estado fosse mais forte. O Estado foi. Cortou visita íntima, cortou visita, cortou uma série de coisas. Da mesma forma que aconteceu em 2006. Agora, o que tá nos bastidores disso, cara, infelizmente a gente não sabe, eu não sei. você É mais fácil você saber do que eu, né? Porque eu, como servidor público, como policial ali, a gente, a gente sabe a formalidade e a gente segue a lei, né, cara? A gente segue a regra do jogo, né? Agora... Talvez o, o Marcola deva ter alguma influência nisso também, para que se tenha essa paz, né? Porque o Tirissa foi para ataque, foi ele que, que ordenou, tanto é que ele foi condenado já. Agora, o Tirissa ficou quieto, parou de 2017 até 2024, não teve mais nenhum tipo de ataque, né? Inclusive, nem o Marcola conseguiu fugir, não conseguiu ser resgatado. Aí, quem tá na rua, a sensação que dá é que quem tá na rua realmente não tá com marcola nessa. Porque não teve um, um, um esforço pra tirar o Marcola de lá. E ele quer oh, sair da cadeia. O então, Marcola, posso te explicar aqui? Por favor. Desculpa, perdão, perdão, Imagina. Cortar, mas de, pra mas para mim não perder a ideia assim que você falou aí. O tirista ficou quieto. Mas ele ficou quieto, porque ele ficou quieto? Porque prometeram que ele ia sair da cadeia. Tem que deixar claro isso. A sintonia final prometeu que ia tirar eles da cadeia. Foi uma promessa que foi feita que eles iam sair da cadeia. Né? Até quando o GG do Mangue saiu, saiu com essa promessa em mente de elaborar isso aí, para os caras saírem da cadeia. Os caras tinham que sair da cadeia. Mas os envolviu o saiu. também ou só o Marcola? Não, a sintonia, era para tirar a sintonia. Todo o resgate mundo. não era só do Marcola, o resgate era da sintonia. Pelo que, eu, pelo que eu ouvi dentro da facção, é que reportaram só o resgate que aconteceu acontecer lá, acho que é em presidente. Bem, presidente... Presidente lá, mas ia acontecer em outras cadeias também. É, volta ao assunto brevemente aqui, do que eu falei que o Estado deveria se espelhar nessas, nessas atitudes do PCC. O PCC ele vai fazer uma ação numa cadeia e faz em várias ao mesmo tempo. Isso deixa meio que perdido a segurança pública. A segurança pública deveria fazer isso, fez operação na Baixada, faz na Regional. 19, 16, São Paulo, que é as quatro principais regionais do Estado. O PCC ia fazer isso. Foi uma foi, foi promessa pro Tirissa que ele ia sair da cadeia. E quando ele vai condenado, aí tem o áudio do Marcola, tudo ao contrário do que foi falado pra ele. O cara ficou doido, filho. O cara ficou como? Tá de brincadeira. Esse cara é um cagueta sem vergonha que me prometeu que não conseguiu cumprir. Entendeu? Essas são as ideias. Mas o Marcola, o Glauber, o, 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 vem perdendo força na rua, não é de hoje. Não é de hoje. sempre falei, o Marcola não é o número um, o Marcola não é o número um. Porque ele não ele não fez e não faz nada em pró ao crime, digamos assim, falando a linguagem dos caras do crime lá para as pessoas para você entender. Não fez nada em pró. O que o Marcola agregou no quê? No quê? A rota é do André do Rap. O André do Rap tá agregando pro crime, tá aí na rua aí fazendo as drogas chegar na Europa daquele jeito. O o Andinho tem a região de Campina junto com com o Paulo Boy. O Tiriça, a região do ABC. O que, que o Marcola faz? O Marcola faz o quê? O que, que o Marcola faz? Mas e o resto? O resto não é dele? Dele o que? Como seria dele, Eu Glauber? Sei. Ele tem uma boa. Ele tem uma boa. Ó, ele tem uma boa parte da, da grana por causa do, do negócio dele com a mãe. Essas são as ideias certas do Marcola. A parte dele vem disso daí: de manter a tranquilidade para as lideranças e para a família das lideranças porque os criminosos da sintonia final eles não estão ligando para eles eles estão preocupados é com a família deles que nem gera o ridículo o Marcola falar que precisa mudar de cadeia porque a família não tem dinheiro para visitar É só você ir na Grande São Paulo que você vai ver a família deles tentando Porsche lá filho vai ver eles tentando Porsche mas esse entendeu? dinheiro vem da onde do tráfico mas do tráfico e, de e esses caras permitem que esse dinheiro vá para ele porque ele é o, é o ponto de conexão entre o crime e a mãe, é isso que você quer dizer? Ô, oh, Cláudio, eu vou falar, mano, eu não tô nem Calma aí não, aí, mano. Eu, vou, eu vou falar, mano. Calma oh, aí, o negócio pensa, é o seguinte... Bem. Não, Olha oh, lá. veja bem, mano, veja Olha bem. Já vai... dá, dá pra entender, mano. continua assim a mãe, continua. Então, a mãe dá benefícios pro Marcólo, tipo, sua droga vai chegar em tal lugar em segurança, filho, ó... Oh. Não vai por aquela rota. A mãe não fala isso para você, filho. Não vai por esse caminho, vai por aquele caminho. É isso, Marcola. O que, ele, o ponto do Marcola é esse, Glauber. É a verdade da rua para pegar um criminoso, um ex-integrante, um off, oferecer uma grana para ele contar a verdade. Talvez ele conte. Ele vai falar para você isso. O Marcola, o negócio dele é esse. ó. Vai por tal rota que vai chegar. Se você for por tal, não vai, ó. Né? tá precisando que caia alguma coisa aí, filho. Do jeito que está, não está dando, não. Já está começando a pressionar, tem que cair alguma coisa aí. Aí começa a cair uma coisinha aqui, uma coisinha ali, depois a outra passa de novo. Então ele, ele facilita a rota. Mas a rota não é feita por ele. É muito dinheiro, Glauber. Hipócrita e, e, e mentiroso é quem fala que o dinheiro não é importante pro, no Brasil, no país. Né? Não é importante para as pessoas. Muitas pessoas vão se vender. Se a gente estamos falando aqui de bilhões, bilhões de reais. Não estamos falando de micharia. Né? Como que o, o Marcola. Como que chega essa droga lá no que nem a ação do Porto de Santos? Por que que reduziram o policiamento no Porto de Santos do nada? E ninguém explica o motivo, Glauber. Ninguém explica o motivo. Só fala que foi reduzido a fiscalização no Porto de Santos. Só isso. Mas não fala o motivo. Você tá entendendo? As ideias do Marcola é que ele tem esse, esse benefício. Ele tá um passo à frente. Entendeu? Ele é um cara que conseguiu. Ele é inteligente, com a mente, fazer esse elo de comunicação e deixar benéfico para todo mundo. Cada um olha o seu. Quando chegar a hora de começar a cair uma coisa ou outra, vai cair uma coisa ou outra. Quando não, tiver todo mundo tranquilo, pão e circo pro povo, todo mundo tá tranquilo, nós continuar nosso trampo lá para Europa. Porque e... o intuito dos caras é a Europa. Que nem eu vi o cara falando: ah, o, o PCC não tem como competir com o México por causa nos Estados Unidos, por causa da cocaína do México e tal. Da hora legal, só que eu até comentei sobre a, a, a cocaína do, do. Desculpa falar a palavra aí, ó, do, do PCC é totalmente diferente da do México. A do PCC é peruana, que é a, a famosa faca limpa que eu falei aqui. Ela é tipo uma outra qualidade de coca, diferente dos caras do México. E o mercado do PC não é, não é os Estados Unidos. O mercado do PC é a Europa, mano. É a Europa. Entendeu? E com isso. O Marcola se beneficia dessa forma, com, com a mãe. Mas o Tirista já não. As coisas é do Tirista. Quem, quem que fornece os armamentos pros caras meterem B.O. no, no, no novo canáx? Tirista. Quem que, que fa, planeja e sequestra as coisas aí? Andinho. Os caras que estão tá sempre fazendo acontecer, sempre botando ali a chapa para esquentar. O Marcola não, o Marcola só tá ali, é tipo um, um comunicador dos caras. É tipo um rádio. E tudo isso começa em 2006, é isso que você quer dizer. Com o Marcola, sim. Com as ideias do Marcola, sim. Na verdade, o Marcola começou a ganhar notoriedade em 2000, em 2000 e... Acho Dois. que 2002. É. 2002, que ele começou ali e tal, por causa do posicionamento dele em, em relação ao estatuto, à disciplina, ao, ao, ao sistema de oportunidade que o comando dá, que é o que eu falei para você que o Tirice é contra, que dá oportunidade para os caras e tal. Essa coisa toda. Aí o Marcola começou a sobressair ali e batizar pessoas que eram importantes, né? Trazer afilhados, importantes, cara com dinheiro, cara que fazia acontecer. Aí ele começou, mas depois que ele foi para o presídio federal, depois de 2006 que acabou ali aquilo ali, em 2006 é falado que foi feito um acordo de que seguinte forma, né? É falado que foi feito um acordo da seguinte forma: minhas caminharas têm que chegar até, onde, até o destino delas. Quando for a hora de deixar cair, vai cair. Em troca, nós tran tranquilizamos a paz, principalmente em época. Ah, Glauber, você vai me ferrar, mano. Não, não tu, em época que vai, de... tu que vai me ferrar, em... rapaz. Principalmente em época de eleição, ô, você pode ô, ver João, que em época de eleição não tem nada. Ô, João, se nada. é apruma não, hein, João. Você cultua seu canal, Glauber? É, você é muito bom. Você cultua, sua em verdade, seu canal? Então não se é apruma não, hein, João. Oh, tá suave. Mas em 2006 foi isso aí. Foi em 2006 aí que, que tudo começou na a, a ligação entre Marcola e mãe, mãe e Marcola, e ficou todo mundo junto. E agora tá essa bagunça aí, só que eles não, não esperavam, né, Glauber? Como é Aquele negócio que você falou aí falou muito bem. A, a justiça do homem às vezes até falha, mas a divina, ela vem também, ela vem. Às vezes você pensa, ah, passei batida aqui, ninguém percebeu. Tamo aqui juntinho fazendo aquele acordo velho maroto Tá tudo tranquilo, vai seguir assim para sempre Aí surgiu por, por coisa do destino, o Tiriça O cara que não tá nem aí para nada Nem aí para nada, louco Doido e, Então, cara, olha só Eu eu acho que o Tiriça até o final do ano vai embora Vai embora Vai, embora, vai ser batizado aí ô, um defunto. Como defunto Não sei ô, Como que o Biroska foi? Ô, ô Frank, mas calma aí, cara, olha só Deixa eu conectar as coisas que vocês estão falando aí, porque pra não ficar com a ideia de, de contradição. Se você falar para mim que o Tirista é mais forte que o Marcola, dentro da facção, né? Sim. Aí depois você fala que o Tigriça até o final do ano Sim. pode. Pum! Você tá dizendo que ele pode morrer, né? Até o final do ano. Mas não pela facção. Pela mãe. Pela mãe. Puta merda. Não é contradição, não. Aqui não tem contradição, não, grava. Aqui é ideia séria mesmo. Você cultua essa liberdade? Ô, cultua... João. <laughs> tu cultua teu canal, João? Mas calma aí, cara. A mãe. O cara tá no presídio federal, né, cara? É. Digamos que tá mais próximo. Porra, eu. <laughs> tá em eu, casa. Cara, eu passei por um curso de formação. Eu, eu fiquei vários anos no plantão. Eu. eu... Eu posso estar tá iludido aqui, cara, e o público certamente deve estar tá, com certeza que eu estou iludido, mas. É, cara, eu não vou entrar nessa, não, cara. para porque... falar a verdade de você, para morrer, porque, assim, basta eu nunca tá vi, vida. cara, eu nunca presenciei, né, cara? Talvez por conta da minha postura. Ou por não existir, vamos lá, eu quero acreditar que não existe essa possibilidade. Mas vamos no mundo da suposição, porque isso aí é, porra, é até complicado, pode até responder por isso, mas. No mundo da suposição, se existe, eu nunca tive acesso e eu posso falar isso agora. E eu fico muito feliz já te cortando aqui já logo, de você não ter tido acesso. Isso mostra que você é uma pessoa idônea e de boa índole e de caráter, e que isso às Mas... vezes se, se supostamente falando, né? Acontece saberiam que se você soubesse você talvez não compactuasse com aquilo, não, com as cara, portas. É porque assim, eu acredito Não eu saber que você não sabe. Eu acredito demais, cara, nos homens individualmente ali dentro da polícia, né, cara, de em todas elas. O que eu, pô, eu, eu acredito que pode existir forças maiores que você tá chamando de mãe que vai por algum motivo o Chirisa vai ser transferido. Por algum motivo ele vai voltar para o estado de São Paulo. Por algum motivo no estado de São Paulo vai ter um acerto e o Tiriça morreu. Agora o Tiriça nesse cenário morreu. por algum motivo dentro... ele pode simplesmente ficar doido e querer tirar a própria vida. Ele pode querer ficar batendo a cabeça na grade. Ele pode tentar fazer um monte de coisa, mano. É. Ô, Glauber, é. Pra, pra, daí para morrer basta estar tá vivo, meu irmão. Para morrer né, basta estar tá vivo. Sim. Né? Sim. Eu, é aquele negócio. E, mano, o Walter me protegeu, até me tirou aqui da, da câmera. Muito bom, mano, volta. <laughs> o Walter. Ô, Glauber, é o seguinte, cara. Ó. Infelizmente, quando a, a, qualquer pessoa começa a falar coisas no Brasil que começam a incomodar outras pessoas, essa pessoa ela é eliminada. Em qualquer área que, que quer que seja. Tanto nós do YouTube, quanto pessoas... De televisão, o caso do, do repórter lá do Guarujá, começou a denunciar o PCC, morreu, né? Então a gente não pode duvidar, né? Que nem você falou, que você acredita no, nos seus companheiros de trabalho e, e em todos os policiais. Isso, isso daí é o que eu também acredito e tento acreditar cada dia mais. Mas infelizmente, fruta podres tem em todos os lugares da vida, não é só no, no mundo da polícia, como. No mundo do, do açougueiro tem. Então, a gente nunca pode colocar a mão no fogo completamente por ninguém. O que a gente pode fazer é tentar alertar o maior número de pessoas a começarem a ter uma, uma visão das coisas do jeito que elas são, não do jeito que a gente gostaria que fosse. Começar a entender que o que a mídia te fala é o que eles querem que você saiba. Essa é a realidade das coisas. A gente nunca. Aqui é nem muita pessoa fala pra mim, pô, os caras tá lá no presídio preso 24 horas, você tá lá 24 horas? Nem, nem o plantonista tá lá 24 horas. Ninguém tá lá 24 horas. Porque alterna ali, não é, Glauber? Tem a troca de plantão. É, você não tá então, 24 ninguém... horas no mesmo, no mesmo ponto, tem o um descanso, tem tudo isso. É, você... tem coisas que acontecem ali que, querendo ou não, pelo menos um colocar aí, Glauber. Pelo menos uns, nem precisa confirmar, porque acho que você nem pode, mas pelo menos uns 10 minutos. No total de 24 horas, esse preso ele fica sem, sem acesso, sem monitoramento de ninguém. Não, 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 ele calma fica... aí. Não. Isso aí, cara, eu, eu de fato eu não posso falar algumas coisas, mas a gente também não precisa, porra, ser um, um tapado, né? E, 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 porra, ter medo de falar sobre coisas básicas, né? Cara, a rotina dentro de qualquer presídio, e é natural isso, na rua também é assim por conta da PM. O polícia não vai estar 24 horas na mesma esquina, patrulhando na mesma esquina. E no sistema prisional, é, o cara não vai estar 24 horas olhando para dentro da cela do preso, ou num pátio ali, acompanhando tudo que está acontecendo. Então, não, não, não tem problema nenhum, que por lógica, assim como na rua. 90% do tempo, as pessoas estão livres, estão sozinhas. O criminoso está livre para roubar, para matar, para traficar. E dentro do presídio, 90% do tempo, o, pris o, pr o prisioneiro, o preso, ele está livre para, se ele quiser bater num no, no no outro, fazer uma covardia, para se ele quiser violentar alguém, para se ele tiver acesso à cocaína, ele cheirar, se ele tiver acesso à maconha, ele fumar maconha... Isso é fato. Por que é assim? Porque não há uma estrutura, o Estado não quer, né? Ou a mãe não quer que tenha monitora monitoramento, que tenha porra policial suficiente, que um monte de coisa não acontece, cara. É um ambiente propício para cara fazer sacanagem. Isso aí dá para falar, irmão. Eu não posso falar o número no Presídio Federal, como é que é a rotina, um monte de coisa eu não posso. Mas assim, é só bastar entender. Então então, tem que o şey cara ali ele ele. Então, a gente vai o Eu falava para você, eu acho eu acredito assim, sek... se não conseguir, aí não, não conseguir encolar lá o tem que mais, O vai mais dessa, Eu, eu, eu acredito que isso uma noite, eu os assim, Marcou a bola de coitado, agora foi. Ou seja, a é direita federal consegue ter que haver decretado. Acho que causaria um, um rebuliço, ele do ido já. Mas. Tu sabe que. Tirissa... Pode falar. Não. Pode falar. Se o Tirista continuar com esse ponto de vista dele aí, Glauber, dificilmente ele vai. Ele vai sair dessa aí com vida. Não tem como, não. Tu o sabe. cara quer unir todas as facções, pô. Todas as facções o cara quer unir. O cara quer atacar o Estado de todos os jeitos, de todas as maneiras, e não importa se é mulher, se é homem, ele não tá nem aí, cara. O cara é um. Realmente um monstro, mano. Realmente um psicopata de verdade mesmo. Então, eu acho que aquele negócio não vai conseguir controlar ele. Ou então vai colocar ele numa clínica psiquiátrica e tacar remédio nele, filho. Ô, Frank, <laughs> tu sabe que no Presídio Federal tem... já tiveram mais de um caso, vários casos de suicídio, né? Então, assim, o Elias Maluco é um, que tirou a vida. Né? Agora, pode acontecer também com o Tigris, né? A motivação, cara, eu não posso eu não posso fazer relação aqui e dizer determinada coisa, né? Principalmente eu, porque eu, né? Agora, eu também não estou aqui representando, eu não estou aqui como policial penal federal, eu não estou aqui representando ninguém, eu estou aqui comunicando. E estamos aqui no, numa. Na minha folga, no, no, no momento privado aqui, é uma empreitada do canal e a gente tem total liberdade para falar de tudo, até que vem uma covardia maior, né? Até que a mãe. Resolva! <laughs> entendeu? Da mãe pegou, hein, mano? Você cutou seu canal, mano? Porra, é Exatamente, cara. É complicado, mas é isso, cara. Faz parte da nossa missão. Não tem como, né? Não tem como a gente evoluir sem assumir riscos, né? Então, faz parte da nossa missão. Temos, temos essa característica, sim. Agora, é... tudo pode acontecer, né, cara? Mas. O cara tá preso numa cela sozinho e tal. E é isso também, né, cara? É, eu, eu não tenho como discordar de você. Não tem. Não tenho como discordar. Infelizmente, é, eu gostaria porque, de, de acreditar 100%. Você falou, né? cara, mas, como eu disse, o cara pode, eu disse, o cara. O cara pode cansar e se matar, né? Ô, Frank, esse país não é sério. Não é. Então, se não esse é. país não é sério, pode acontecer de tudo. Pô. Já acontece de tudo, Glau. Já acontece de tudo. É. Delegado finge prisão de. Vou, vou bater a mão um pouco no Dacunha, porque o cara diz aí tem que eu tem vi. O cara bate na mulher, o cara forja. O outro aí fiquei sabendo que o outro aí também bateu na mulher aí também. O outro aí também bateu na mulher aí. Acho que o filho do Lula bateu na mulher aí também. Hein? Saiu com a notícia aí, virou moda. Os outros ficam batendo a mulher aí e tá aí tranquilo. Não dá nada. O cara da Porsche tirou a vida do trabalhador, não deu nada. O cara lá da Baixada Santista pulou a casa, tirou a vida do, do aposentado lá na praia e não deu nada. Não é o país sério, mano. Não é. E, e, infelizmente, o que a gente tem que pedir é couro e trabalho. para preso, couro e trabalho. Ovo de peru, negócio de saidinha e rota na rua. Por que, que só tem um batalhão de rota, Galo? Por que só tem um? Por que não tem mais de um? Por que não fazer um na Baixada um em Campinas? A gente começa a ficar sem entender se todo mundo sabe que a rota realmente, realmente impõe medo nessa facção criminosa. Que a rota realmente impõe o medo na facção criminosa. Então por que uma pergunta que eu queria fazer para algum policial aí, um coronel, um tenente, eu queria fazer. Por que, que existe a viatura com dois policiais só? Por quê? Para que essa viatura existe? Eu queria saber isso aí. Para quê? Por que, que não é só força tática? Tudo força tática. Tudo com no mínimo quatro polícias. Por que não aumenta o número de policiais na rua? A, resp a resposta formal né, é que o efetivo é baixo. E não dá para colocar quatro. Só dá para colocar dois. É isso que eles vão responder. Só que é o seguinte. O efetivo é baixo já tem 20, 30 anos. por que, que o efetivo é baixo? Não sei. Talvez porque a mãe quer, né? Novamente a mãe aí. <laughs> ele tá entendendo? Então é isso agora. Dois policiais. Eu acredito demais na, na polícia porque tem esses homens, caras, que com dois caras na viatura os caras vão fazer o trabalho deles. Agora... Mas muitas vezes eles não conseguem, né? Não, porque ele não quer. Não consegue. É porque ele não consegue mesmo fazer o trabalho dele. Como que ele vai fazer o trabalho dele? Só ele mais um parceiro. Um vai e um fica na viatura. Como que fica, Grau? Porque na, é que você, eu acho que você nunca acompanha um pelé da polícia. Quando você corre, o criminoso sabe disso. Eu, eu, eu traficava, eu sabia. Eu via a viatura pequena, eu já ficava na merda Os caras não vão correr, não. Eu falava, vou correr pra quê, filho? Ele não vai vir atrás de mim. Se ele vier atrás de mim, o parceiro dele vai ficar sozinho na viatura, filho. Ele vai tirar o parceiro dele sozinho e vir atrás de nós no mato? Não vai. Fica daqui, só fica quieto, não precisa correr. Só não deixa ele ver nós. Ele não vai vir. Entendeu? Porque nós sabia que o polícia não ia sair deixar o parceiro dele lá sozinho na viatura e correr pra dentro do mato atrás de nós, sozinho. Sozinho no mato, procurando nós. Não ia. Então ele ficava ali na, procurando pra ver se achava o meu BO ali que eu tinha escondido. Pra ver se achava onde que tava ali perto da beirada do mato. Não achava, ele tá na viatura e embora. Entendeu? Então o traficante, ele tem essa visão da polícia. Ele vê quando, ó, vê o 4. Vem o 4, um vai ficar na viatura, três vem para dentro, filho. Nós correm. Agora dois, não. Porque ele não pode sair da viatura, deixar a viatura sozinha. O polícia. Um tem que ficar na viatura. E o outro vai vir atrás? Não vai. Então ele só faz ali aquela... Olha nos postes, olha nos buracos de energia, na beiradinha do mato, na nada, entra na viatura e vai embora, filho. Tinha que ter mais polícia, o ô... Tinha que aumentar o efetivo da polícia. Tinha que começar a parar... Tinha que parar com esse negócio de ficar é... romantizando o preso. Parar com esse negócio de ressocialização entre outras coisas. Mano. Ô Frank, agora, se, se a viatura tivesse quatro policiais, qual era a postura de vocês? Corre. <laughs> Corre. Corre porque um vai ficar na viatura e três vai entrar para dentro do mato, mano. Os três vai entrar, vai vir procurando. Aí a postura muda, porque você vê que os caras tá em vantagem, mano. E outra, quando é em quatro, quando é em quatro, a arma do cara já é diferente também, o cara já não tá de pistola. O cara já tá de fuzil. As ideias já mudam. Ali já é outra pegada. Já é outro tipo de polícia. É os caras que já não tem muita ideia. Porque o policial em dois, isso não é para menosprezar a polícia, não, Glauber. Pelo contrário. Até para mostrar a valentia dos caras. Porque é dois, só que entra na favela e enquadra. Dois, é difícil. Dois polícias só descer e enquadrar. E os caras enquadram. Mas o cara tá de pistola ali. E às vezes ali o cara é mais. mais é, não é que ele é mais. Ele é mais calmo. Ele não é tão assim, incisivo ali para procurar e tal, porque ele não tem como fazer isso. Ele não tem como pegar eu e entrar para dentro do mato junto com é, ele pra ele me não mostrar não o meu negócio. Então ele, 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 ele não é tem o que fazer. Então ele é, é limite, isso, usa a palavra certa. Ele é mais limitado. Então ele vai embora, ele te libera. Agora, se é um policial de, de viatura grande colocar em uma força tática, o polícia vai catar ele e vai falar: você assim, vai comigo lá, mas vai lá, filho, mas vai lá. Tá no mato? Vamos lá pra dentro do mato. O polícia entra junto comigo pra dentro do mato e faz o cavalo tudo lá, e achar meu B.O. e dar na mão dele. Agora, em dois, ele não consegue fazer isso. Ele não, não tem como ele fazer isso. Agora. Entendeu? É... O criminoso, isso é uma confirmação. Que o criminoso ele faz vários cálculos e ele, ele usa a fraqueza do Estado pra ele prevalecer. O Estado sabe disso, porra. Se o, se o criminoso consegue raciocinar isso. O Estado não, porra? É o que eu falei, o Estado tem que começar a entender a forma... É aquele negócio, eu não sei se você já viu um livro que chama Artes da Guerra. Esse livro é bom pra caramba. <laughs> conhece teu inimigo, conhece a ti mesmo, sabe? Tipo isso, pô. Se o Estado sabe como que o PCC age, por que não agir igual, mas da forma certa? Agir igual que eu falei, da forma certa. O PCC, ele explode todas as cadeias ao mesmo tempo. Operação em todos os lugares ao mesmo tempo. O PCC nunca vai numa missão em dois caras, sempre manda mais, sempre tem uma contenção. O PCC é a favor da pena de morte, que nem você falou, já é já é, é, já é, é presente a pena de morte no Brasil, só que não é. Como é que se fala a palavra legislada? Sei lá. É, não é oficial, não, não é, é, né? é formal. Não é oficial, mas o PCC é a favor. Por que, que não seja a favor, pelo menos, da prisão perpétua? O PCC, tá ele é firme na sua disciplina. O Estado é frouxo. Sim. O PCC é firme, daí não é puxando saco nem engrandecendo facção, longe de mim. Mas o PCC é, é firme, Glauber. Não tem ideia não, que nem eu. Eu sou um decretado. Eu posso começar a fazer vídeo exaltando o PCC, pedindo desculpa, não falando tem que, volta. Eu, que eu era o doido. Não tem volta, irmão. Não existe desdecretado. É decretado e acabou. é acabou, filho. Não tem segunda chance, que nem o um Estado. Que insiste, insiste. insiste. Em dar terceira chance. Eu não vou falar de segunda, porque é terceira, é quarta, é quinta, é sexta. Tem cara aí que foi preso, eu vi no podcast seu, o cara falou que prendeu o cara acho que oito vezes. Ah, já ouvi 15, 13, 18? Então, o mesmo cara. O mesmo cara. Então, o PCC já não tem isso. Não tem, Glauber. O negócio é. Não, é. É uma ideia. Na primeira ideia, você vai no tabuleiro, Glauber. Vou colocar aqui para você aqui, ó. Vamos, vamos fazer aqui um. Não sei se. Pode, pode? Dá, dá aí pra mandar? Pode. Quer falar? Vamos fazer aqui, ó Um tabuleiro do crime Vamos lá Mano Walter Ele errou, certo? Porque ele roubou a casa do vizinho Os cara vai trazer o Mano Walter Vai trocar uma ideia com ele E aí, Mano Walter O que você fez? Não, oh, irmão, eu não sabia que era quebrado Eu não sou daqui Eu sou de tal bairro Eu não sabia e tal Me desculpa aí Dá uma oportunidade pra mim Os cara vai falar pra ele Ó, oh, moleque Você vai levar uma oportunidade hoje Porque não é conseguiu recuperar as coisas que você pegou Certo? E que você não sabia Na próxima é sem ideia Mano Walter Pulou dentro da cara do vizinho, olhou e disse: o muro e não pegou nada. Os caras pegou ele. Já era pro Mano Walter. Já era. Vai quebrar. O... É fratura exposta nos braços. Acabou tá pra ele. Não tem. Não... Você entendeu, Glauco? Não tem de novo. Ah, mas eu não fiz nada, eu só pulei. Não, irmão, você sabia que não era nem pra você chegar perto. Você pulou ainda, já era. O Estado não. O Estado já não. O Estado já faz o que faz e é reincidente, é tri-reincidente continua. O PCC ele já não tem essas ideias. O PCC conversa e fala uma vez só. a 14 já era. Madeira. E cobrança é feita de, de várias formas. O, o comando agride as pessoas. E, e esses mesmos caras falam que apanha na polícia. De cacetete. O comando bate de caibro, quatro quina, que é aquele caibro que tem quatro pontas, quatro quina mesmo. De quatro quina. Quando não tem nenhum quatro quina no lugar, amarra quatro cabos de vassoura Amarra quatro cabos de vassoura junto, bate com quatro quinas, cabo de vassoura em quatro cabos. Já vi bater chicote, chicote que bate em cavalo, de couro, de mão do pescoço para baixo, mas só pancadão nervoso. E cobrança de tirar a vida das mais cruéis que eu via, é na picaretada, que é uma cobrança específica para quem comete aquele crime de abu, né? E também o cagueta, também é na picareta. É todo. Né? Forma... Esse aí é o seu, né? É, na sua decretação, é isso aí. Como cagueta. É, pica... cagueta, é picaretado. Se eles me pegassem no, no, no tabuleiro que eu consegui escapar lá, se eles tivessem conseguido concluir, eles iam amarrar minhas mãos para trás, e iam mandar ajoelhar, baixar a cabeça e ia bater com a picareta. Se mano, tu morrer na mão vezes. dos caras, você vai morrer assim. Não, hoje em dia não. Porque eu não tô num tabuleiro. Hoje em dia, por eu ser um decretado, eles, se eles me aqui aqui me pega, eles vão chegar já tirando já. A forma já vão mais chegar Já tirando. Tá, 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 fuzilar e vai embora. Entendeu? Porque eu já sou um decretado que fugiu do tabuleiro. Isso daí da picareta é quando quando você tá na mão dos caras, você tá na mão dos caras, aí os caras faz o que quer com que você. Agora se eles conseguissem me pegar com vida, eu estando no Brasil, eles me pegassem com vida, aí o negócio ia ficar feio para mim mano os caras iam fazer coisas ali que que eu até já ouvi ouvi história acompanhei por telefone algumas vezes fazer é, corta a própria orelha e come eu tenho ouvido se eu quiser eu te mando em off corta a própria orelha e come é, corta a língua corta a mão e vai cortando filho vai cortando vai cortando e o comando tá com um negócio cara. novo aí agora aí que os integrantes Uhum. Antes, de eu, antes de eu ser decretado, a disciplinar estava falando. É negócio de moedor aí, Glauco. É sério, isso daí é uma denúncia também, Muita gente que tá assumindo aí, tá. O comando. Parece história de filme, ficção, mas se se aprofundar aí, vai ver que a história é real, mano. O comando tá, tipo, moendo as pessoas no moedor, moendo e dando para cachorro, mano. É ideia de louco, mas ideia séria. De homem, mesmo. pelo meus filho eu te mandando a real. Até tem um integrante aí, o Tuta. Que a mídia fala dele direto aí, o Tuta, que dentro do comando tem duas versões. Uma que ele tá sequestrado no tabuleiro e o comando tá administrando os bens dele. E a outra é que os caras já moeu ele e deu pros cachorros, o Tuta. Então, cara, tu começou a falar dessas coisas, cara, essa barbárie aí, essa. Porra, é foda. É, é até complicado a gente falar disso aqui no, no YouTube. Mas. Não, é, não, tudo bem. É. O conteúdo está sempre acima. É, isso aí a gente resolve depois. Ainda, você sabia que o teu primeiro podcast está limitado, né? O canal não ganhou monetização do, do episódio, porque o YouTube Olou, mas... o YouTube vai lá e corta. Mas faz parte, né? O importante é o conteúdo, é a informação que está aí para quem está em casa. Temos nossos nossos patrocinadores, né? E é importante que apoie o canal, mas faz parte. Mas não eu quero, te, nave, hein, eu quero não, não, se, não se importa. Eu quero te dizer, irmão, que tu começou a falar tudo isso quando você diz que quando tem dois homens na viatura, o, o, o cara que tá traficando, ele já sabe que tá tranquilo. Então, tudo isso que tu falou, cara, o crime também sabe que tá tranquilo, que não vai ter repercussão, que ele pode fazer tudo isso. Tudo isso, esses absurdos que tu acabou de narrar pra gente porque os caras não são alcançados. Entendeu? Então, é... Há quantos anos isso está acontecendo no Brasil, cara? Quantas pessoas inocentes morreram nesses nesses tribunais aí porque um criminoso resolveu que ele tem lei própria e ele manda e ele pode fazer isso? Então, assim, cara... É... Essa guerra... E tudo isso que tá acontecendo é, Infelizmente Deixa bem claro pra gente O recado o que que, é, o que que é O país que a gente vive, cara, entendeu? É isso aí Agora, a gente tem duas opções Ou se acovardar Né? Ou Sair do... Três, três opções Ou ficar aqui Acovardado como ovelha Fugir daqui, abandonar essa porra, ou fazer parte de uma mudança que a gente não sabe quando que isso vai acontecer, entendeu? Então a gente contribui o que a gente pode, né? É, eu quero tratar de outros temas contigo, cara, mas antes, eu preciso te fazer uma pergunta, cara, importante, que eu já percebi diferença aí, cara, né? No Frank, do, do primeiro episódio para agora. Você já tá usando insider, Frank? Essa, nada, essa camisa preta Você aí pra, é insider? cara? tem que falar cara. pra insider me patrocinar, pô. Você tem que falar pra insider. Não é não, pô. Não é, mano. Eu queria que fosse, mas não é não. Essa aqui é a massa. A insider não é massa, mano. Essa massa? <laughs> essa massa, essa né? daí que tem que passar no ferro, mano. E a Insider, cara? Fala da Insider a, aí, faz eu mexendo. A Insider cara. não é massa, né? A Insider não é massa, não transpira, não é verdade? Na verdade, é que me calma aí. Né? Seca com mais facilidade. Eu vou a te ajudar. Insider ó, é eu vou te ajudar <laughs> a ganhar esse patrocínio aí, cara. Eu vou te ajudar para quem está em casa conhecer a insider de verdade, tá bom? Então, ó, a insider é o seguinte, cara. Quem está em casa aí tem a oportunidade mano, volta. A gente tem aquele, aquela aqui assim também, beleza? A insider ela não desbota. tá sempre preta aqui, ó, pretinha igual a minha. Não precisa passar. E a é anti-odor, aquele odorzão aqui embaixo não é com a insider, porque a insider tem uma tecnologia absurda, então você tem que usar a tecnologia, né? É normal que o ser humano vai transpirar, né, cara? Num calorzão, né? Nesse o verão que acabou de passar aí, pô, um calor absurdo. Você vai transpirar, mas a, a tecnologia vai fazer que isso absorva de uma forma melhor e não vai ficar no tecido, né? Não vai ficar na, na, na roupa. Então vai evaporar de uma forma muito mais rápida, né? Então a tecnologia da Insider, a gente ser confortável, super leve. Porra, super na moda, né? Você tá sempre bem vestido. Sem precisar passar, sem estar tá com uma roupa desbotando ao longo do tempo. Então é tudo isso representa a Insider. Então a minha dica para você é que você vista essa tecnologia que você vai de Insider também. E o cupom tá bem aqui, ó. O QR Code você vai usar o cupom FALA 12. O Frank, quando for comprar insider, hein, Frank? Tu vai comprar insider, cara? Coloca o teu endereço aí. E se você quiser, a gente manda insider para você também. Mas tu vai ter que franquear o teu endereço para mim, cara, né? Então, ó, tá aí, ó. Visto o futuro, a é insider anti-odor. É. <laughs> Não desbota e desamassa no corpo, cara. Então, quando você vestir a tua insider, pra quem tem uma vida corrida. O Frank, pô, infelizmente, dada as circunstâncias da vida dele, ele está sempre, pô, fugindo, né? Tá dentro de casa. Nós que estamos aqui do lado de fora, que ainda temos liberdade, né? Eu que viajo muito, eu pego a minha saída ali na mala e coloco no corpo. Ela vai estar tá amassada, naturalmente, mas ela vai desamassar no, no corpo, como está dizendo aí na nossa, no nosso criativo aqui. Então, visto o futuro, é, anti-odor, não desbota e desamassa no corpo. Hein? Pegou a visão, Frank? Oh, então, Pô, mas eu pensava que tu tivesse de insider, cara. Então, quem tá em casa oh, aí, ah. cara, eu quero te, te, te indicar fortemente a acessar o QR Code, cara, do nosso canal. Porque quando você acessa o QR Code do canal, a. A Insider sabe que você veio da nossa audiência, né? Sabe que você está acompanhando o episódio de hoje com o Frank. Então, a força disso é enorme, né? A Insider vai ver que esse conteúdo é importante, tem valor social, que a nossa audiência apoia o nosso canal. Então, se você tem condições de adquirir a insider, se você pode fazer esse investimento, se você quer, assim como o Glauber, assim como o Frank, eu quero que o Frank use o insider também, eu quero que a insider patrocine o canal do Frank, para que, que ele também possa, né, ter o mesmo prazer que eu tenho de estar vestido a insider, de ter insider como parceiro, vai facilitar demais aí a caminhada do Frank. Então, se você quer apoiar essa causa, você vai acessar esse QR Code aqui, vai usar o cupom FALA 12, e a insider vai falar: caramba! O um episódio com o Frank, porra, meu irmão, o negócio é. deu bom. E aí, a insider. Vai continuar no Fala Globo podcast? Hã? Ô, seus cabeças de lâmpada, vocês aí do chat aí, seus cabeças de lâmpada, já vai comprar insider rápido lá. Todo mundo que me segue aí, ó. Vai lá já comprar insider já pra, pra eles verem que a live do Frank aí conseguiu fazer umas vendas boas. Que nossa audiência também é grande lá no canal. Né? Ô, ô Globo, falar com o negócio também. Agradecer para você. Eu já agradeci o Mano Val mas agradecer a você também. E todos da equipe aí. Eu cheguei aqui, né? Você lembra quantos, quantos inscritos eu tinha? Quando eu, eu vim 69 mil. Quanto? 69 mil, 69, 70 mil. E aí, quanto que tá, né? Já bati 200 e pouco, hein? Tô chegando, Glau. Tô chegando. Vou pegar essa placa amarela aí, mano. Que bom, cara. Que bom. Se eu for eu bem... perguntando como que eu peguei a placa. É. Falar brevemente aqui para as pessoas da placa. A placa foi o seguinte, cara. Eu mandei ela para um endereço de caixa postal. Do endereço de caixa postal, eu mandei para a fronteira, que é o um endereço na fronteira, e consegui pegar ela lá, entendeu? Então, eu tive que ir na fronteira pegar. Inclusive, eu fui na Polícia Federal, né? E os caras me reconheceram com a de tudo, lá. Por Deus, mano. É mesmo, cara? O Polícia lá, O Polícia Federal o barbudo lá, você tá ligado? Quem é você, é seu polícia? Eu tava com maquiagem, tudo e tá? tal, ele pegou meu documento e falou, é o Frank. Aí o outro polícia falou, que, Frank? É o Frank foi lá no Glauber, lá no Fala Glauber, lá? E eu lá, quietinho, lá, o cara chegou lá e falou, você que foi no Fala Glauber, lá? Falei, foi, é, eu vi o episódio lá e tal, como é que tá e tal. polícia da federal, polícia federal, que eu fui lá buscar a placa, entendeu? E tentar meu passaporte. Então foi assim que eu consegui, através do endereço de caixa postal aí. E se quiser mandar um insider aí, eu posso te mandar esse endereço de caixa postal mano, aí, irmão. Eu mando, porra. Eu mando. Mano, volta e vai mandar então. E olha só, olha cara. Aí. Volta a insider lá, mano, volta. Isso aí, cara, é assim. É, todas as marcas, cara, as marcas vão se associar a pessoas que agregam valor. A pessoa que, que tem engajamento, que tem público, né? Naturalmente, as marcas têm preocupação. O Frank, nós estamos completando três anos de canal. Hoje nós temos o prazer de estar com a Insider, com o Estratégico Agrof. Mas, os primeiros anos do canal, cara, não tinha nada de patrocínio, não. Quando eu digo para a audiência que apoia o Frank, que quem puder é, adquirir, quem quiser, tiver vontade de conhecer a qualidade da Insider, é, no episódio de hoje, especialmente, você vai estar tá apoiando o Frank. Você vai estar tá apoiando o canal, você vai estar tá se ajudando usando o cupom Fala12 e você vai estar tá apoiando o Frank. E a Insider, pô, tá no, tá no episódio de hoje aqui com o Frank, mas pode estar tá todos os dias, pode ter essa audiência todos os dias. Então, cara, é, é isso. E daqui a pouco, aqueles que nos criticam, Frank, vão falar assim, porra, o Glauber tá até arrumando patrocínio pro, pro Frank, pro ex-PCC, pro ladrão, pro marginal. Mas é isso, irmão. Você agrega valor, você tá, tem, tem uma audiência, e se eles entenderem que você, porra. É, pode estar tá anunciando a marca, cara, por que não, né? E não só a Insider como outras marcas, né? Então é isso aí, cara. Carigue, carigue, mano. Ô, oh, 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 Glauco, falar um negócio aqui breve aqui. Essas pessoas criticam você de ter me, me, me trazido aqui no programa porque elas não tiveram a coragem que você tem. Porque o que você fez no primeiro episódio, nesse agora aqui, é uma atitude corajosa. O cara decretado por uma facção criminosa gigantesca, que muitos repórteres não têm coragem nem de falar que o Marcola é cagueta. Você trouxe o cara no seu programa e deixou claro: não tenho vínculo com ele, não sou fã dele, não não somos amigos, nem nada. É só uma, uma visão que eu não tenho, por, por eu ter sido polícia, no seu caso, ter tido uma vida honesta a vida inteira, graças a Deus, mas eu quero ver uma visão de quem está lá. Porque eu creio eu que um polícia, alguns podem saber, mas nem todos sabem que o traficante no mato tem essa visão. Quando vem dois, fala, não vou correr. Só tem dois, não vai vir. Entendeu? É uma visão de outro mundo. Então a sua coragem, Glauber, é o que te faz ser criticado. As pessoas têm inveja. Eu vejo os caras aí falar, ó, oh, que é o maior podcast não sei da. Não, não, é maior de nada, irmão. É o maior da inveja. Isso daí é o Frank falando. E sem puxar saco, porque. De verdade mesmo, eu, depois que eu vi no... no eu estou fazendo um trabalho que eu acredito que seja bom no meu canal. Mas a visibilidade que você e o podcast do Fala Glauber me deu, você é louco, mano. Não tem não tem é, formas de eu agradecer isso. A não ser tentando não te decepcionar, que nem você falou para mim. Não me decepciona aí. E é dessa forma que eu vou tentar te agradecer sempre. Essa não decepcionando e pegando firme no que tem que pegar, porque... A visibilidade, o oh, filho do Bolsonaro, o filho do Bolsonaro repostou um vídeo meu, irmão. Você viu isso aí? O cara repostou lá. Vídeo aqui no Ou canal? Seja, pessoa... Sim, vídeo aí do canal. Pessoas que. Ah, filho, quem é filho do Bolsonaro? Pessoas famosas, mundialmente conhecidas. Ou seja, são pessoas que não me conheciam, hoje em dia sabem quem é o Frank, graças ao Fala Grauber. Isso eu devo muito a você e ao, ao, ao podcast aí. E, e agradeço novamente a coragem, dose dupla, que mesmo as pessoas criticando na postagem do Instagram, você me trouxe que novamente nós estamos aí. Eu volto a te dizer, cara, as pessoas não é 1%, 0,001% representa as pessoas, não. Da mesma forma que esses criminosos que estão aí é, dominando o país não representam o povo brasileiro também, não. Nós somos a maioria, só que nós somos uma, uma maioria. É, é encolhida, uma, uma maioria, porra, quieta, né, com medo, aceitando, permissiva. Então, parceiro, do mesmo jeito que criticam a gente, a maioria, 90%, 99%, estão batendo palma pela nossa coragem, pelo nosso trabalho, pelo nosso empenho, por, por a gente estar tá botando a nossa vida em risco, por a gente estar tá acreditando na nossa essência, no nosso conteúdo, eu não só te dei oportunidade, porque quem sou eu te dar oportunidade, te te convidei aqui, que é... você tem muito a agregar, cara, tem muito valor e a audiência representa isso. Eu, eu não só falei aqui quando eu fui lá no Flow na minha entrevista, falei também quando chegou o Sargento Farrua aqui, eu falei, o Coronel Terada eu falei e vou falar sempre, né? A gente só vai tomar cuidado para o conteúdo não ficar repetitivo, para não ficar toda hora falando a mesma coisa. A gente tem esse cuidado aqui no canal. Teve um momento que nós, porra, entramos juntos ali na comunicação do Correia. Muita gente criticou, pô, toda hora Correia, de novo, Correia, já deu Correia. Hoje eu escuto também, já deu frank e tal. Mas a gente segue o que a gente acredita. Nossa essência. E tem muita coisa ainda. Enquanto eu acreditar, enquanto você estiver honrando o que a gente acredita, você é bem-vindo aqui, entendeu? E assim, o que, que a gente comunica? O Estratégia Concurso que tá aí, eu quero falar da Estratégia também para você. Pô, quantas pessoas no teu canal também não poderia estar tá acessando o, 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 o QR Code e o conteúdo do Estratégia e mudando de vida, estudando? O que a gente faz aqui é agregar valor. Até as marcas que estão associadas a gente são marcas que vão mudar a vida das pessoas. Pô talvez você não tenha mais oportunidade de entrar numa polícia por conta da tua vida e tal né por conta do passado mas você pode passar no concurso e trabalhar em outra área porque o estado brasileiro aceita não tem investigação social não tem vida pregressa para polícia tem mas para outros concursos não tem então quem está em casa e te assiste e se identifica com você quer mudar de vida entendeu e pode acessar o QR Code do Estratégia e mudar de vida Então Agora, cabe a marca Se a marca vai apoiar o teu canal Cara, pode não apoiar hoje Mas acredite, tá amadurecendo Agora, você tem que Ter essência, ser de verdade Continuar, eu tô te falando isso Pela minha própria experiência Cara, nós estamos no terceiro ano de canal Vamos completar três anos Estamos num ótimo momento Temos três marcas gigantescas com a gente mas demorou. Eu tinha desconfiança também na comunicação policial. A gente tinha desconfiança. Esse mundo de cancelamento, esse mundo de que a polícia é isso, que é aquilo, que a imprensa comunica, eu sou vítima dessa mesma coisa, cara. E olha que eu nunca fiz nada relacionada ao mundo do crime, né, cara? Eu nunca cometi esses erros Nunca... Não, não tenho... Não tenho esse, esse passado E ainda assim Quantas marcas bateram a porta e falaram Não, polícia? Não, tá maluco Não Mas aí patrocina o fanqueiro, Patrocina o cara que bate na mulher Né? Ironia do... É, ironia do destino É isso, cara, entendeu? Então, assim... As pessoas que acompanham a gente quer mudar de vida. E para mudar de vida, estratégia concurso, estude com quem mais aprova. Muda de vida, passa no concurso. Porra, Globo no meio do conteúdo você tá falando das marcas. Cara, eu tô, tô te passando a mesma mensagem. Entendeu? Mudar de vida, cara. Agora com a Globo, cara, eu vou, eu vou treinar, vou malhar, vou ter mais saúde, vou ficar forte, vou ter mais força, mais vigor, mais energia. Tô mudando de vida. Agora, eu vou anunciar. Porra, cassino online, joguinho que as pessoas perdem dinheiro e eu ganho? Não, cara, entendeu? Eu vou anunciar, porra, sacanagem, eu vou participar da festa da Suruba lá no Big Brother. Não, porra. Entendeu? A gente tem valor, porra. O que tá dentro do nosso valor é bem-vindo. Certo, mano. Deixa eu falar com o Mano certo. Volta aqui rapidão, Mano Volta. Tu estratégia concurso, Mano Volta. Cadê? Cadê? Ai, Cadê Olá. as coisas do Estratégia Concurso aí? Olha Fala só. gente. Eu acabei de deixar o link fixado aqui no chat. Vai pra, lá, Frank, pode pra ir. Para galera, pra galera acessar aqui e conhecer. Como você falou, tem muita gente aí que não sabe como está para concurso. Pra rapaziada, que não tá ligada, vai no, no chat aqui, no comentário fixado, e baixa o e-book gratuito que você vai ter o panorama de todos os concursos públicos que estão previstos para o ano de 2024, Glauber. São aproximadamente 64 mil vagas. No total, e para quem gosta das carreiras policiais, 22 mil vagas para as carreiras policiais, irmão. Então, é uma oportunidade tanto, tem São Paulo, Polícia Penal, enfim, de vários estados. Então, não deixa essa oportunidade passar, vai lá, baixa o e-book gratuito que você vai ter acesso ao panorama do concurso público, dos concursos públicos no ano de 2024 é... inteiro. E é isso. Muito bom, cara. O cara tá, tá ensaiado. É isso aí, rapaziada. Você que tá em casa, eu tenho que te dizer, oh, mano, o Mano Valdo acabou de mostrar aí para você: o Estratégia Concurso é o curso que mais aprova no Brasil. Se você tem um sonho de, de se tornar policial, a boa notícia é que tá previsto aí em torno de 22 mil vagas, 64 mil vagas no total para outros concursos. Isso quer dizer, cara, é que você tem milhões, centenas de oportunidades, né? E. e... Estudando com Estratégia, você vai ter acesso a todos esses materiais. Todos os, os cursos que você desejar, você vai ter acesso se você for um assinante do Estratégia. Então, você vai pagar a sua assinatura, né? E que você pode parcelar em 12 vezes, em várias vezes. E aí você está se dedicando para um concurso e você pode ter acesso ao material de um outro concurso também. Então, além de você ter o melhor material do Brasil, você tem muita diversidade ali. É um totalmente democrático, aonde você democratizou o estudo, né? É barato, acessível é, e é um investimento que perto do que você vai ganhar com a sua aprovação, com a mudança da tua história, da tua vida, cara, vale a pena. Se você está sonhando com tênis de mil reais, cara, sonhe com material que vai mudar a tua vida e você vai poder comprar vários tênis de mil reais. Se você sonha em pagar um financiamento apertado de um carro, cara, sonhe com a mudança de vida. Faça o um investimento no material do Estratégia, estude, dedique a tua vida a isso e você vai poder tocar de carro. Quando você tiver teu salário, teu servidor, você vai pegar um consignado lá e vai comprar teu carro, com prudência, claro, para não se endividar. Quer falar, mano, volta? Sim, só, só complementar para a galera, Glauber, que é, mesmo a galera aí que não tem o um ensino superior, tem várias vagas se eu não me engano, 20 mil vagas previstas para galera que tem somente o ensino médio são 19 mil vagas com salário de até 7 mil reais então para galera que tem só o um ensino médio é, um, é uma boa dica aí pegar esse panorama aí do e-book gratuito e você descobrir quais são os, os concursos do ensino médio que você pode fazer e posteriormente né faz, cursar o ensino superior e tentar outras carreiras é isso cara a vida são vários degraus né cara então você vai evoluindo né e assim como o canal, assim como o Frank, que tá aí, começou lá nos vídeos e já tá melhor, já está melhor apresentada, a gente vai aprendendo, a gente vai tendo apoio. A audiência que no passado só tinha mil pessoas, hoje já tem 3 mil, 5 mil, e nós também. E é assim, cara, o mesmo que eu desejei, o mesmo que eu busquei, eu tô 10 anos nessa luta aí, já 12 anos nessa luta de concurso, na minha caminhada, já tá até 11 para 12 anos. E hoje, tudo que eu, que eu posso levantar a mão para o céu e agradecer vem de muita luta. Né? E eu sei que na tua casa não é diferente, eu sei que a sua vida não é diferente. Então, eu, eu tive a oportunidade de não cometer os mesmos erros que o Frank. Mas tem gente que cometeu erros parecidos. E o mundo não acabou para tu, não. Se você se arrepender verdadeiramente, se você mudar, se você faz, começar a fazer o bem, pregar o bem e realmente se re, re, regenerar. É o que eu quero, é o que todo mundo quer, é o que a sociedade quer, cara. Espera, para um país melhor passa por isso. Então, vá lá, estude com estratégia, concurso, estude com quem mais aprova. E cadê o Frank? Frank, tu foi ao banheiro, Frank? foi Tô aqui de novo deu já. Tempo, deu tempo de dar uma cagada, né? Fala a verdade. Não. Deu nada. Pô, Glauber, cara, eu fico vendo aí você falando. É, até o Mano Walter conversou comigo, falou em off. É... Vocês procuram trazer é, policiais que, que não são tão conhecidos, né? Mostrar a realidade dos policiais que não são conhecidos. E isso daí que você faz é, é diferente do que eu faço, porque você traz pessoas do bem, né? Eu trago denúncias de desconhecido também. Que nem né, eu quero reforçar aqui, aproveitar o número da sua audiência, para falar sobre São Carlos, que é essa cidade do PCP. É uma cidade que realmente ali está precisando de uma atenção sincera da polícia e da segurança pública, porque São Carlos o, o, o dono da cidade, olha que coisa absurda que eu vou falar aqui, o dono da cidade se chama Guilherme, o cara lava dinheiro com o mercado da cidade, com a adega na cidade, com salão de cabeleireiro na cidade, o cara é dono do, de todas as lojas, todas as bocas de fumo da cidade, um cara só, Glauco. Qual o nome do cara? Entendeu? Guilherme. E ele está solto, está em liberdade? Tá solto, tá em liberdade, eu coloquei a foto dele aí, taquei a foto dele no YouTube aí. Três vezes já. Hoje, um lá na cidade de São Carlos, que era aliado dele, tentou contra a guarnição e foi batizado. Foi embora. Subiu. Tocou tio com a polícia. É, tentou, né? Sim, graças tentou. a Deus. E, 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 e o, que, o que, que eu falo pra você, Glauber? A a, se a segurança pública tem que entender que a liderança, a sintonia final, os caras do PCC e tal, a mídia tem que entender isso também. Beleza, eu, eu concordo quando a polícia fala: não, a gente tem que prender peixe grande. Beleza, mas é os peixes pequenos que faz a comunidade chorar, Glauco, sabia? Hum, um Porque é o peixe pequeno que está lá dentro da quebrada. Esse Sintonia, André do Rap, Sintonia, os bigodão, eles estão na Europa, morando em condomínio, andando de, de poste por aí, mas na quebrada quem está esses peixes pequenos que é o geral da cidade, o setor da disciplina, é eles que estão oprimindo a população, eles que abusam de menores de idade, eles que espancam pessoas, eles que invadem casas de pessoas, que nem é o CDHU, o CDHU de São Carlos, é, vão colocar aí 30% dos apartamentos é do integrante do PCC, Guilherme, na verdade é do Pitbull, filho do Cezinha, traficante. Que foi preso aí recentemente na cidade de São Carlos, um velho, um idoso, vamos dizer assim, que era traficante, o Cezinha que foi preso recentemente, e o filho dele vem botando terror na cidade de São Carlos. Porque a mídia não quer, ô oh, Glauber, a mídia não quer mostrar esses caras, né? Pra você ver, uma coisa absurda aí, que eu vou falar aqui também. Eu falei pro meu público que eu hoje eu ia falar, hein? Eu vou falar então, hein? Ó, Oruá. O cara é MC. Eu falei aqui no outro episódio para investigarem as produtoras de funk, Love Funk e a GR6. Aconteceu a investigação. coisa Coincidência ou não? Não sei. Eu falei e a investigação foi feita aí. Beleza. Mas e as, e as produtoras do Rio de Janeiro? As produtoras de trap, de rap do Rio de Janeiro? Elas são investigadas, Gal? Porque o Oruan. Para quem não conhece, tal, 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 beleza. O cara começou. Surgiu do nada. Surgiu do nada. Filho de quem que ele é? Do Marcinho VP. O cara vai no Lola Palusa, com a camisa, com o psicopar, pedindo a liberdade no psicopar, na Rede Globo, ô Globo. qual a visão das pessoas fora do Brasil? Qual que é a visão que o Brasil transmite para essas pessoas lá de fora? Que uma emissora de televisão do tamanho da Rede Globo admite o pedido de liberdade para um psicopata responsável pela perca de vida de milhares de, de milhares não de várias pessoas dezenas de pessoas um cara que comanda a maior facção criminosa do Rio de Janeiro porque todo mundo fala que é o Beiramar não é o Beiramar Beiramar não é também não é Não o, tem como ser. o Beiramar o Beiramar é, é como se fosse o um Marcola né é, é o cara é, que, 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 que que aparece na mídia mas assim a força do em VP é inegável quem quem é de dentro os policiais, e principalmente quem é dentro do sistema, é, sabe que o, que o Marcinho VP é a grande liderança é do Comando que o Vermelho. É mais forte que o Beira Mar. Ô, ô, ô Glauber, pensa assim, ó. Eu, eu tô chegando agora, está há três anos aí no YouTube. Eu tô agora aqui no YouTube, mas eu já percebi uma coisa, as pessoas falam para mim no meu canal. Frank, melhora o título do seu canal. O título é o que chama o, o público e tal. E eu comecei a pensar nisso. É o que a mídia faz, é o que essas emissoras faz Imagine, isso é uma matéria, número um do PCC. Olha o impacto que causa na pessoa. Ó, número um do. Quem que é o número um? Mas o cara não é número um. Que nem prender o Chip, aquele covarde que tirou a vida do policial lá, né? o Chip. A mídia, integrante do PCC. O, o moleque não é, Glauco. Ele é um monstro, é um covarde, é um sem vergonha que tem que ficar o resto da vida preso? Tem, concordo. Mas não é integrante do PCC, Glauber. O outro lá chamou é. de sniper do crime. É, sniper do crime, outro, o um cara quadrada. Agora, o cara quadrada, liderança, não é, Glauco. As pessoas são enganadas com esses falsos líderes do PCC, quando, na verdade, a comunidade está sofrendo na mão dos disciplininhos. Sim. Dos peixes pequenos. Eu, eu, eu Desculpa, eu acabei te cortando, mas o que eu ia te falar, eu, eu vou falar mais sobre isso, mas para não perder o ponto do, do Marcinho VP. O Marcinho Sim. VP é uma grande liderança que não sai muito no noticiário. Quem, sai sempre, quem sai sempre é o beramar. Né? O Marcinho VP não sai. E aí, cara, sobre o filho dele, né, o Oruan, ele. Eu até entendo, e eu falei isso aqui, talvez alguém vai me criticar. Eu até entendo o filho que ele pediu liberdade pro pai. O que eu não entendo é o evento. Sabendo que o cara vai entrar com aquela camisa, sabendo quem é o cara, permitir, porque assim ele foi contratado, contratado tem um contrato, tem regras, é a mesma coisa. Eu não posso chegar aqui e falar coisas que não represente a insider, que não represente o, o, o estratégia aqui. Tem um contrato, eu uso. A minha autenticidade aqui, o meu jeito, e eu, e eu anuncio da forma que eu entendo que tem que ser anunciado. Né? Da forma que eu uso. Agora, eu não posso chegar dentro de um evento e, e fazer coisa que está fora do combinado. Então o evento autorizou. Primeiro ponto. Segundo ponto: a mídia repercutiu de uma forma sem crítica. Deveria ter uma reportagem para falar assim: ó, veja quem é Marcinho VP. Que, que o, o MC lá pediu liberdade. volta a dizer, o cara, o filho, que tem amor de filho, eu entendo. O que eu não entendo é não ter uma reportagem no Fantástico. Teve, gente? Se teve, eu não sei. Eu quase não assisto aquilo lá. Mas, assim, uma reportagem para mostrar tudo que o Marcinho VP responde, quem ele representa, aonde ele tá. E aí, essa propaganda ser é uma propaganda justa. O, o, o cara que é filho que quis falar, eu acho que tá ok. Agora, o evento, toda a repercussão midiática, sem mostrar quem é o Marcinho VP, esse evento, o Louraparoza, ele, ele tem no mundo todo, ele, ele tem repercussão no mundo todo. Dá a sensação que o cara tá preso injustamente. Porque se você quer a liberdade dele, dá a sensação que ele é, ele é, ele é um preso que. Não, não, não mostra a, quem ele é pro crime, né? Então é, é isso. Eu queria que você falasse mais sobre isso também. Gra, entendeu? Volta, volta no assunto que a gente tava falando de romantizar. O Marcinho VP é um psicopata, certo? O filho dele, o Uruar, pedir a liberdade do pai, beleza? Mas que nem você falou em rede nacional. E o, e o filho do, do Marcinho VP tem que ser investigado também, até pelo fato de que você pode me acompanhar, mas eu já acompanhei muito já o trap, inclusive o Oruan. Ele sempre. Tem a música dele que ele fala que ele é filho do dono. Ele é filho do dono. Ele fala que ele é filho do dono. Tem uma brincadeira dele com outros MC que ele fala, ó, oh, vou contar pro meu pai. Ele sabe que o pai dele é, é traficante, ele sabe que o pai dele é um psicopata. ele sabe disso. E quer colocar o pai dele, porque ele falou numa publicação dele: ah, meu pai, eu não tive contato com meu pai, eu vejo meu pai poucas horas quando é permitido, através de um vidro e tal, tal, tal. Eu, aí a, as pessoas vão lá e colocam lá o Metrópolis, entre outros, aí, site, coloca: ó, oh, Oruan faz apelo, Ai, desabafa gente. por causa da perca do pai e tal. Irmão, e as, e as famílias que se perdeu na mão do Marcinho VP, com é a ordem dele. Ele, pelo menos, vê o pai dele pelo vidro. Mas e os filhos dos, dos caras que o Marcinho VP tirou a vida? Não vê o pai nunca mais? Não é um país sério. O Oruan tem que ser investigado. É um cara que propaga o uso de drogas. Você não acompanha, eu acompanho. Propaga o uso de drogas. Um cara que exalta o Comando Vermelho. Tem música dele exaltando o Comando Vermelho no baile funk, com os caras jogando arma pro alto. E daí o Fantástico não mostra. E esse cara ser convidado pro Lola um cara que semanas antes estava cantando para traficantes armados no Rio de Janeiro, falando que é filho do dono, Glauber? Não. Não. Que, que liberdade para Marcinho BP? É prisão perpétua para esse cara, mano. É prisão perpétua para ele, para o Beramar, para o Tiriça, para o Marcola, esses caras, Glauber. Não tem que ter benefício nem de falar com o advogado. Para que ele precisa de um advogado? Para quê? Não tem que sair mais. A, a justiça tem que começar a investigar esses caras. Porque eu já falei em outros vídeos, até o dono da, da Love Funk, o Rato, conversou comigo no, no direct falou: pô, Frank, você tá falando as paradas aí, cara, nós tá sendo injustiçados por causa do preconceito com o funk e tal, aquela coisa toda. E eu falei para ele, irmão: se você não deve, não tema. Se você não deve, fica tranquilo. Entrega na mão de Deus, tá aqui a mensagem. Eu falei, Entrega na mão de Deus, fica tranquilo, irmão. Ele, pô, Frank, mas você fica falando isso daí, os outros e tal. Eu falei: irmão, a coisa é certa. Você é dono da produtora, eu falei para ele, você é dono da produtora, mas o que que os MC faz? O que que os MC faz? Vai lá pro condomínio Aruan, quer empinar moto, fazer baile, quer levar, mostrar uma visão da favela que não é a verdade, que é maloca, sexo sem compromisso, é, pederastia de todos os tipos lá, aquela patifaria que o, que o funk faz. E o Aruan não é diferente. Ele pede a liberdade para o pai dele, Marcinho VP, mas prega o uso de droga, preza, o, prega o Comando Vermelho, prega que é filho do dono, fez música falando que se a polícia tentar entrar no Rio de Janeiro não vai passar a primeira barrigada, barricada, tá lá. Mas ninguém, é que nem você falou, não faz uma reportagem falando. Quem é o Marcinho VP? Tem muita gente que vê, que segue o Oruan, que é novo, que é moleque novo, nem que está aí, e, nem sabe. Porque não conheceu, não viveu a época, não ouviu as histórias, não sabe nada. E a mídia romantiza isso. É uma vergonha esse país. É uma vergonha. Começa a ser uma vergonha quando um, YouTube, um youtuber não pode criticar algo que ele discorda, quando a mídia pode endeusar o crime organizado e não dá nada para eles. Eles não são penalizados. Mas vai eu aqui falar de algum político aí que. Que não gostou da minha fala aqui, ele derruba meu canal, me põe na cadeia, me põe no processo, pede indenização e os cabal. Mas a mídia pode romantizar a liberdade do Marcinho VP. Pode deixar um cantor expor a camisa de um psicopata em Rede Nacional, escrito Liberdade. Não é, um, não, é um, um, não é assim, tipo, ah, Frank, você não tem empatia pelo cara, é filho e tal. É filho, um filho que exalta um pai criminoso. Não é como assim, Frank? É pai dele, é pai dele, mas ele é exalto. Que o pai dele faz senão ele não falava para os amigos dele na reserva. Vou contar para o meu pai, sabe que é meu pai, aquele loucão que esse Oruã vive louco, Gal. louco de tudo. Vou contar para o meu pai, você sabe que é meu pai. A música dele lá que ele fez lá no, no baile funk, umas semanas antes. Eu tenho um vídeo que eu gravei. Ele fazendo pro alto, falando para os caras jogar o fuzil pro alto. E no Rio de Janeiro, os caras realmente jogam mesmo e. falando... É, pode tentar entrar que não vai passar da primeira barrigada, falando que a polícia não vai passar da primeira barrigada. Semanas depois ele tá no Lola pedindo a liberdade pro líder maior do Comando Vermelho. E todo mundo batendo palma, os jornais soltando matéria e romantizando isso: do amor de um filho com o pai. Um filho que exalta um pai traficante e exalta que o pai dele é. Não é que ele exalta o pai dele porque ele ama o pai, ele exalta o que o pai dele é dentro do mundo do crime. Sou filho do dono. Meu pai era dono do complexo do alemão. Meu pai não sei o que. Prenderam minha mãe. Não conta a história do Marcinho VP, do Elias Maluco, que era parceiro também. Junto com o Marcinho VP fizeram um caos aí no Rio de Janeiro. na é verdade? Não é essa a história real do Marcinho VP? Por que, que não conta? Só conta que ele tá preso e que veio ele pelo, pelo vidro. Ou seja, Gabo, tem muita coisa no, no nosso país que, para quem tá. Quem, quando eu era do mundo do crime, sabe o que, que a gente pensava e a gente falava, galera? A mídia quer saber de nada, não, moleque. A mídia só vai no que dá audiência. Polícia não tá nem aí pra nada. O juiz, moleque. Não vai lá no juiz, não conta a história pro juiz, sai da audiência de custódia. Os caras induzem os moleques a menor de idade a entrar pro crime dessa forma. Aproveita. ó, ó as ideias que é falar, galera. Talvez você nunca tenha ouvido isso, porque você viveu um mundo diferente e, e feliz por isso. Sabe o que os caras falam? Você é de menor, moleque. Aproveita enquanto você é menor, mano. Mete o um revólver mesmo, filho. Negócio de vender droga, mete o um revólver, filho. Tá vendendo droga, vai meter o um revólver, isso é menor, não dá nada. Você sai na audiência de custódia. Porque a justiça não, não prende. Eu sou a favor da redução da, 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 da maioridade. É, porque você sabe que isso aí é mais um facilitador pro crime, né, cara? E, assim, é, é, é triste essa realidade, a gente já sabe disso, mas ganha força com você falando, onde. Há um estímulo, ou seja, as crianças estão sendo levadas pelo crime com a ajuda do Estado. Quando o Estado dá essa proteção para a criança, o ECA, né, ele está ele tá facilitando o crime. Ele, a intenção pode ter sido boa, mas acho que o ECA é de 90 ou 92. Porra, não deu tempo de rever isso ainda? Os resultados. Cara, tudo é resultado, né? Tudo é resultado. O se você tem é, uma legislação que facilita para que o criminoso faça isso que você acabou de relatar para gente, e aí você vê o, cada vez mais crianças, né, que deveria ser criança, virando sou sujeito homem, já matei, já roubei, igual o filme mostrou lá, aquilo é uma realidade, entendeu? E aí tu pega. Outras crianças que exaltam um crime e viram MC, que, que porra, faz show dentro de, de, de favela, baile funk, vendo um monte de ilícito ali, arma, tudo isso. E esse cara ainda é contratado, como o Frank acabou de destacar. E ali dentro daquele evento, daquele show, tem outras marcas que estão ali apoiando aquele evento, também está apoiando a música. E a exaltação ao crime também tá apoiando o pedido de liberdade, né, do cara. Isso é triste. E aí aí volta naquela reflexão, né? Pô, por que, que um canal igual o do Frank não pode ter marca apoiando ele? Né? Porra, estão apoiando lá, cara, estão apoiando a Rede Globo, fazendo um monte de, de de porra de o caos social contribuindo com o caos social mas assim o Frank isso que tu tava falando aí do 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 Marcin VP não só do Marcinho VP mas é, dessas dessas cooptações assim com os menores né e aí eu vou retomar aquele ponto da nossa conversa onde você falava que às vezes a mídia se preocupa com peixe grande né e quer fazer operação a ah, André do rap Fuminho e etc e esquece que é o pequeno que toca o terror na favela. É esse pequeno, o tal do Guilherme, lá que... é Guilherme, é isso? Lá em São Carlos que manda na cidade, que, que comete, que faz todas as atividades criminosas. Esse esse cara é o outro que vai chegar pro menorzinho e vai falar: "Meu irmão, não dá nada não, pô, tu é de menor, tu nem vai ser preso". E outra coisa, só contar uma história triste pro juiz, faz cara de anjo, faz cara de anjinho, que dá certo. Então, esses caras estão soltos, porra. Esses caras não respondem. Não tem operação policial suficiente para pegar eles. A justiça não alcança eles. A legislação não alcança eles. E eu queria que você voltasse a falar mais sobre isso, entendeu? Porque nós damos muito destaque, né? Porque a mídia repercute, então a sociedade chama a atenção da sociedade. A polícia também quer pegar o peixe grande enquanto isso. Quem tá mordendo, quem tá fazendo barulho, quem tá destruindo a sociedade por dentro, são essas famílias que estão sendo destruídas pelo crime, pelo pelo por esses pequenos que estão tocando fogo no Brasil. Volta a falar sobre isso aí, cara. Nós fizemos um parênteses para falar sobre a história do Marcinho VP, eu quero retomar nesse ponto. O hum. Glauber, veja bem, o, o que dá a entender para quem é da quebrada, a visão de quem tá na quebrada, o que dá a entender é o quê? Que a mídia vai em cima dos caras que movimenta a, a, a polícia, sim. O Estado vai em cima dos caras que movimenta muito dinheiro por causa de negócio de imposto. Por causa do dinheiro que está deixando de entrar na mão dos caras. E não se importa com a comunidade. Porque se o Estado se importa realmente com a comunidade, por que, que não pega os peixes pequenos? É a, é a disciplinar que coloca um moleque de 14 anos para traficar. É a disciplinar, é a disciplina. É a disciplinar que coloca o moleque de 14 anos para ir roubar moto e carro para ele. É a disciplinar. É o dono da boca que, que começa a vender entorpecente na porta da sua casa e fumar a, a, a ervinha na frente da sua casa e usar outro tipo de entorpecente e fazer arruaço na frente da sua casa. É esses irmãos que propagam o baile funk na favela. Quem mora em comunidade ali no estado de São Paulo, próximo a, a, a baile funk. Pode te relatar até com, com maior propriedade do assunto o caos que é você morar perto dos bailefantes. Só que o que acontece? O criminoso da quebrada vai lá na casa da tia lá e doa a cesta básica. E passou a mão na boca dela, passou o mel na boca dela. Acabou. E a sociedade começa a se render a isso. Aí a mídia vem e faz uma série onde mostra um traficante doando cesta básicas. Aí o MC, que é visto como um artista, faz uma música exaltando o PCC. Enquanto isso, o jovem da comunidade, o um moleque de 14, 15 anos, 13 até menos às vezes, tá ouvindo aquilo ali se inspirando naquilo. Porque o MC fala: eu clonei cartão e fiquei rico. Aqui a, a gangue do rouba Rolex. E o molequinho ali pensa o quê? O MC ficou rico roubando Rolex. Não é que ele é bobo. Na mente dele, no automático, já vê, pô, mano o cara é ladrão, ser ladrão é ser descolado, ser ladrão você tem um monte de mulher, você tem um monte de mulher olifante do lado de você, e isso daí mexe muito com quem é jovem, eu já fui jovem, você também, e você sabe que o ser descolado sempre mexe muito com a cabeça da gente, aquela coisa tipo, pô, eu não pego a menina que o cara pega, aquela menina bonita e tal, você quer chamar a atenção, você quer... É, como que eu posso se infiltrar na, na sociedade, ser cê, alguém, ser cê, visto? Você né? quer, quer ter status, você quer ter Ixi. sensação de poder. E o crime que traz isso daí, essa falsa sensação de poder. E as músicas, junto com a mídia, vai agregando isso na mente dos jovens então estão destruindo a juventude. Ninguém joga bola mais, Glauber. Ninguém joga peão, ninguém joga bolinha de gude na quebrada. Não tem essas fitas, mano. Não. Cara é, é isso que tem agora na quebrada. E aí, o cara, quando canta isso e ele tem o sucesso que tem, tem marcas, tem mídia, tem tudo isso. Mostra que, né, pra, o, o, que o que eles querem, né? Eles querem valorizar isso. Agora, essa letra é de quem, cara? Eu não conheço esse, esse, essas músicas, de fato. A música que você citou do Oroã, eu falou, tu não acompanha, eu também, eu não, não sei mesmo. Não acompanho, não, não conheço, não gosto nem de ouvir. Mas Ó, quem é esse MC, MC que exalta o PCC? Mundo. MC K1, MC K1, lá da Baixada Santista. Ele dentro da casa. Se você acompanha esse cara, você vai, você vai ficar com raiva dele. Dentro da casa dele, ele é evangélico. Aí ele fala: meu senhor, minha senhora,. É MC 5 milhões de seguidores. Meu senhor, minha senhora, molecadinha, dona Maria, não sei das quantas. No baile, a música dele, f a c c -A o Facção, 1533 um, é o que? Sigla de ladrão. Essa é a música dele, exaltando nitidamente o PCC. É o que passou no Datena anos atrás, muitos anos atrás. Como é que é o nome a dele? a música do MC Kawan. Ah. MC Kawan. Ele passou no Datena muitos anos atrás com a música do Assalto à Casa do Coreano. Ele foi preso recentemente e saiu. E saiu fazendo a música que é ladrão de Rolex. E ele canta essa música também do FACCAO Facção. Ele canta essa música aí. O MC Rian SP. MC Rian SP. O gordinho bololô, que é o, o xodó da Rede Globo, né? E de outras emissoras aí. Ô, ô Frank, esse Cauã, eu entrei aqui agora no Instagram, eu nem conhecia, nem sabia da existência dele. Ele tem 5 milhões de seguidores, irmão e ele canta essa música aí F-A-C-C-A-O, facção é, dig vigarista agora ele tem a música dele, Ladrão de Rolex é nova dele, que ele fez agora e o outro, pa qual é o nome? Bonde dos você, disse, você ia falar o Gordinho Hã? aí? continua, por favor o, gordinho Bololo, o MC Rian, fala que é o bonde do cartão clonado ele fala que vai clonar clona cartão, o MC Rian que tá aí, na mídia toda hora passando em televisão, visto como artista é que a filha do Silvio Santos tava e fala que, ela, que é clonador de cartão ele fala que é clonador de cartão na música dele. Pode ver aí várias participações dele. É, Vergonha pra mídia, que fala que trafica, que rouba. Cara, Ala dos Mandrakes ou das Aquinas, de meia meia, um turno na favela. Essas músicas é dele, dele, do, do MC Rian SP. Tem outro MC também, o Pose do Rodo, daí do Rio de Janeiro, Já todo mundo já sabe, né? Que o cara era integrante do CV, do Comando Vermelho, realmente. Saiu, virou MC, mas sempre tá exaltando o CV, por isso que não pode cantar no Estado de São Paulo. O MC Rian. O... E, e tem o MC o Rian, pose. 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 E tem vários outros MC que exaltam o, o PCC. O Dio da VP, na Baixada Santista, ele exalta o PCC. Renatinha Alemão, que é visto como relíquia do funk ícone do funk da Baixada Santista, as músicas do Renatinho Alemão, todas são voltadas ao PCC. Ele, todas, tabuleiro tá montado, lá no Parque dos Mons da Chapa tá quente. Músicas que eles citam o nome de vários integrantes do PCC. E esses caras são vistos como artista, Glau. Como artista. Esse é o nosso país. Esse é o nosso país. Um youtuber não pode falar que o político tal meteu a mão na cumbuca. Mas o MC pode subir no Lula Luz e pedir a liberdade de um, de, um, de um psicopata. O MC pode falar que é clonador de cartão, que ele vai no programa da tarde, de três horas da tarde. O MC pode falar que rouba Rolex, que ele tem 5 milhões de seguidor, Isso daí pode, mas o youtuber não pode falar que o político tal cometeu qualquer coisa errada ali, porque não pode. Esse é o país nosso. E na comunidade, na quebrada, isso é muito presente, essa influência dos MC Como você explica para o moleque, moleque que não tem uma família estruturada, que não tem, não tem nada? Como é que tu explica para ele que esse caminho aí é o errado, cara? Não tem como, não tem como. Aí tem pessoas que falam, não, Frank, mas você fala assim, mas tem músicas de funk consciente. Tem, tem MCs que fazem música consciente. Mas na sua grande maioria, em 80% dos MCs. Todos têm algum tipo de ligação ou exaltação, ou com crime organizado, ou com uma facção específica, né? Ou com o... as mulheres do OnlyFans lá, que tratam mulheres abaixo do nada. E tem mulheres que compactuam com isso. MC Pipoquinha é uma dessas. Você viu o que aquela mulher fala? Já ouviu falar dela? MC Pipoquinha? Essa eu sei. Eu sei. É foda. Eu já vi, já me mostraram o vídeo dela dançando no palco lá. É uma parada absurda. Ah, a, mulher, a mulher faz. É... Ah, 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 nem tem como falar isso aí, né? Revisar. Você seu canal. Isso é. Não tem nem como falar isso aí, cara. Mas, mas, ela, é tem, seguinte, mas ela, ela exalta o crime também ou é só. É... Não, só a pro, a pro, né? Que ela exalta, né? Isso daí para uma menina que, que tinha vergonha de ficar com um e com o outro, já vê MC Pipoquinha como um hidro e acha é só que fazer o que mesmo, ela né? canta a é você ser mulher empoderada. Você fazer o que a Pipoquinha canta para menina jovem é ser uma mulher empoderada. Sim. Entendeu? É influências, Glauber, é influências. É que nem. Eu, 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 eu demorei um pouquinho para entender, mas tô entendendo isso aqui no YouTube. Quando a gente começa a ter visibilidade, ter seguidores, a gente começa a influenciar a mente de pessoas também. Não é todos que seguem a gente, que a gente vai conseguir influenciar, mas boa parte que a gente começa, que começa a seguir a gente, a gente começa a trazer uma certa influência para virar aquelas pessoas. Muitas pessoas falam, pô, Frank, olha é de você, eu fui na igreja e tal, ou eu li a Bíblia, ou então eu parei de fumar o um verde e tal. Ou seja, imagine, 5 milhões de, de seguidores que o k 1 tem, e ele falando que é ladrão de Rolex. E aí? E tem reportagem dele e tudo mais. E ele é um só, né, cara? Eles são muitos, cara. Tem, eles são têm muitos. milhões e milhões, cara. E aí, aí a, a gente, por com muito esforço aqui, tem um público, um público de muito valor, né? Um público qualificado, graças a Deus. Mas, porra, a gente é uma formiguinha perto desses caras, na influência das pessoas. E aí, cara, ao longo de 20 anos... Por isso que daqui a pouco o estado todo é vagabundo, pô. Daqui a pouco o estado todo é a maior parte de criminoso. Porque a máquina criminosa, a produção é muito grande, pô. Agora, esses caras que você citou aí, é Rian, é, certamente esses caras têm música bacana também. O problema é que permitem. Que no meio de música bacana, eles coloquem uma mensagem pro crime. Quem permitem? A gravadora, a televisão, quando convida ele. Porque se eu falar uma besteira aqui, eu sou cancelado. Né? Eles vão dizer: a marca vai sofrer pressão para tirar o patrocínio, um monte de gente vai vir falar: vou tirar a minha inscrição do canal. E aí eles tentam te derrubar, te calando, né? Ou então até derrubar o próprio canal. Agora. Se você, se um cara que exalta violência, se o um cara que exalta o crime, ele é convidado para a televisão e um cara que nem eu não é convidado, a mensagem é o quê? A televisão dá valor para quem faz a coisa errada. E não dá valor para quem tem um valor social. Né? Para quem está ali, pô, estudou, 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 passou no concurso, foi para a internet, perseverou, fez um canal, mudou para outro canal, está no podcast, terceiro ano de canal. Porra, o Frank, que tava na vida criminosa, se, se saiu, tá lutando, tá lutando. Os exemplos são outros, cara. Então, eu não falo um monte de coisa aqui porque eu tô preservando o meu canal, a minha comunicação, porra, as pessoas que dependem do canal, que trabalham no canal, né? Minha família. Se o MC Cauã e o MC Ryan e o MC Fulano de tal tivessem a mesma pressão que nós temos. Né? O, a mesma possibilidade de perder o emprego, de perder o canal e tal, eles não cantariam essas coisas. É simples, porque eles querem ganhar dinheiro, eles querem viver a vida de luxo. Se isso não trouxesse luxo e dinheiro para eles, se ele não fosse convidado para o SBT, para Globo, para Record, porque ele canta esse tipo de música, ele ia parar de cantar. Ué? Você não tá deixando de falar um monte de palavras aí porque você entendeu que isso pode prejudicar o canal? Se o cara entender que exaltar o PCC, exaltar a violência, se a MC Pipoquinha, falaram no chat aqui, empoderamento não, é emputeiramento, sei lá o que, que falaram, né? Que é putaria. Se ela entendesse que isso não desse retorno, ela não faria. Da mesma forma, se o criminoso soubesse que roubar os outros não dá retorno... Que ele vai sofrer uma pena dura do Estado, que ele vai ser pego pela polícia, que ele vai morrer, ele não ia roubar os outros, cara. Ele ia trabalhar que nem eu, que nem, que nem, porra, quem tá em casa trabalhando. Nem que nem você tá trabalhando no YouTube. Ele ia esperar 10, 12, 15 anos, 20 anos de vida profissional pra ele poder ter o prazer de olhar e falar assim: porra, valeu a pena, hoje eu tenho minha casa, tenho meu carro, meu filho estudando numa boa escola. Entendeu? Mas não, cara. Então. É, é esse estado aí que permite essa porra, cara. Tipo, ele eles freiam, eles, eles colocam freio em nós que querem trazer coisas boas que agregam <laughs> exato a, a, a vida das outras pessoas. Isso mostra e comprova em fatos contra fatos no argumento que eles preferem ter uma população de pessoas desinformadas e alienadas a um sistema imposto por eles, né? Quanto mais criminoso. Mais pessoas presa, mais menos pessoas para concorrer com eles no dinheiro. Essa que é as ideias. Porque o criminoso ele não tem dinheiro. Ele vai preso, o dinheiro é gasto no Estado, é gasto com visita, é gasto com isso, é gasto com aquilo, com aquilo outro, com advogado, entre outras coisas. O crime organizado movimenta muito dinheiro no Brasil. Isso é nítido. Agora, se você começa a falar, se você tivesse um podcast, Glauber, de funk, falando sobre funk, trazendo pessoas do funk. Que cantam músicas para criminosos, que cantam música de putaria e tudo mais, você teria mais de 5 milhões de, de, de seguidores, de inscritos no seu canal e seria um dos maiores aí de toda a plataforma. Por quê? Porque é isso que traz a, a atenção das pessoas hoje em dia. As pessoas não querem que você abra um, um, uma live e fale de Deus ou que fale sobre honestidade, de trabalho, disso, daquilo, aquilo outro. Certo? A gente alcança um público. Um público bom até, mas perto desses caras não, porque a sociedade está corrompida. Porque o cara vê no YouTube o que a gente fala, tem muita gente que vê minhas denúncias lá e, e depois começou a falar: pô, acreditei em você, cara, eu vi mostrar na televisão. Aí você vê que o cara, o quê? Ele ouviu o que eu falei, mas ele ficou: será que é verdade? Esperar passar na televisão. Pessoas que ainda acreditam muito na televisão. Isso deveria. Eu sou totalmente contra, eu sempre falo para as pessoas: você acreditar na televisão, você está cometendo um erro muito grande. É, cara. Eles vão mentir pra você. Mas se a eles televisão... vão falar o que eles podem falar. O que eles podem, Glauber. Eles falam o que eles podem ou o que eles querem. Vamos colocar assim, o que eles podem, né? Porque eles não falam a coisa certa. Eles falam o que vai chamar audiência. É uma concorrência, eles estão sempre concorrendo entre eles mesmos aqui. Então, ali, cara, mas olha só. Você sozinho tem audiência ah. no YouTube. Eu sozinho tenho audiência no YouTube. Se a televisão desse a vitrine pra você, igual dá pra esses caras. Um... O mesmo que o sucesso que você tem aqui, você teria lá também, mais ainda, entendeu? Se você tivesse liberdade de, de ter uma vida igual eles têm, se você tivesse um monte de empresa te patrocinando para tu andar de Porsche, de Lamborghini, igual eles andam, ia ter um monte de gente seguindo o teu exemplo também, cara. Então, na verdade, eu não sei se é porque a sociedade se, se eu não sei, meu irmão, eu não sei que que, o que o que, o que, que não, movimenta mais aí, é exatamente, eu estou confuso. Não é a sociedade. É... Desculpa te cortar, mas é o Estado. Eles, eles preferem ter pessoas seguindo maus exemplos do que bons exemplos. Porque se começa a seguir bons exemplos, começa a pensar igual a gente. É, mas não é só de o Estado, forma? Frank. Desculpa, tu me cortou, desculpa, eu tô te pedindo também. É, mas... a, as empresas, cara, a, a, a rede de televisão, os anunciantes, né? Os, os organizadores do evento, porque quando tem muita propaganda, cara, você chama a atenção das pessoas, e aí você move a massa, né? Move a massa. Nós, nós estamos, nós batemos 20 mil pessoas ao vivo aqui. Por quê? Porque as pessoas sabem da nossa existência. E esse encontro, Fala Globo com o Frank, movimenta essa massa de gente. Agora, imagina. Se a gente tivesse agora, ao vivo, porra, no SBT, na Recall, na Globo, a gente estaria, em vez de 20 mil pessoas, a gente estaria falando para 200 mil, para 2 milhões, para 5 milhões. E se a nossa mensagem está alcançando o coração e a cabeça de quem está em casa, 20 mil, a gente estaria para 5 milhões. Ao longo de 10, 15 anos, a minha mensagem a sua mensagem seria mais forte que a mensagem do MC que está exaltando o Comando Vermelho. A, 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 meninada, a meninada que tá em casa, em vez de querer ir pro bar e funk, ia é querer estudar com estratégia para passar no concurso. E, e é seguir o caminho do concurso. e Ia é seguir o caminho do trabalho. De cuidar da família. De porra, de ser pai. E isso, cara, agora, eles estão plantando para ter essa massa de hoje. Começou lá atrás, meu irmão. A, semeando isso, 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 e tá colhendo. Entendeu? É isso. É. E o povo tá perdido aí. Seguindo as molecadas da quebrada, tá aí, a mercê da mão dos caras. Sonhando em ser ou MC ou traficante, ou integrante de FAC. Porque é o que, o que, é, é que para eles é o certo. Que nem né, mudar, mudar o assunto não, mas falar sobre um tema aqui para você. O que para as pessoas do bem é o certo, o crime organizado é o errado eu quando eu vivia nesse mundo aí eu tinha uma percepção e uma visão da vida completamente diferente da que eu tenho hoje né no crime tudo que a gente prega no crime para vocês é errado mas o que vocês trabalhadores cidadãos do bem cidadãos do bem pregam é errado o crime e o que está ganhando hoje em dia é a opinião e a visão do crime através dessa influência entre séries de televisão entre novelas entre programas de reality show, eles sempre colocam algo ali de algum cara que fala, alguma coisinha aqui, dá uma romantizada ali, e sempre está romantizando o criminoso. E volta ao assunto do começo: demonizando a polícia, grau, Porque a polícia ela é demonizada muito ainda. Um policial não tem, não tem direito de, de trazer a versão dele para a mídia. Não tem como ele trazer a versão dele. A mídia coloca só a versão do, do que a população falou, do que eu, a família da, do, do, do criminoso falou, do que o criminoso falou. Mas a versão do policial nunca é exposta. Isso vem da influência. Que nem eu volto a falar para vocês. Os caras falam o quê? Os traficantes da quebrada. Fala, ó, tomar em quadro. Fala para os menores, ó, tomar em quadro, moleque. Já mete a de que os caras estão tá sendo racistas, que é preconceito dos caras. E já era. Mete a do racista que todo mundo vai, vai na sua. População vai na sua. Fala que o cara é racista. E já era. Entendeu? isso cara? acontece exatamente assim. Essa Sim. orientação. Sim, lógico. A orientação é qualquer coisa que você fala que foi aqui foi agredido e que o cara foi racista com você. Fala que ele chamou de, de macaco. Ou fala que ele chamou de neguinho e tal. Fala isso daí. Tá? Quando aí pega se... alguém. Então, aí se isso toma uma proporção maior. Aí o policial se ferra e o cara se dá bem. Qual é a mensagem que passou? Funciona. Funciona. E aí, quem tá protegendo isso aí? Quem tá protegendo é quem tá, tá comunicando, quem tá propagando isso, entendeu? É a classe política. Enfim, meu irmão, olha só. E, e, esse negócio aí é foda. Agora, deixa eu te falar, cara, sobre um tema. Que a gente que você trouxe aí, a equipe mandou aqui, me alertou. Eu não tava sabendo, tu tá bem conectado hein, cara, tu tá mais informado do que eu. Eu vou, eu vou melhorar aqui, vou melhorar o meu papel para ficar igual você aí, cara, conectado. Porque eu tava porra, na correria, vim direto para o podcast, tava trabalhando, vim direto para o podcast, não consegui acompanhar a notícia. Mas você disse que o filho do Lula bateu. Agrediu alguém, né? Bateu na mulher. a gente passou por esse assunto até com um certo receio de falar sobre isso, né? Quando você falou, o assunto evoluiu, eu fiquei, meu irmão, isso aí dá merda, hein? Porque hoje a gente <laughs> tem medo de falar as coisas, né? Mas parece que essa notícia saiu hoje à tarde, né? Tá no jornal aí, o, o Mano Walter tá com o link aí. É, fala aí sobre isso, cara. Que que cê, inclusive, você estava falando da cunha quando você citou ele. Você está sabendo? O que, que houve? Estou acompanhando a notícia, eu não vi ainda, mas eu sei que o Manual está com o link aqui. O ah, eu, que eu sei é que, que o, o, a, a companheira dele nem colocaram a matéria, colocaram, nem colocaram, não sei se essa daí colocaram já, nem colocou esposa, colocou a companheira de filho de Lula, é, que foi agredida e, e torturada psicologicamente. A filha do, o, pelo filho do Lula. Essa é, que é a ideia. Para você ver o que esses caras fazem. aquele negócio que a gente volta ao assunto. Na frente da câmera, da tela, o cara é 100%. Mas em off, lá com a, o pessoalzinho dele, ele faz essas coisas aí. Bate na mulher. Eu quero ver agora o que, que vão falar. Né? Porque falam que Que o, o Bolsonaro quer desse jeito. Que o Bolsonaro quer outro. Que o Lula é não sei o quê. Vamos ver agora. Bora, uhum. mas o que eu vi foi por cima também, Glauber. Cara, que eu foi? não sei. Botei a notícia aí. Calma Acho aí, rapidão. Calma aí, gente, por favor. Ô, Frank, toma cuidado aí, porque está, eu, está, cara, está não. Sum... toma cuidado aí que tá sumindo a tua imagem. Eu não sei se foi só para vocês. Aí, começou a dar bug aí no bagulho, é só tocar nesses assuntos aí, cara. Aí dependente do que fala aqui, o negócio dá errado, né? Ei, tá bom aí agora? Como é que tá? Não, tá tranquilo. Mas só tava saindo a tua imagem. E deu uma certa Oxi. travada, não deu, volta Uma Sim, travada? Deu... Na... Você apertou algum botão aí, irmão? Porque apareceu um. Hum. Apareceu uns fogos é. aí, o cacete. Não, cara. não apertei nada, não. Não apertei nada, não. Que porra não. é essa, cara? Tá aqui Apareceu aqui cima, Pô, foi só na tá sua tela. Apareceu uns efeitos aí, ou foi você, ou foi Mano Volta. Ou então algo. Ei, mister... Mano, o BO aí, mano <laughs> ou, ou algo misterioso aí, porque você tava falando que não pode falar. Enfim, cara, Falou. ó. Quem é de esquerda, quem, quem apoia o PT e quem apoia o, o presidente Lula? Tem que entender essa mensagem aqui da forma como ela é, tá? Não pode botar sentimento, emoção, não pode achar que que não pode achar que defende o outro lado, que você não apoia, no caso do Bolsonaro. A, a mensagem é o seguinte: defendemos ou não defendemos as minorias. Defendemos ou não defendemos as mulheres. Né? É, lutamos contra agressores de mulheres ou não? Porque se, é, se, é, se a causa é proteger as mulheres, não importa se é filho do Lula, é filho do Bolsonaro, se é da cunha, se é Glauber, se é Frank, quem seja, agrediu a mulher, tem provas, fez o que fez, é cana, é cana. E não tem que passar a mão. Agora, ô Frank, você acha. Que o cara vai ser preso? Você acha que o da Cunha vai ser preso? Vai perder o mandato dele? Cê agora! Você acha, agora, que, acha agora que o filho que... do Lula vai ser preso? Porque bateu na, na, e na. Olha, companheira, né? tem que mostrar a imagem, tem que mostrar tudo, tem que dar o um nome, tem que chamar essa moça para fazer uma reportagem no Fantástico para relatar o, o caso. Igual é com qualquer outro, com, com um o mortal, pô, com o um macho qualquer aí que agrediu a mulher. É, de ande, é, cadeia, porra, fala. Desculpa interromper aí, mas não, imagina já pegando isso daí. Confirmando que o filho do Lula fez isso com a companheira, o Da Cunha tá, tá tranquilo pro Da Cunha. Tá tranquilo, Da Cunha. Da Cunha, seu fanfarrão, você escapou de mais uma. Porque vai prender o Da e não vai prender o filho do Lula? Já vai ficar meio estranho. Já vai passar um pano pro Da e não vai dar em nada isso aí. Porque eles fingem eles fingem defender o direito da mulher, a minoria que eles falam, quando na verdade não defende nada, defende nada Gal. eles só querem saber deles quando a coisa acontece, é que nem pessoa que defende criminoso pessoa que defende criminoso ela só começa a atacar o criminoso quando o criminoso entra na casa dele quando o criminoso afeta a vida dele Esse, o Lula não vai fazer nada, não vai nem se manifestar sobre o assunto, eu acredito e pro da Cunha também não vai dar nada o que você quer nada dizer nada. que para proteger um, o outro acaba, né? Indo, se protegendo também. É isso? É, porque se, se ele prendeu o Dacunha, se prende o Dacunha, todo mundo vai cair, pô, o Cunha foi preso, mas o filho do Lula que também bateu na mulher lá, oprimiu a mulher psicologicamente, deu uma cotovelada na barriga dela, pode ler o que eu tô falando aí. Mano Valdo, tem janeiro, reportagem aí. Desde janeiro veio oprimindo a mulher, desde janeiro, oh, desde janeiro, já tá em abril, três meses aí oprimindo a mulher, certo? O que, que vai acontecer com ele? Nada. É filho do Lula, filho. Você fala do Lula no canal, falou que eu tava até piscando aí. Você é, cultua cara. seu canal, bro? Aí o que que. Mano, Volta, pra gente aí, cara. É, o que tá pequeno aqui? Médica com quem Luiz Cláudio Lula da Silva. Vive há dois anos, prestou queixa na delegacia de mulher da mulher de São Paulo. São Paulo. Cara, será que a delegada lá... Já deu um papel para ela com proteção e já mandou o polícia bater na casa dele? Eu espero que sim, porque esse é o padrão que eu aprendi, né, que eu escuto falar, que, que é o procedimento da DEAN... É esse o, o padrão provável? O dia que qualquer um aqui errar, Walter, eu, Deus abençoe que ninguém de nós aqui, nem quem está em casa, cometa esse tipo de coisa. Agora, de fato. Esses caras, é, autoridades, esses poderosos, eles, né? O sistema funciona para proteger eles, né, cara? Infelizmente. Ô oh, Glauber, os caras faz o que quer, faz o que quer. Oh, não foi noticiado a informação que eu trouxe aqui, de que uma. Oh, vamos pensar assim. Quando já quando você vê uma facção, uma não, todas as facções criminosas do país, top, presta atenção. Quando você vê todas as facções criminosas do país comemorar a eleição de um presidente, você já vê que tem algo errado aí, irmão. Só cego que não quer enxergar, cara que não quer enxergar. Todas as facções criminosas comemoraram a, a eleição do Lula, na é verdade? Essa é a verdade. Mas ninguém fala sobre isso e nem se pode falar sobre isso. Todo mundo tem que ficar calado. Mas. Tem vídeos que provam, pesquisas que provam. É que as pesquisas são é feitas por pessoas que, que não pesquisam nada. Porque se catar eu, você e, e nós dois juntos e de quebrado em quebrada perguntando, você vai ter a mesma ideia que eu, vai ouvir a mesma ideia que eu. Bolsonaro não presta, Lula é firmeza. Dos traficantes, estou falando das população de bem, não, do trabalhador não. Estou falando dos traficantes dos criminosos. Você vai ouvir. Lula é gente boa, Bolsonaro não presta. Um país aonde todos os criminosos do, de facções criminosas e criminosos em geral gostam do presidente, não é um país sério, irmão. Me desculpe, Glauco. Me desculpe se tiver que dar algum problema que dê para mim, porque a responsabilidade que eu estou falando é minha, né? Mas eu estou falando a verdade, já mostro que não é um país sério. Quando, quando o, o criminoso entende que um policial... Vou colocar aqui uma, uma visão do policial... Que aquele policial é de ideia, ele fica mais tranquilo. Ele não teme aquele policial. Ele não, ele não esconde a droga no mato, ele trabalha com a droga na sacola, porque ele sabe que o policial vai vir e vai trocar uma ideia com ele só. Isso que eu ia te falar. É isso que... O é de ideia, você quer dizer o quê? Que o polícia aceita um negócio, é isso? Não, às vezes nem, às vezes nem aceita nada. Às vezes o policial não quer nem saber de nada, sabe? Não quer trabalhar, não quer ter dor de cabeça. Não quer trabalhar, quer só receber o salário dele ali, vou ficar parando, ficar palpando vagabundo, vou, nada, é, é, vou embora. Sabe? Não é nem que recebe nada. Ele já sabe Alguns... que o polícia não, não vai dar dura, não vai registrar. É, o polícia tá nem aí. Por exemplo, lá, viu a Duster lá, a Duster passou. Nada contra os policial de Duster, vou contar? os caras é brabo, hein, mano. Os caras da Duster é pesadão. Mas passou lá, a Duster... Ah, é a Duster, mano. Ah, fazer o que que esses caras? Os caras não vão fazer nada, não. Os caras só vão passar, não vai parar aqui. E por que, que você acha? O que, o que, por que, que tu acha que acontece isso? Que você acabou de falar. Ó, que, a maioria, Bolsonaro... que a maioria dos caras que estão no crime. É... Tu, tu disse que apoia. Gosta da esquerda. Isso. Apoia a esquerda, apoia o Lula. Por quê? Por quê? Porque, veja bem. Porque a visão, né? Que, que eu escutei, que eu vivi dentro da quebrada. O Lula. Tá sempre na, na defensiva de preso, mano. Pode reparar isso aí. A esquerda tá sempre defendendo preso, uhum. sempre defendendo é, o, o homossexualismo em geral, sempre defendendo a, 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 as coisas absurdas na escola, tipo fazendo vista grossa pra um monte de coisa. Tá sempre atento para outros assuntos, não tá atento no assunto da comunidade. Então a comunidade fica à mercê do tráfico, né? Porque se você parar para ver, o que que o Lula fez pelas quebradas aí? O que que ele fez? A favela da reciclagem em Carapicuíba até hoje esgoto céu aberto, irmão. E várias outras quebraram. Ou seja, é um, um presidente que não tá nem aí para as quebrada, para as favelas de verdade. Para as favelas não tá nem aí. Não tá nem aí. E isso daí ele ganha com quem? Ele ganha com o traficante, mano. Porque, se não investe na quebrada, não investe em melhoria de ruas, de casa e facilita o acesso da polícia na favela, quem ganha é o traficante, Glaucio. É uma questão lógica, é de geografia isso aí. Um terreno que a polícia não conhece e que é difícil o acesso. A polícia não vai conseguir entrar ali todos os dias. Para entrar, vai ser como foi na Baixada, com uma operação policial. Fora isso, não vai conseguir entrar, certo? Agora, se ele investe nisso daí, atrapalha o traficante, atrapalha o criminoso. O Lula, eu falo, se eu tiver o desprazer de ver ele pessoalmente, eu falo na cara dele. Falei, irmão, você entra em qualquer quebrada, irmão. Você entra tanto no complexo do Alemão, no complexo da Maré, você entra no Capão Redondo, você entra no Paraisópolis sem segurança, Xará. Você entra, você é bem-vindo em qualquer favela. E não é pela população de bem. Porque para entrar na favela, não é a população de bem que determina se você pode entrar ou não. Não vem com essas ideias, eu entro na favela porque o povo me ama, o povo te ama. Desde quando que a dona Maria trabalhadeira manda alguma coisa na favela? Quem manda na ficante? caiu. caiu aí. Tô falando, irmão. Ah, ah, chegou a travar, cara, de novo, hein? Mas continua, cara. Fica à vontade. Mas, ou seja, ele entra por causa disso. Por causa que os traficantes gostam. E essa é a verdade. Se ele tem envolvimento com o tráfico ou não, isso eu não posso afirmar. Porque se eu tivesse certeza, eu colocaria a cara dele, lá Por Deus, que eu colocaria a cara dele. Se eu tiver certeza mesmo. Mas eu não posso afirmar. Mas que o PCC e todas as outras facções criminosas gostam dele e apoiam ele, isso é fato, mano. É fato. Tem vídeo de cadeira do Comando Vermelho comemorando quando ele foi eleito. E tem vídeo de cadeira do PCC comemorando quando ele foi eleito. Ou seja, o crime organizado em geral gostou deixa... dele ter sido eleito. Então, mano. deixa eu fazer meu papel aqui, cara, de entrevistador e comunicador Mas... e ponderar o que pode estar na cabeça das pessoas. Você acha que esses vídeos são vídeos isolados? Ou você está falando com base num vídeo ou outro? Ou você está falando porque você participava de grupo e você via, de fato. É, essa ordem e, e essa comemoração dentro do, do contexto do crime que você estava em seguido. Eu estou falando baseado no que eu vivi, Glauber, no que eu vivi quando eu era integrante, que quando Lula foi eleito eu era integrante do PCC e saiu um comunicado, saiu um comunicado do PCC deixando claro, Bolson, ó, Bolsonaro não pode ganhar essa eleição. Ele ganhando essa eleição vai. Eu não lembro exatamente as palavras que estavam escritas, mas se o Bolsonaro ganhasse, o Comando temia pelo fim da saidinha, o Comando temia pelo o aumento de, de prisões federais e RDD, o Comando temia por isso e pelo aumento de em, em intervenções nas quebradas do Comando. O Comando temia isso, dizendo para nesse comunicado que eu li com meus olhos. Que o comando, todos os integrantes e companheiros do comando, instruir e aqueles que votam votarem na, no, no Lula, votarem 13. Foi uma instrução, instrução que fala? É instrução. É instru... uma uhum. instrução do comando. O comando determinou isso aí, pediu, foi feito um pedido para nós instruir nossos familiares a votar no Lula, entendeu? Não é porque eu vi um vídeo da internet ou outro. Eu estava lá, eu recebi o comunicado, chegou no meu celular o comunicado, eu li o comunicado. A mídia sabe do comunicado, todos sabem do comunicado. Se você tem amigo com certeza da, da inteligência da polícia, pode conversar em off, Glauco, que Você vai ver falar: pô, o Frank é doido, falou e é verdade mesmo. Saiu esse comunicado mesmo. Saiu uma palavra, Glauco. Foi um pedido do, do, do PCC. O motivo. De envolvimento do Lula, que nem eu disse, não tenho como comprovar, mas que ele tá aí no, no poder e isso não incomoda nem um pouco o PCC e nem o, o crime organizado, não incomoda. Já o Bolsonaro, por outro lado, eu, eu nem conheço o Bolsonaro, né? Tipo, de seguir ele, mas os caras falavam o quê? que? Esse cara quer, quer ferrar com nós, irmão. Os caras não tem. Saiu até áudio que fizeram reportagem aí dos caras falando, oh, com o o PT tinha ideia, com o PT tinha ideia. Você tem um áudio, tem um áudio no Fantástico, irmão. Acho que foi no Fantástico que soltaram esse áudio aí. É. E logo depois sumiu esse áudio ninguém comentou mais sobre esse áudio. Mas com o Bolsonaro já não. O Bolsonaro, pro, pro PCC, é visto como. É, como que fala? É? Quando a pessoa é muito. Ó, autoritário, né? Não é autoritário, é... Caraca, velho. O ditador? Falaram que o cara era um ditador que queria impor a, a polícia. Esse negócio de dar arma para os outros se defender, isso daí tem pessoas que, que não enxergam a, a, a realidade e acredita que entregar a arma para o trabalhador, para o cidadão de bem, iria é, ajudar o crime organizado. Não. O PCC é contra o cara ter uma arma, mano. você acha que o PCC ah. é a favor do Glauber ter uma pistola? Mas tem gente que fala: não, isso daí é facilitar e aumentar a arma na rua. Como, Globo? É. Como isso? Você acha que o. Um, eu falar pra você, eu já roubei e conheci muitos caras que roubavam. Os cara, a pior coisa pro um ladrão é o cara tá armado, é a vítima tá armada. É a pior coisa pro um ladrão. Porque ele tá ali no bang-bang, no, no é ele ou eu. Tu E sabendo se o cara, que tu tá armado, tá armado, o cara tá armado, o cara treina a tiro. Tu sabendo né? que o cara tá armado, tu vai? Vai nada, não vai, Glauber. não vai, não vai. Vamos diminuir vai. isso então... aí, vamos diminuir. Já que você sabendo, tu não vai de jeito nenhum. Se você tiver a possibilidade, se você imaginar que a maior parte das pessoas estão armadas, você vai pagar pra ver? Não, você vai começar a fazer outro tipo de roubo. Mas roubar assim não vai, não. Não vai, não. Vai fazer outra coisa. Vai vender droga, vai fazer outra coisa. Não vai ficar pulando do nada e tomando na cara. Que nem moto grande. Os caras já não tá indo mais de bocão de moto grande, porque a maioria dos caras com moto grande é polícia, filho. Os caras vão já saque dali. Ou seja, o, tem coisas que a mídia fala que que beneficiaria que que o crime organizado e tal tal tal. É mentira, mano. Então, o porte cara. de arma para o cidadão de bem CAC, isso prejudica o criminoso, prejudica o PCC, prejudica, porque ô oh, Brother, eu vou fazer uma pergunta para você. Você tem Por favor. porte? Quantos que, é, quantos que é uma 9mm você comprando com o seu porte? Uma 9mm mais barata aí, quanto que é? Uma Glock 9mm, vamos colocar então, aí Então, cara, eu comprei recente uma, foi 6 mil 6 mil você uma pagou? Glock. Nova? Zero. É, na promoção, absurda, porque tava barato por conta Mas desse mil Mas você pagou nova, zero. Nova zero. zero. 6 mil uma Mas Glock, vai ficar em torno milímetros. aí de 6, 10 mil a 9mm na mão do, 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 do PCC é de 10 para cima, filho. Usada. Usada. Você tá entendendo? Aí você é CAC. Você vai querer comprar arma do, do traficante, Glauco? Pagar 10, 12, 13 conto numa arma, sendo que você, aí, com, seu, com a sua autorização, você compra em promoção por 6 mil, 8 mil, vou colocar aí? Sim. Cê tá entendendo? Isso não beneficiaria o crime organizado. Eu não entendo o que que. É, não sei nem se existiu esse negócio de lei ou se o Bolsonaro só tava querendo implantar isso daí, mas cortaram esse negócio de dar arma as pessoas, é, facilitar, né? As pessoas terem o porte de arma. Então, deixa eu falar. Isso daí prejudicou muito o cidadão de bem e beneficiou o criminoso, mano. Então, deixa Tanto eu falar. Tanto no tráfico de armas quanto no, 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 no assalto no Não, assalto. desculpa, irmão, deixa eu falar aí, cara. E até naquela missão aqui, cumprindo o papel de, de entrevistar e já quebrar aí a, os questionamentos de quem é estar em, tá em casa possa estar tá fazendo quando você fala esse tipo de coisa, o cara que, que, que é mais a esquerda o cara que apoia o PT, ele fica mais assim com a, com a mente dele fechada e fala, porra, bolsonaro bolsonarista quando você vai quando você vai é, criticar o Bolsonaro aí o cara que apoia o Bolsonaro vai falar, porra, sabia que o Glauber é canhoto, que é, é melancia e etc... Isso é, é perigoso, eu até né, não quero entrar muito nesse mérito, mas as pessoas acabam não refletindo. O que, que o cara de esquerda tem que refletir? Que é curioso você, o que o Frank acabou de falar, com experiência, de que infelizmente, né, Infelizmente, o cara que, que já roubou, já assaltou as pessoas na rua. Ele está dizendo que se ele soubesse que a população está armada, ele não iria pagar para ver. Isso já dá para gente o um entendimento que o criminoso sabe que tem um monte de presa fácil na rua e ele vai lá se divertir. E você é presa fácil que está em casa, inclusive se você é de esquerda, inclusive se você é contra as armas, tá entendendo? Então, no final das contas, se você não quer ter tua arma se você é, não impeça que outras pessoas façam isso por você. Porque quando o cara for te roubar, vai ter alguém para te proteger. Porque a polícia não vai estar ali o tempo todo. Então, é só essa reflexão que eu quero deixar para quem tá em casa. Outra coisa, o cara que é de esquerda também. Ah! Pô, o PCC e o Comando Vermelho e os traficantes que estão dominando territorialmente uma área, gosta. Da esquerda, nas palavras do Frank, porque a favela está tá ali abandonada, porque tem menos policial, porque o, o preso tem mais direito, porque tem descarceramento e tudo isso é um ambiente propício. Né? Só que a pauta dessa classe política aí é o quê? Acabar com a, com a pobreza. pobreza a, é... Prote... Acabar com a fome, mais educação. E durante 20, 30 anos, os caras estão torcendo para que esse mesmo grupo ganhe eleição porque eles entendem que é mais favorável. Então fica essa reflexão para você, cara. Entendeu? É... Fala mais sobre isso, cara. Eu me, Eu me atrapalhei aqui na hora de te explicar. O que, que você falou? Que, que eles entendem que a esquerda facilita mais a vida do crime por como é que é fala de novo aí Frank? Não investe Glauber não investe na quebrada, não investe na comunidade. Mas essa é a pauta o... política deles, né? É, mas não investe, não investe. A realidade é que não investe e isso dificulta o acesso da polícia na quebrada, dificultando o acesso da polícia na quebrada facilita para quem? Para o traficante, pô. Não tem outra outra, não tem como argumentar contra isso. Quando a polícia é difícil ela entrar na quebrada, quem se beneficia é o traficante. E outra coisa aí, já pegando o gancho desse negócio da arma, a realidade é você vê que é tão presa fácil as pessoas na, na rua hoje, inclusive os de esquerda, é tão presa fácil que a maioria das vezes o moleque sai para roubar com simulacro, irmão. Com simulacro. Quantos aí vai preso aí com simulacro ou com 32 que não que não atira. Que não atira. 38 que não atira, arma que não atira, arma descartável. Por quê? Porque sabe que o cara não tem nada. Não é liberado. O cara não vai ter como trocar. Agora, se o um cara vai simular com você com a peça aí, é tchau pra ele, filho vai ser batizado. Só que não, não tem. O você a, você, tem, a, você que é de esquerda e de direita, tem que começar a entender uma coisa que eu sempre falo: é que político não tem que ser exaltado, irmão. Ele tem que ser cobrado. Cobrado por isso, que nenhum político até hoje quis trocar ideia comigo, porque eu prego isso. Vocês têm que parar com esse negócio aí. Eles dividiram vocês. Eles dividiram o pessoal da esquerda, eles votam na esquerda porque eles acreditam que aquele político determinado da esquerda vai fazer algo bom para o país. Não é verdade? E o da direita vota no político da direita porque ele quer que aquele político faça algo bom para o país. Ou seja, a intenção dos dois eleitores são boas. Na verdade, na sua grande maioria. Então, vocês têm que começar a entender: a população, a gente, nós todos, devemos começar a entender que estamos divididos entre direita e esquerda, quando na verdade ninguém está fazendo nada por ninguém, nem a direita nem a esquerda. Porque quando, enquanto a esquerda está no poder, a direita não está. Então, a direita não tem poder de fazer nada. E a esquerda que tem o poder de fazer, não faz. E vice-versa. Fica um atacando o outro. Se você entrar agora no perfil do, do da, da direita, estão atacando o Lula. Se você entrar agora no perfil da esquerda, estão atacando a direita. E é isso que eles estão fazendo. E ninguém está falando da ilha de Marajó. Ninguém está falando do policial que perdeu a vida. Ninguém está falando da mulher que foi abusada por um preso Saidinha, Não. Eles estão atacando a direita. E eles estão atacando a esquerda. E você está aí um alienado defendendo um político que nem sabe da tua existência. Você é só um número para ele. Você não é nada além disso e eu, eu sempre deixo claro que eu não sou de direita nem de esquerda, Glau. nenhum dos dois. mas quando eu comecei a fazer o, o, os vídeos, eu sempre procurei falar, falei, falei, falei pra, até para meu ex-mulher, falei vou falar a verdade para as pessoas. não, mas se você falar isso, você pode perder por causa que o Lula é o presidente. não, vou falar a verdade, mano. se perder, eu vou fazer outro e vou fazer outro e outro e vamos até onde der. mas a verdade é essa. o crime organizado prefere a esquerda. o motivo é a falta o que eu acredito esse é o motivo viu Glauco? isso daí eu preciso deixar claro né porque eu não sei o real motivo se eu soubesse que era algum envolvimento da esquerda com o crime organizado eu falaria não tenho certeza mas eu acredito que é por causa disso né pelo menos é o que é mais assim que a gente pode falar não investe na quebrada não investe não investe tanto é que é mais difícil para a polícia entrar se você tiver amigo que tiver na operação em Santos pode conversar com eles vai falar Cara, é difícil entrar lá, velho. Tem uma parte de manga que se você pisar errado ali, você some. Você afunda e já era. É dificuldade a polícia. Mas a mídia não mostra a dificuldade do policial. Não mostra. Mas mostra a dificuldade do criminoso na cadeia, né? Que não, que tem visita pelo parlatório, que não pode ver o pai. Vê a dificuldade do Oroã, que não pode ver o pai. Não, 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 não toca o pai. Mais dificuldade do polícia. Que está lá entrando em mato espinho, ninho de abelha porque tem várias estratégias na, no, do crime de deixar o caminho da trilha em caminho de abelha fazer trilha com caminho sem caminho que não sem dá saída nada. sem saída, sabe? então o policial ele tá ali num terreno que ele não conhece Glauber. e se não tem investimento do governo não tem investimento dos políticos quem se ferra é o policial que Cara, tenta fazer uma inversão e não consegue olha só, é... E... O cara, eu, eu falo isso, cara. Eu, o nosso ambiente aqui é o um ambiente para o cara, porra, parar para pensar e ele vai tirar as conclusões dele. Pô, ah, o político, cara, ele usa uma causa, né, para conseguir o objetivo dele. Né? A classe, a classe política faz isso, o de esquerda o de direita, infelizmente, os dois. E aí, o que você tem que parar para pensar é o seguinte. Porra, o que tá falando que, que vai melhorar a educação e vai acabar com a, po com a pobreza? Com a... Porra, pobreza. Que merda, né? Tá vendo? Tem que acabar mesmo, porque eu não tô conseguindo nem falar, cara. Pra tu ver como o nosso país tá uma merda. Eu que fiz faculdade, estudei e não tô conseguindo falar. Mas aí, o cara vai acabar com a pobreza. Ele vai acabar com a, com a fome. Ele vai acabar com não sei o quê. Ele tá quanto tempo falando isso? Fica a reflexão. O outro que falou que ia armar todo mundo, que ia fazer não sei o que, deu tempo para você, para ele poder fazer, ele se esforçou, ele fez o quê? Você avalia também? Ah, o meu governo investiu na polícia, tá? O cara abriu um concurso, questione. Foi efetivo, porque às vezes o cara abre concurso, contrata alguém ali, mas o resultado. Há quanto, tempo que, há quanto tempo que não tinha concurso? Ele fez mais que a obrigação dele. Agora, você tem que olhar, cara, e entender se nós estamos caminhando para uma melhora, nós estamos evoluindo, ou nós estamos sempre no mesmo papinho, pô. E, infelizmente, quer você, quer você ou acreditar ou não, concordar ou não, é a esquerda, é o PT que está governando o país desde 2002. E porra, ah, por mais que você tenha todas as ressalvas ao Bolsonaro, por mais que você não goste, eu também tenho ressalvas. Mas foram quatro anos comparado a 16, 20 anos. Então é isso. Agora, para onde eu vou caminhar? Eu vou caminhar que tem que ter uma legislação mais forte, que o cara tem que pagar pelo crime dele. Que você tem que dar condições e você tem que mudar os valores sociais do jeito que tá aí. Quem defender isso tá comigo, cara. Entendeu? Que o cara tem que ter o direito de proteger a família dele, ele tem que ter o direito de se defender, porque não dá tempo. Aquele pai que morreu e aquela criança que viu o pai morrendo lá na Bahia, não tinha polícia ali, não. E não dá tempo daquela menina vir, vir a polícia voando com a capa do Batman para salvar o pai dela, não. O pai dela tinha que ter uma arma na cinta para pelo menos, meu irmão, lutar pela vida dele, lutar pela filha dele. E não pode. Não pode. Se esse cara não pode fazer isso, se o Estado não quer que o cara se proteja, esse Estado tá do lado de quem? Ele bota o criminoso na rua, ele dá saidinha pro cara, ele dá uma série de coisas. Saidinha acabou, beleza, mas assim, ele dá um monte de facilitação. Então, você tem que refletir, cara, e aí de repente a sua boa intenção tá sendo usada para que estimule ainda mais a violência, a pobreza, a fome, para que o discurso continue vivo e continue ganhando a eleição. E tome cuidado também com o outro lado, no caso o Bolsonaro ou quem é de direita, que também vender a mesma fórmula para você, porra. Toma cuidado. Se, se o que o cara propaga realmente ele tá entregando, realmente está tendo é, mudança social, pô. Agora, quer você queira ou não, quer eu queira ou não, a favor do Bolsonaro, ele teve um período de quatro anos com pandemia, com um monte de coisa. E o, e o outro lado, o PT, são quatro governos, cinco agora, né? Então, é isso. Mano, volta, tá, não... tá dando uma interferência aí, cara, que eu tô, sem, tô ouvindo aqui. O, o microfone é porque eu retorno lá tá saindo muito alto e tá voltando não mas, mas é ele não tava antes mudou que é, é. porque ele ficou mudo entendeu ah. aí o microfone ele tenta compensar. fala aí Frank oi Glavo concordo com tudo que você falou principalmente da, da parte aí que o Bolsonaro teve muito pouco tempo para mostrar para que ver né eu acredito que deveriam ter deixado ele ficar mais quatro anos porque que nem você bem lembrou ele pegou o governo aí junto com pandemia com tudo mais e mesmo assim conseguiu querendo ou não Fazendo nós passar pela pandemia melhor do que alguns outros países que até hoje sofrem consequências daquela pandemia, né? Mas a população, não sei o que acontece com, com o povo. Eu sou a favor, Glauber, de, de não reeleger ninguém, sabe? Eu, eu nunca votei, mas analisando assim, até pela, pela experiência da minha vida, de, de ver quando o negócio não deu certo uma vez, não deu certo, duas não vai dar certo mais, irmão. Não adianta você insistir, né? Colocar pessoas que nunca tiveram lá. Colocar pessoas que nunca. Eu acredito que em 2026 tem que colocar o Bolsonaro novamente, porque eu não vejo um, um outro melhor que ele. Né? Eu acredito que Bolsonaro tem que, tem que dar essa oportunidade para o Bolsonaro. Eu não sou bolsonarista. Pode parecer que sim, mas não sou. É porque ele fala coisas que eu concordo em, em partes ali. Principalmente a parte da, da, da igreja, da leitura da Bíblia. Entendeu? Essas, essas coisas assim, levar mais pro lado o cristão, essas coisas, que ele, esse discurso que ele traz da, da palavra de Deus, né? Já o Lula é outra pegada. O Lula. Eu já não, não, não vou a cara do Lula desde que uma vez que o. Que negócio! O inimigo do. como que é? Amigo do meu inimigo é meu inimigo o meus inimigos que querem me matar, gostam do cara, vou gostar do cara, Glauber. Não tem como, não tem como eu votar no cara. É, irmão, é foda, cara. Ó, é que eu não entendo de política. Eu tô eu olhando o chat aqui, cara. Eu tô olhando o chat, e aí o chat, porra, Bolsonaro cristão, KKKK porra, isso aquilo, kkkkk. Então, assim, a rapaziada, cara. Eu acho assim: esse, esse é um tema. Aí alguém falou assim, pô, falou bem do Bozo, já tô indo embora, não vou nem terminar de ouvir. Então, cara, a internet é isso. E assim, eu, Glauber, eu não pago a nossa comunicação aqui para defender um lado, defender o outro, nem atacar um lado, atacar o outro. O que eu entro é nos fatos, nas ideias. Porra, se eu tô defendendo des é, desencarceramento, se eu tô defendendo 10, 15, 20 chances pro criminoso. Se eu tô tirando o direito do, do cidadão se defender. Se eu tô, pô, é, estimulando que a juventude entre para a vida do crime, que não tenha consequência. Cara, todo mundo tem que refletir se a tua vida hoje está melhor, se a tua sociedade está melhor agora do que antes dessa vez, pô. Entendeu? E assim, é teu filho. É você, é todo mundo que pode ser vítima disso, cara. Agora, se é Bolsonaro, se é Lula, cara, eu acho o seguinte: o político, na essência, ele quer ganhar eleição, ele quer ter voto e ele vai falar o que, o, o que funciona para ele. Da mesma forma que se o moleque lá entra com a camisa de liberdade, é porque funciona. Se o outro canta que é ladrão de Rolex, é porque funciona. Agora, cabe a nós refletirmos e parar de fazer funcionar, né? porque aí, cara, os caras vão vão, vão fazer o jogo, porra é, vão fazer o que tem que ser feito mas vamos sair dessa aí, cara, porque a gente não tá aqui pra para poder, porra, falar dessa parte política aí, até porque eu acho que não vai mudar muita coisa, o que vai mudar mais é a gente trazer as informações aí que só você pode pode trazer, e aí cada um em casa reflita aí o que, qual é o melhor caminho, qual é o melhor pro país, mas irmão é, o que a gente estava falando aí, que é a temática nossa, né? sobre São Paulo, sobre o PCC, sobre o mal que é o PCC para o país, como que o PCC, inclusive, por quando tu falou lá né? sobre o Marcola, a mãe, que na verdade o Marcola ele tem um contato com a mãe, aquelas coisas todas ali, isso dá muito mais consciência e aí não tem essa disputa, né? não tem esse apego... Entre o cara que, que é ideologicamente para um lado ou ideologicamente para o outro. Ambos têm que parar para refletir que é, facção criminosa dominando o território, facção criminosa é, comprando deputados, comprando políticos, comprando policiais, isso aqui vai virar um Estado impossível de se viver em algum momento. Já está horrível. Então Já pegando. Já Por pegando o aí, o que a gente deveria estar falando aqui, não sei se você me permite, é pedir uma explicação do, do, do Estado sobre a prefeitura lá do, do Guarujá, sobre a prefeitura de Campinas, que o, o PCC tinha contrato com essas, com essas, com essas prefeituras, tanto com a de Campinas, na, no transporte público, quanto com a do Guarujá, lá com o Meia Folha que foi dessa pro além. Por quê, Gabi? O PCC não tá ganhando dinheiro com esse racha, o PCC não tá ganhando dinheiro com o tráfico. Não tá. Até porque, o que nem eu já falei aqui, o, o entorpecente está tá escasso. Pode vir aí que os caras do pressado vai vai estar tá mandando mensagem, falar do pressado, falar do pressado, que é o quê? É a a, a, a a Mari, né? A verdola, a Verdinha. Tá escasso. Não tá tendo. Por quê? Por causa do racha. Então, como que o PCC tá ganhando dinheiro? Através dos contratos aí nitrampo trampo quente, através das ADEGA. Pô, ô, Glauber, se você soubesse como que a ADEGA, distribuidora de bebida, virou uma máquina de fazer dinheiro para o crime organizado, sem contar que é um local exato e, e, e muito bom para poder fazer cobranças físicas do setor da disciplinar, irmão. Tá uma loucura. Tem uma ADEGA aí chamada ADEGA 01. Os caras levam os caras lá pro fundo dessa ADEGA e quebra o pau, porque a ADEGA tá rolando lá em cima música alta, tal, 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 bebida e ninguém vê o cara gritando lá embaixo. É mesmo, tá, cara? Tipo, tá, tá negócio sério. Todas as comunidades têm ADEGA. E todas as comunidades têm a ADEGA do comando, mano. A ADEGA virou a nova fonte de renda do PCC, mano. Fala mais porque disso o cara aí, pode cara. vender bebida, vender coisas. Do Paraguai pode vender coisa do Paraguai, pode vender bebidas legais, até pode vender uísque falso e ainda pode vender droga legal. Pensa, pensa, os caras vende tudo no mesmo lugar, irmão, vende tudo ali no mesmo lugar, mas tudo isso... que é proveniente do crime é no mesmo lugar. Isso é Hã? dentro, isso é dentro da favela ou isso também tem na, na, na rua? Na tem outros bairros também. A, as adegas tá crescendo cada vez mais. Enquanto mais adega tem, mais lavagem de dinheiro. O um exemplo para você entender: no Capão Redondo tem a adega 01. Em São Carlos também tem essa adega 01. E na Baixada também tem. Eu estou começando até trazer isso aí como uma denúncia, pedir uma investigação sobre essa adega 01. Porque essa adega 01 está só em pontos específicos de tráfico de drogas e, e que eu conheço, que são tra... pontos de tráfico de droga, que eu conheço e que são perto de lojas da FM, que volta aquela história lá da loja da FM, que é as bocas de fumo do Comando. Então, o Comando tá usando outro, outras formas de ganhar dinheiro dentro das comunidades, com mercadinho, com gato net, e, que no Rio de Janeiro é muito constante há muitos anos o gato net. Em São Paulo nem tanto, tá começando agora com esse negócio de gato net aí. Pelo menos não se ouve muito falar sobre o gato net em São Paulo. Mas agora tá tendo o Net, tá tendo as ADEGA, as distribuidoras, salão de cabeleireiro. Os caras tá montando essas coisas, lá E ninguém tá vendo, ninguém tá falando, não tá sendo reportado. O crime está se estruturando de uma forma na sociedade que daqui a pouco não vai ter mais controle. Não vai ter mais controle. Não tem. Que nem o tirista com a aliança geral. As adegas trabalhando a todo vapor. Droga escasso. Daqui a pouco os traficantes vai querer um fornecedor. Por isso que eu falei para você que o tirista tá mais forte. Os caras vão querer um fornecedor. Porque não tá tendo a mercadoria. Não tá tendo. O tirista pode propor através dos caras do Rio de Janeiro, do CV. E trazer. E o CV é ser o distribuidor. Você tá entendendo? É tipo... Como eu posso dizer? O que tá acontecendo hoje no estado de São Paulo é uma mudança muito radical para quem é da quebrada, porque é coisa que nunca aconteceu, principalmente essa escassez de, de prensado, que o prensado Glaube, é. para quem não, não entende até fica meio assim, Explique. mas é é a maconha mais barata que tem, a mais comercial, é... a mais comercialável, a... a mais vendida, é a mais barata que tem, é a maconha de cinco reais, é um prensado, é a maconha prensada. é a maconha do Paraguai que vem do Paraguai, e ela tá escassa, não tem, Glaube. não tem, não tem, não tem, várias bocas de fuma aí sem nada, os outros falando direto em vídeo meu que eu posto em live, integrantes do PC falando: Mano, não tá descendo nada. Nada, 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 não tá descendo nada, não tem maconha em lugar nenhum. Por quê? Porque não, o racha, o racha, e o, o comando tá suprindo esse, esse, esse dinheiro como? Com as adegas. E a baixada também tá parada. Só que agora, com o fim da operação, você vai ver o que vai virar a baixada, Glau. Você vai ver o tanto de ocorrência que vai acontecer lá na baixada agora. Porque deixaram um, um bom número de novos policiais na Baixada. Mas está sem droga. O comando perdeu muito dinheiro com a operação. Os donos de boca, os companheiros, que é só dono de boca, não é batizado, perdeu muito dinheiro com a operação. E eles vão tentar recuperar esse dinheiro agora. Vão tentar recuperar esse dinheiro agora. Colocando biqueira 2448, fazendo promoção, mudando biqueira de ponto, abrindo outros pontos, indo vender na orla da praia. Eu conheço a Baixada. E no roubar o roubo vai aumentar, principalmente de casa de turista, porque o que é mais roubado na Baixada Santista é casa de veraneio a puxação de cordão, de ouro, de praia. Então tem vários crimes ali na Baixada Santista que vai aumentar agora, com o fim da operação. Eu acho que foi um erro, não sei qual que foi a estratégia, não sei qual que vai ser, mas eu acredito que foi um erro com o fim da operação agora, agora. É porque essa operação é operação verão, né? Pelo que eu entendi, todo ano tem, todo ano acaba, né? Passa o verão acaba. Aí Sim. parece que esse ano montaram um baep lá, alguma coisa do tipo. Mas, é, dando destaque ao que você acabou de falar aí, você disse que é, essa questão das adegas, né? Sim. É distribuidora de bebida. E, e a falta de, de droga, né? Falta de maconha, falta dessa prensada aí. Sim. Isso é por conta da operação isso é por conta do Racha? Isso é por conta do Racha. Do por, conta do racha, por conta do racha. E aí, somado a, a, a... operação. É, olha só, cara, que, que, que bizarro. Crise de abastecimento da boca de fuma, né? É igual no passado tinha no supermercado, né? Outros <laughs> países aí tem, acontece, crise de abastecimento, então tá faltando maconha em São Paulo por conta do racha do PCC. Fora isso, teve a Operação Verão, que dificultou. E aí, o crime não paga, né? Então, você está falando que é roubo, é uma série de outras coisas. E também essas adegas, né? Essa lavagem de dinheiro ali, essa venda de drogas esse... em outros pontos onde a polícia não está. É isso. Agora, minha pergunta para você. Minha pergunta para. Oi? O uísque falso dá dinheiro, Cláudio. Eu sei. E boate, casa de show, essas coisas aí também, né? E o PCC está por trás disso também? Ah, tem umas fábricas aí. Eu já, eu já fui em umas aí. Tem uma lá de Itanhaém, lá do Aparecido, lá. Que eu vou trazer essa. Eu trouxe essa denúncia já também dele. E sempre trago a foto do caboclo aí. Eles colocam a conhaque lá no, na garrafa de uísque lá e vende, mano. <laughs> e vende. A molecada não sabe diferenciar, né? E aconteceu o que nem você estava falando aí para não perder o assunto. Aconteceu tudo uma vez só, né, Olha que coisa maluca. O Racha. A operação, a escassez da droga, tudo uma vez só. Agora era a hora de fazer a operação, mas o. Não sei, né? O. Acho que ele precisa. É, foi o que eu te falei, cara. Eu sei que essa operação acontece de tempo em tempo, né? Mas. É, sobre essas formas de, de explorar, né, do PCC explorar da atividade criminosa, você falou várias para gente já aqui, né, cara? Coisa que você sabe por, por ter feito parte. Sim. A parte artística, musical, com funk, salão de beleza, distribuidora de bebida, rifa, influência. Tem mais alguma coisa ainda que, que é braço que o PCC atua e nós... Como sociedade, a gente acaba nem sem perceber, porque a gente percebe muito a boca de fumo, né? Agora, é, casa de show, boate. Mercado, agora a nova é mercado, Glau. Mercado? A nova agora é mercado. Aí do, o mercado funciona de que forma? Tanto as cargas roubadas, quanto o é, Mas aí os caras, o que? Quando a carga roubada, os lá e com a promoção, Glau que é isso? Cara, como? E tem Em São Carlos tem Em São Carlos tem Promoção, tudo a 5 reais lá Tudo Um dia só, promoção, cinco reais tudo De onde que veio isso aí, cara? Como que o cara vai vender Um pacote de 5 kg de arroz a 5 reais? Como? Agora é, é a nova agora. Mete a promoção. Vai lá, pega uma mano. carga roubada. Coloca para vender no mercadinho quente ali. Taca ali a promoção. Vai sair a nota lá do mercado. Dinheiro limpo, lavado, com a mercadoria roubada. Está acontecendo isso. Outra coisa que eu não trouxe aqui, e vou trazer também para começar a se atentar. Empresário e jogador de barco. Patrocina a molecada, algumas molecadas da barra. Fica de olheiro, pelo moleque bom, parar de empresário do moleque na base, pra poder fazer pena de câncer aí. Tem até intervês empresários do PCC aí, tem empresários jogadores aí, jogador do abuso. Então o crime tá, que nem eu falo, né, mano? Os caras tá em todos os lugares, mano. Todos os lugares, porque criminoso tem, tem demais, Glauco. Tem demais. A polícia prende um, a justiça solta três, mano. E é assim que tá. É assim que é. Aí pessoas não querem prisão perpétua, não querem o cumprimento total da pena e fica do jeito que tá aí, mano. Vou trazer pra você aqui uma, uma, uma ideia que eu acompanhei, uma condução de ideia em cima de, um, de, um, de uma suposta laricagem. Pra você ter uma noção de como que o crime funciona... Em, em termos de pensamento né pensamento os cara eles vai a fundo na questão diferente do estado um cara acusou o outro de ter talaricado a mulher dele e na hora de, de provar as ideias não conseguiu dar direção a cobrança que aconteceu os três foi os três foi embora Glaube. os três os irmãos determinou a, a morte dos três porque porque foi analisado que a mulher realmente traiu o cara que foi traído não queria cobrança para a mulher e só para o cara, e o cara era o, o que tinha pegado a mulher do cara. Ou seja, quando o comando não vê uma saída, não vê um, uma saída para uma questão, ele simplesmente vai para o extremo. O Estado não. O Estado fica tentando inventar saídas que não tem, não tem como uma, inventar uma saída. Ou o Estado pega firme no crime organizado e no combate ao crime organizado, ou abre, abre mão de vez e deixa crescer, porque não adianta ficar nesse bate-a-sopra que tá. Uma hora, faz isso e faz acontecer e vai a fundo. Aí recua por causa da pressão da mídia, porque a mídia pressiona o Estado. A mídia pressiona a polícia. A, a, falaram para mim no meu canal, pergunta pro Glauber, por que que o polícia não quer andar com câmera? Como que eu vou perguntar isso daí? Eu nem sei se é verdade isso daí, né? Mas pra você vê, porque é o que a mídia fala, que o um policial se recusou a usar a câmera, você tá entendendo? Não, mas isso a aí... Lívia fala isso, mas às vezes nem é verdade, mano. Nem não. é verdade isso aí. Pro policial andar com câmera é melhor até para ele, na é verdade. Não, tu quer que eu responda? Agora eu posso responder. Mas, na verdade, então. isso aí, eu, eu, a pessoa que fez essa pergunta, ela não tá errada não. É uma máxima dentro do, do, do meio policial, uma preocupação com a câmera. Por quê? Não que o policial ele, ele tenha medo de mostrar as ações dele, é a motivação, é o ânimo. O Estado está colocando a câmera no policial como uma forma de, de vigiar o policial, vamos dizer assim, né? Não só vigiar, até, até poderia, né? Mas assim, com a justiça que nós temos, com a legislação que nós temos, com a defesa da criminalidade como, como nós temos. A forma como, como a mídia é, é, bate no, na polícia, aquela imagem, ela vai ser analisada de uma forma correta ou ela já vai ser analisada de uma forma partindo do pressuposto que o policial está errado? Porque a imagem da câmera não vai contar tudo. Vai contar uma parte e precisa de outra parte. Eu quero e mesmo dizer o seguinte. Se contar tudo, Glauber. A mídia vai pegar a parte que vos interessa. Essa é a preocupação. Então, vamos lá, a câmera tá aqui no meu peito. Ela vai estar tá filmando somente o que está aqui na frente. Ela não vai filmar a parte na lateral, ou o que aconteceu atrás. E aí, de repente, a ação aqui está motivada por algo que a câmera não tá pegando. E aí o policial deu o tiro no cara. E aí a arma do cara tá para baixo, sei lá, alguma outra situação. Então, a chance desse policial sair perdendo é enorme. Agora não, vamos lá. A câmera é uma forma probatória, é cadeia de custódia para pro estado. Maravilha. A polícia vai usar a câmera para comprovar a prática do crime do cara e aumentar a pena do cara. E aí vai contar a câmera, vai contar o relato dos outros policiais, das testemunhas, de vários outros fatores. Qual é o problema no Brasil? Essa câmera pode pegar como verdade absoluta aquela imagem que está mostrando aí que não necessariamente vai dizer tudo. Agora, se a câmera filmar o policial. Numa cena onde ele tá completamente errado... Pau nele, irmão. Pau nele. Se ele tá errado, é isso. Agora, já falamos sobre isso hoje. Você acha que o policial... Sabendo que a câmera tá aqui... Ele vai fazer... Essas coisas toda errada aí? Ele vai chegar lá, vai pegar um dinheiro do cara? Ele vai espancar o cara? Não vai. Porque se ele é vagabundo... Ele faz... Sem a câmera. Por esse lado, é bom. Porque você vai evitar que o vagabundo, Que o policial, o mal policial, o vagabundo, cometa esse tipo de coisa porque ele sabe que ele está sendo filmado. Só que esse cara representa quantos por cento da, da, da polícia? Ele é 90%, ele é 99%, ou ele é 1, 2, 5%? A má notícia é que para você. Pegar esse 1, 2, 5, 10, 20, você vai estar tá prejudicando a atuação policial de 80%. No final das contas, quem vai pagar o preço? A própria sociedade, cara. O Globo no meu ponto de vista, só de, de pedir para o policial usar a câmera já mostra que não tem confiança no polícia. E daí já mostra para a população que o polícia precisa ser vigiado. Se mostra isso, já mostra que para. Para Estado, a polícia não tem capacidade de, de, de exercer a função, porque não tem confiança do Estado. né? As pessoas têm que começar. A... Também, em parte, é por causa de. Também tem maus policiais, aí, vamos dizer assim, e principalmente ex-policiais, os reformados, que ficam contando na, na internet histórias de coisas que fizeram de formas agressivas e truculentas e errôneas, e traz para a população a imagem aí, tá vendo? polícia é desse jeito. Ó chega invadindo a casa dos outros, chega batendo nos outros, desrespeita idoso, desrespeita cadeirante, faz isso, faz aquilo. Polícia é isso aí. Polícia tem que catar ladrão, não sei o quê. Polícia tem que entrar na favela, sentar a mão nos outros e fica trazendo essa imagem. né? E aonde que a pessoa, a população fica pensando que a polícia é isso aí e a mídia vai e demoniza mais ainda, quando na verdade a polícia, e na sua grande maioria, faz um trabalho excepcional e... Tenta realmente combater o crime organizado. O problema não é está não na polícia, no meu ver, Glau. No meu ver, o problema está na justiça. Quem deveria usar a Câmara é esses juízes aí que soltam esses caras aí. Que solta criminosos aí, que nem André do Rap pela porta da frente, ninguém fala nada. Solta o cantor, solta a japa e solta vários integrantes aí, várias lideranças do PCC e ninguém fala nada. Ninguém fala, ah, mas quer vigiar a polícia, quer demonizar o polícia, né? Ah, falar pra você, Glauber. Chega a hora que a gente começa a analisar e ver que, aos olhos da Da, da mídia e do, de, muito, de boa parte dos políticos, a polícia é o errado e o criminoso é o certo. Ser bandido é o certo e ser do crime compensa. Porque, infelizmente, cara, falando para você e para todo mundo que tá aí na live, aí, como um ex-faccionado, um ex-cara da vida errada aí, no Brasil. O crime sabe que a impunidade é o que impera, entende? Eu mesmo, quando estava nesse, nesse mundo aí, eu sabia que se eu fosse preso, dependendo da quantidade que eu tivesse, eu ia sair na audiência de custódia, dependendo da circunstância, da abordagem, se tivesse me agredido, se tivesse feito isso, se não tivesse falado aquilo, feito aquilo outro, eu ia sair pela porta da frente na audiência de custódia. Porque, primeiro que. As cadeias estão lotadas, digamos assim. Já começa, as cadeias estão lotadas. Então, eles acreditam, eles soltam o preso porque a cadeia está lotada e fala que é por causa que vai dar uma nova chance. Não é. A cadeia está lotada, menos dor de cabeça, menos problema para o Estado, solta esse cara aí. Daí depois não aprende ele, deixa sair alguns presos aqui, não aprende ele. Porque eu fiquei no CDP de Piracicaba, né? no Pavilhão C. Nós estávamos em 40, 47 numa cela, Glauco. 47, nós estávamos dormindo no facão. Que na cadeia tem o Valete tem o facão. No facão é, é bunda com bunda, um de frente pro outro. Entendeu? Então estava dormindo assim, 47. Cadeias super lotado, né? Cadeia de segurança máxima já mostrou que não é tão segurança máxima assim, né? fugiu dois aí. Eles não, não investem na, na polícia penitenciária também. Porque vocês, Glauber, por todo o respeito do mundo, vocês são vulneráveis gente penitenciário é vulnerável, irmão. Vocês não andam numa viatura, vocês não têm proteção, vocês não têm nada. Você tem o um porte de arma aí, você pode ter a arma, beleza. Mas você é sozinho, não é não, Galo? O agente penitenciário é sozinho, não é? Não tem um, um, uma, uma estrutura ali, tipo, de andar em viatura, que nem o um policial militar ou um policial de rota tem, que tem ali um, um batalhão e tal. Você vai lá, cumpre o seu trabalho lá e vai para sua casa, não é isso, basicamente? É, cara, é assim. Tu não, tá, tu não tá completamente errado não, porque a estrutura da polícia penal é precária, né? Até há pouco tempo nem polícia ela, né? Não, não tinha nem ela nem considerado como polícia. Então, de fato, isso é precário. Mas o que vai mudar é a atribuição, né? A atividade. O policial o militar ele, ele entra quatro policiais numa viatura e fica fazendo é, o patrulhamento. O hum. policial penal, ele vai ficar dentro do ambiente prisional, né? Não sozinho, ele vai estar tá com todos os policiais juntos. Agora, Mas quando, quando ele você vai para rua... Tá rua, você tá sozinho, Não, quando ele vai para a rua, ele vai numa escolta. Aí ele não está sozinho, né? Ele está ah. da mesma forma padrão polícia militar. Ah, até agora, escolta, viu? Eu não sabia. Tanto eu quanto o policial civil, quanto o policial rodoviário federal, quanto o policial militar sozinho, irmão, porque da tua casa até o serviço é você e Deus. E é tua arma, né? Sei Deus. Agora. E, o... e os criminosos nunca estão sozinhos, né, Glau? Não, nunca estão. É tá. nunca, nunca tá. Nunca Cara... tá. Porque quando eu tava aí que ia emissão em nunca vai sozinho. Eu sempre vai com um, dois, Sim. três. É isso. Por isso que tem muito policial também que pô, vai plantão junto com o outro, né? Porque aí já, já dobra ali a, a atenção e a possibilidade de reação. O que tu falou aí, cara, ó, nenhum lado, cara, é totalmente certo e nem totalmente errado, né? É, a gente defende o lado da polícia, primeiro, porque a gente entende mais do que muita gente que tá comunicando sobre polícia. Então a gente sabe as dificuldades da polícia e tal, porque é o que a gente vive. O judiciário tem muita gente boa também. Né? Agora, tem uma cultura, tem uma ideologia, tem um entendimento que, que predomina, que é esse desencarcelamento. Agora, é... e o legislador? É outro, porque o juiz vai dizer, cara, eu não faço da minha cabeça não, eu faço conforme a lei. Né? ou conforme a interpretação do Tribunal Superior e quem botou os caras lá no Tribunal Superior? indicação, os políticos, né? boa parte né? a indicação e aí, cara quando fala sobre desencarcerar ah, pô porque 40% nem foi julgado ainda a responsabilidade de julgar é de quem? do judiciário por que não há uma crítica, um, um, uma, uma crítica contundente assim, da, da sociedade, da classe política e da imprensa em relação à efetividade do judiciário? É uma coisa para se questionar também. Então a solução é a polícia não prender porque o judiciário não dá conta de julgar os caras em tempo necessário, para que não tenha gente no, no temporário. Então, cara... Tá tudo, tá tudo distorcido, irmão. Tá tudo distorcido. E quando a gente vai comunicar, a gente tem que fazer essas, essas observações, né? Porque para não parecer que a gente tá ali, porra, 100% cego defendendo a polícia e 100% cego criticando o judiciário, né? É, fruta ponta tem em todos os lugares, mano. Em todos os lugares, mas ué, o, que, o que tá errado mesmo, Glauco, é não ter cadeia com trabalho. O preso tem que trabalhar, mano. O preso tem que trabalhar, Glau. Independente do trabalho que ele tiver lá. Se é quebrar pedra, se é carpinar mato, cavar buraco e. cava buraco hoje, tampa o buraco e cava amanhã de novo. Ele tem que trabalhar, Glau. Não adianta colocar o cara na cadeia e soltar o cara. Sem, sem um, uma estrutura, sem saber o que, que ele que, que é pra ele fazer da vida, sem um trabalho, sem nada, sem nada. O cara sai de lá, que nem saidinha. Soltava na saidinha, o cara saía duro, sem dinheiro, a primeira coisa que ele ia fazer era roubar pra chegar bem em casa, né? Agora colocar para trabalhar, pô. Cumprimento total da pena. Mudar a, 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 as leis. Sei lá, cara. Tanta coisa que dá para se fazer aí. E, e a gente começa a ver que parece que chega a ser falta de interesse do... Dos governantes, quem está à frente do país aí, e à frente da lei também aí, acima, né? Regendo a lei do país, porque as pessoas ficam preocupadas com o Big Brother, com Fazenda, quando na verdade, na lá no Nordeste, na Bahia, em Manaus, em Manaus está morrendo três, quatro por dia, lá em Guerra de Facção, e ninguém reporta, ninguém fala nada. Na Bahia, a mesma coisa, no Rio de Janeiro, toda hora também. A Chapa tá esquentando, a outra facção, o PCP, o PCC rachado. E o povo querendo saber de, de Big Brother, de Davi, de não sei o que. É que Davi, mano? Ô, mano, pelo amor de Deus, cara. Quanta coisa para prestar atenção aí. O povo querendo saber de Big Brother. Big Brother, Big Brother, enquanto o povo tá lá na quebrada, lá, senhora, senhor de idade, passando maior dificuldade no trabalhar, numa dificuldade, você aí, alienado, assistindo um rico. Ou o famoso lá na televisão falar besteira, mano. Aí sai pra rua, pede desculpa fala que ficou doido, que nem o Rodriguinho. Ou seja, o, o, o povo tem que entender, mano. Entender. Enxergar a realidade, começar a cobrar de quem tem que cobrar, começar a valorizar quem tem que ser valorizado, parar de demonizar a polícia, começar a entender que existe policial maus, mas não existe criminoso bom. Isso é um ponto importante. Existe policial maus, existe. Mas não existe criminoso bom, mano. Essa é a visão. Pô, tu mandou uma agora aí, cara, que resume tudo. Até existe alguns policiais. Maus. Exato. Agora, é uma regra que todo criminoso é ruim, cara. Então, no raciocínio lógico aí, cara, só por isso você já tem que estar do lado da polícia. Porque não é por causa de uma minoria que você vai contra. pô. Aqueles que, que, que vão te safar da sua pane quando você tiver com a arma na tua cara, quando alguém entrar na tua casa, quando alguém te roubar. Então, cara, parta do princípio que 100% do cara que botou a arma na tua cara, que tá traficando, que tá fazendo um monte de coisa, ele é 100% ruim, porra. 100%. E, e entre um e outro, você vai ficar com onde tem uma parte, onde alguns, ou 100%, né? Mano, é, mano, volta tá pedindo passagem aí. Pode falar, mano, volta. Fala, Frank. Tem alguns superchats aqui. O Charles Virgílio fala que boa noite, gurizada. Frank, fala sobre a cidade de Pelotas. Você já, você já, falou sobre essa cidade em um vídeo. Pelotas é Rio Grande do Sul e faz fronteira com a Argentina e Uruguai. O que, que você falou aí desse, desse da cidade de Pelotas? A Pelotas é a facção lá, é, é os bala na cara, Glauber. É uma facção lá do Rio Grande do Sul e a outra fac lá que é o PGC e a é Tau, é Tauras. O nome da fac aí do, de, de Pelotas aí, mano, Walter. É a Tauras. A facção aí que vem botando terror na cidade de Pelotas, mas Pelotas é mais fraco porque é uma cidade pequena, não é uma cidade tão grande assim. Sei pouco, na verdade, sobre Pelotas exatamente. Eu sei que tem essas facções aí, que é facções do Rio Grande do Sul, pro pessoal aí de casa entender, a facção do Rio Grande do Sul não quer, não quer envolvimento com outras facções. Até aceita ali ser fornecido em uma mercadoria no um armamento por outras facções, mas não quer outras facções aí implantada no Rio Grande do Sul. Os gaúchos não, não curtem muito os cupixas, não. Certo. <laughs> Ô Frank, eu vou aproveitar, cara, eu vou aproveitar que o Mano Volta assumiu a bronca aí, e ah. agora, é, Mano Volta, vai alguns algum chat, tá? Vambora. Vai algum superchat e aí você interage com o Mano Volta aí, que eu vou vou ali, porra, fazer aquelas necessidades, né, humanas ali, básicas, né, vou ao banheiro. Vai lá tomar seu tadalafila, fala a verdade. Eu... Olha aí, tá vendo? Vai, <laughs> vai dando corda. Vai lá, mano, volta. Toca o superchat com ele aí naquela vibração que a minha já tá caindo, mano, porque eu tô cansado. Eu só almocei hoje, cheguei correndo no podcast. Porra, não, não deu tempo nem de eu montar meu EI aqui pra eu poder, porra, me fortalecer. Né? Então eu vou ali, vou, vou tomar meu EI, vou no banheiro, vou ficar forte, vou... A creatina também, vou voltar 100%. Enquanto isso, mano, volta e que descansou até agora. Né, mano, volta? Covardia, né? Porra... Mano, volta e vai tocar o barco contigo aí. Beleza? Vamos embora. Beleza. Ô, oh, Frank, você mesmo citou lá no, no, em algum momento aqui do podcast que o Oruan ele fez algum show, né? Lá no Rio de Janeiro. E lá no Rio de Janeiro tem muita aquela cultura dos traficantes é, ostentarem os fuzis e pro alto, aquela coisa toda, e é dar tiro. E o Vitor Silva mandou um superchat aqui falando o seguinte: Frank, o PCC tem armamento para competir com. O comando vermelho? Nunca. O armamento do PCC é usado para roubos, essas coisas, ô, ô mano, Walter. Já para a tática de guerrilha é só no do Rio de Janeiro. Se os, os integrantes do CV virem um bondão de 200 caras lá, 100 caras do, do CV para São Paulo, toma qualquer quebrada, qualquer bairro do, do PCC, toma no mesmo dia, na mesma hora, sem esforço. Não tem, pô. O PCC armamento do PCC é para outras coisas. O PCC é, é... É uma facção que é o seguinte. Eu, eu mesmo, uma vez, eu corri da, da Força Tática com, e já corri de viaturas pequenas também, com arma na bandoleira, com matraca na bandoleira, com o glock na mão. Corria dos caras. O, o PCC, o São Paulo não, não tem essa coragem do CV, não, o Manovaldo. Agora, é... Aquelas armas de novo, cangaço e tal, o pessoal cogita que é do PCC, né? O PCC que aluga para pro, os criminosos. Sim, mas aluga para cara que é especializado, para os caras ir lá fazer assalto. Agora, os caras da quebrada não, não sabem nem, nem destravar um fuzil, ou manual Não sabe é poucos que sabem mexer com arma grande na, na favela de São Paulo. Bem poucos mesmo. E é como você falou, né? Não tem a cultura em São Paulo... Que bom, né? Que não tem essa cultura do enfrentamento, né? É, no Rio de Janeiro acontece muito isso. Tem a tropa do Mantém, tropa de não sei quem, onde eles sobem né, na hierarquia no momento em que eles, eles trocam um tiro com a polícia ou acabam baleando algum policial. O Mundo Turbo mandou o superchat, falou aqui: Frank, fala sobre o antigo famoso da Zona Leste, cidade de Tiradentes, o famoso celebridade. Ele era co é, consider considerado. Bigode, ele realmente era isso tudo? Famoso, Sim. celebridade. Esse era o vulgo Sim. dele. Sim, é isso mesmo. O, bigo, o celebridade, ele era integrante, o, o Mano Balto. Ele era sintonia. Ele era final, na verdade. Ele era final da Leste. E esse irmão aí, ele ficou muito conhecido mesmo dentro da organização, até por causa do, do vulgo, celebridade. E ele vinha com os salvos, com os comunicados. E ele realmente era bigode. Tanto no, no quesito de cobranças, para autonomia, para ok, para cobrar as pessoas, como no, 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 na venda de drogas dentro das comunidades ali da Zona Leste e da Zona Norte também. Sim. Conhecido. Irmão, toma cuidado, fala pra esse povo aí, ô Tomar cuidado com a super superchat com a foto deles aí falando de liderança aí do. do... Pois é, eu, né? A esse galera. Povo, porque esse povo é meu esse povo, esse é molecado falar pra você. Eles comentam, eles falam o nome do cara, eu fico meio preocupado com eles, né? O Frank, o Frank bota a foto, mas o Frank não tá no Brasil, né, Frank? <laughs> é, né? Ó, chegou um superchat o aqui. Assim. Chegou um superchat, na verdade, dois, né? O Railson Raíson Barros, Barros é, ele fala que a polícia de São Paulo é onde os, os policiais têm o maior número de baixos policiais. E o Fábio Jabá falou aqui: os policiais de São Paulo estão na live. E pergunta para o Frank: quando que esse racha vai chegar nas cadeias? Esse racha que você vem denunciando? Cara, então. Depende muito de como que vai ser a resposta do, do PCC para esse negócio do PCP aí. Porque W1, se eu não me engano, já tá sendo mantido lá os, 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 os oposição, né? Porque qualquer um que não compactua ou não segue a disciplina do PCC no estado de São Paulo, é visto como oposição. E quando esse racha chega, até esse racha chegar na cadeia, vai depender muito da atitude que o PCC vai tomar em cima do Marcola ou do Tiris, porque vai chegar um determinado momento que até a sintonia final vai ter que fa fazer um jeito de eliminar um ou outro, porque os dois existindo no, no mesmo planeta não vai dar certo, mas não. Certo? O André Batista, agradecer a ele que sempre está aqui mandando um superchat para a gente. Ele perguntou aqui: o PCP está presente apenas em São Carlos ou em outros locais de São Paulo? Ou em até outros estados? Integrantes do Comando Vermelho estão em São Paulo, em São Paulo para apoiar o PCP? Ó, oh, cara, vou falar para você: o PCP eu tenho certeza que está em São Carlos, em parte de Rio Claro, né? 019 e em Lorena, com a ajuda do CV, que aí vem a aliança do CV, a força do CV vindo de Lorena, né, que ali pro lado, não sei se você conhece, mano Valter, Lorena fica ali, acho que é divisa com o Rio de Janeiro, fica ali pro lado da 012, depois de Guaratinguetá, não sei se você já passou por ali, sim, São José sim. dos Campos, Guaratinguetá, Pindamangaba e tal, tal, tal. Então, eu sei que essas quebradas aí já tem atuação de integrantes, até integrantes excluídos, que foram excluídos do PCC, que estão se, se denominando PCP agora, e estão indo lá para a Lorena fazer essa aliança com o CV, lá na cidade de Lorena, para vir tomando a 012 ali. O, o Vai Explodir é o nome do canal do camarada que ele pergunta, Frank, tem ligação atual de políticos... Com um o racha do PCC, tem interesse político no racha do PCC? Você cultua meu canal, cara? Para de comentar isso aí, meu. <laughs> não pergunte isso aí pra mim, não, meu. Eu prefiro. Como fala, me abster, isso aí. Não quero responder essa daí, não. Tá certo, essa daí você passa, né? Essa eu passo. Eu cultuo meu canal. Beleza. Você é bruma não, hein, John. <laughs> Isso é Pruma, não, João. Olha só, cara. Isso é, é Pruma, não. O é demais, né? Eu fui ali, cara, e eu tô ouvindo vários temas interessantes aí, cara. Tá doido pra voltar aqui pro, pro, pro assunto junto com você e o Mano Walter. Mas o principal aí que eu, que eu queria dar destaque foi a tua afirmação de dizer que a maior parte da biqueiras do comando do, do PCC, os caras não sabem nem manusear um fuzil. Né? Não sabe. E aí, cara, eu na minha cabeça aí, cara, tem que perguntar pro Frank. Tá, num confronto entre Comando Vermelho e PCC, o Comando Vermelho é mais forte que o PCC? Se for num, num confronto, o, o CV toma todas as quebradas do, do PCC sem precisar gastar nem mil balas, Gabriel, porque é o seguinte. é... Essa luz tá desligando toda. O... O PCC não tem é, ninguém que ensina a atirar, não tem ninguém que ensina a manusear a arma, abrir, desmontar essas coisas. Não tem isso daí dentro das quebradas. Nas quebradas, o contenção, quando tem ali uma biqueira que é muito rica e os caras colocam contenção, o contenção tá ali com uma pistolinha ou com 38. Para que ele tá ali? Para que tem o contenção, Frank, se não tem confronto? É porque às vezes. Tem um viciado, outro que já não tem mais nada a perder, tá na loucura, vai lá e quer tomar a droga e o dinheiro do, do sacola. Mas na, nas favelas de São Paulo, o CV tomaria no, assim, ó. Se viesse armado, num bondão, um, um tapa. Os caras nem sabem. Tem cara na favela aí que tá no crime, oito anos, dez anos de crime na favela em São Paulo e nunca viu um fuzil na mão, nunca pegou na mão. Nunca pegou um, um fuzil na mão, entendeu? Nunca pegou. Eu falo e policiais aí pode confirmar o que eu tô falando. Agora, na Baixada ali, no Guarujá, tem fuzil, tem pistola. Ali tem uns caras que entendem. Área de morro. Mas em São Paulo, capital, é só Heliópolis e Paraisópolis e é uma ou outra quebrada que tem ali a mostra. Ninguém fica mostrando fuzil na, na quebrada. Até para comprar é maior dificuldade, mó dificuldade. Mó dificuldade. Tá, agora, partindo dessa premissa aí, a força, então, do PCC não vai estar no confronto, né? É, a, não ser, a não ser nessas situações que você mesmo citou, de novo cangaço, de armamento, tudo isso, mano, Walter falou contigo também. É, essa força, se o Comando Vermelho sabe que os territórios, eles são frágeis... Não tem proteção. Chegam... Então, por que, que o Comando Vermelho não foi para São Paulo até hoje? Da onde vem a força do PCC? Porque não, se, primeiro na, não, a na, geografia. Na bala não é. Assim, não na, é. na questão ali da violência não é. Na geografia, Glauber, a geografia também. Porque a geografia. E, e o número de integrantes. Porque se eu, vem uma tropa do, do CV aí, um exemplo, vem aí do complexo da Maré, vem os caras pra cá. Quem que vai cuidar do complexo da Maré pra não perder pro TCP ou pra outras facas rival aí do Rio? Você tá entendendo? Vai deixar com quem esse morra aí? E vai vir tomar São Paulo sem conhecer o, o terreno. Não sabe nada sobre São Paulo. Não sabe como que funciona. É igual o cara de São Paulo que ele toma um morro do Rio. Não sabe como funciona, não sabe como que é a ação da polícia, como que é o dia a dia do morador, não sabe como que é o cliente. Não, não, acho que é, acredito que seja isso. Porque na força, isso é, é, é comprovado por todo mundo que, que foi de quebrada ou que viveu na quebrada ou policiais que entram em quebradas. Em São Paulo, o PCC não tem o armamento que o Rio de Janeiro tem. Não tem proteção nenhuma. Nenhuma, Glau. Se o um cara do, do CV. chega lá, 10 caras do CV no, na cidade de, de São Carlos, ele toma bairro. Esses 10 caras vai tomando bairro por bairro, eliminando todo mundo. É mais fácil ele morrer na mão da polícia. Porque na mão de criminoso não tem como, os caras não tem armamento. Tanto é que em Rio Claro, surgiu o que eles falaram aí que era uma nova facção o bonde do Magrelo. Que era um cara que vendia armamento pesado, vendia para novo cangaço. E ele não era inimigo do PCC. Ele matou um monte de PCC. Porque os caras ficou devendo para ele. Porque os caras nunca viu aqueles armamento. o cara chegou vendendo, começou a comprar fiado com ele, galera. E não pagou, o cara foi e tomou a atitude dele. Mas é porque, pra você entender, é novidade isso daí. Não tem isso daí. Não tem o acesso ao armamento de grosso calibre, digamos assim, nas comunidades de São Paulo. É muito escasso, muito difícil. Até quem tem para vender, se eu, se eu ligo pro cara, ó, eu quero comprar e tal. Eu intermediei uma vez uma negociação de uns um 5,56 e foi preso. Esse 5,56, lá em Itanhaém. Eu, eu negociei, intermediei. O cara, não, eu vou mandar primeiro o, o, o cara ir aí, pegar o dinheiro, para depois eu mandar a arma. Você entendeu? Os caras não têm nem confiança de levar a arma. Eu falei, beleza, aí o cara foi lá, pegou o dinheiro. E na hora que entregou a arma, foi preso. Deu até umas ideias que o cara não queria devolver o dinheiro e tal. Ou seja, até vender e comprar armamento de grosso calibre em São Paulo é difícil. O CV não toma porque não quer, claro. O que mais me poderia explicar aí seria a geografia mesmo. Porque tá. força não é. Uma coisa que eu fiquei pensando aqui te ouvindo é que a força do PCC, me parece, maior Tá na disciplina. Isso que não deixa com que os integrantes mudem de lado, então ele disciplina todo mundo ali. Quem é de São Paulo, quem tem as estruturas, não vai se rebelar contra o comando porque os caras são fortes no, no pulso da disciplina do tribunal do tabuleiro do crime. E aí, o comando vermelho não consegue entrar, não porque o comando vermelho não tem força bélica e disposição para chegar ali e disputar território. Mas não consegue convencer, por causa disso daí mesmo que você falou, a disciplina, ela vai celebrar o feita de uma forma tão grande dentro do, dos integrantes do PCC, que eu trouxe uma denúncia de uma, não sei se você assistiu, Mano uma mãe que tirou a vida do próprio filho, uma integrante do que PCC, uhum. que foi para no filho. Porque é É, é, é difícil explicar para você, cara. Porque eu tava lá e eu sei como que é. É uma lealdade à, à, à disciplina do comando, ao estatuto ao crime, é uma lealdade muito grande dos integrantes, isso daí é real, tá ligado? Tipo, você começa a acreditar que aquilo ali é a sua vida, você se sente orgulhoso e fala, ah, eu vivo e respiro o crime, todos os integrantes falam isso, né? Porque tá no estatuto do PCC que um integrante não pode trabalhar, honestamente, o crime vive do crime, tá no estatuto, Sim. o crime vive do crime, então... É... É tipo, como que eu posso dizer? É muito alien... Os caras são é muito alienados, então não dá brecha pro CV. Se o PCC solta um comunicado hoje falando que o CV é aliado e que o TCP é inimigo, o São Paulo faz que nem um efeito dominó. Todo mundo já começa a postar a foto fazendo número dois. Todo mundo vira dois. O que a sintonia fala é tipo, a água. Ele falou, a água parou, mano. Ninguém bate de frente com a sintonia. Todo mundo acata, Glauber. É a lealdade. Por conta essa religião, assim, né? Uma parada e chega isso. a ser um, um culto à a, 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 a sintonia. <laughs> tá. Ela aceita a satânica isso aí. Mano. Agora, cara, é... em relação a isso, tem um problema, né? Se o Comando Vermelho é mais forte que o PCC na questão da violência e em armamento. O que, que pode acontecer quando o, o primeiro comando puro, PCP, surgindo isso, ele trazendo o comando vermelho para o terreno e o comando vermelho através dessa nova facção começar a desenvolver a atividade com o aval da sintonia, ele vai, ele vai mostrar uma nova fórmula e, de repente, essas questões territoriais que já acontecem no Rio de Janeiro? Ele vai falar não calma aí pô aqui você tem que proteger o bairro dessa forma e se o polícia vier é pau no polícia bala no polícia igual no Rio de Janeiro funciona aí vai ter a questão da geografia eu até sei disso mas assim a Maré por exemplo é, é plana não é morro Jardim Catarina lá em São Gonçalo não é morro também tem um monte de favela aqui não é morro e o Comando Vermelho manda bala para cima da polícia então se o Comando Vermelho chegar em São Paulo com essa união, querendo dominar território e implantando o seu método de, de guerra, São Paulo vira CV. Qualquer qualquer pessoa do crime vai falar isso aí para você. São Paulo, se o CV conseguir entrar em São Paulo e, e mostrar a disciplina deles para os traficantes locais, para os criminosos do, de São Paulo, São Paulo vira CV. Por quê? Porque o CV ele tem uma forma, até que, que eu, quando eu estava na, na geral da lista negra, acompanhava nos estados, que é de, de comprar as pessoas. O CV tem isso aí. O CV chega lá no estado da Bahia, Glauber, ele dá uma pistola com um pente de 30 na mão do moleque, um quilo de entorpecente e manda ele para o arrebento. O PCC chega lá na Bahia, dá um celular, coloca o moleque no grupo e fala para ele trabalhar. Você está entendendo? O, PCC, o CV investe nos soldados dele. Isso daí compraria todas as quebradas da, de São Paulo. Investe pra guerra. Porque a maioria, né? É. O, o CV, ele, ele compra, ele investe. Ele investe no, no, no soldado dele. O PCC não, o PCC tira, suga. Tira tudo, Mas Então, se o CV conseguisse chegar em São Paulo, tomaria. Tomaria. Vai conseguir chegar. Vai conseguir. Ó, que nem eu tava falando pro, o pro Mano Balter, eu acho que você não estava aí. Vai chegar uma hora que a própria sintonia final, eu respondi um, um super chat aí. A própria sintonia final vai ter que decidir quem vive, ou Marcola ou Tirissa. Não vai dar para viver os dois. Não vai, Gabriel, porque isso daí tá, tá causando muito transtorno para a organização PCC, né, para a facção PCC. E a possibilidade deles se ajustarem e e, e fizer a, as pazes ali e reinar em nome do crime. O Marcola e o Tirissa? Isso. Não tem como. Não existe ex-decretado no PCC. Não existe desdecretar alguém. Mas não são eles que mandam? É só eles Não, mas, eles, mas aí os, os integrantes não iam aceitar. Ninguém ia aceitar. Porque eles respondem. Ou, querendo ou não, a sintonia final responde o que o, o, a, a massa do comando pede. Tanto é que está sendo pedido uma resposta para eles em cima da Baixada Santista. E... Agora com o fim da operação, parece que a resposta chegou bem no momento exato, né? Mas parece só, né? Mas, ou seja, os não integrantes cobram a sintonia final. Fala mais. Eles cobr... Não entendi. <laughs> Fala mais, você é Não, não. Você está <laughs> assim, falando que a operação pode ter os acabado. Integrantes abaixo da, os integrantes abaixo da sintonia final. Eles cobram a sintonia final. Posicionamentos da sintonia final. E cobraram da Baixada Santista. Que eu queria uma resposta na Baixada Santista por causa da operação, né? principalmente do caso do, do Danone, que até eu, eu mandei a denúncia para você, você falou aí para o coronel, que ele mandou subir lá para fazer o levantamento dos policiais e tal. Misuno, Não, seja, eu lembro disso. É, isso, misuno. Ou seja, a, a, a disciplinar, a geral, os irmãos, cobra a sintonia final. E se eles desdecretar o tiriça, como que vai ficar a cara deles? Pô, vocês decretou o cara, pô, chamou o cara. calúnia e traição, chamou o cara de traidor, e você perdoou o traidor, você não tem credibilidade nenhuma mais, nenhuma sintonia final. Aí perde o Aí não, não existe daí. A, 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 aceitar um perdão do Tirissa ou um reconhecimento do Marco falar, não, os caras fez em pró, o Cri e tal, não tem como, o Glauber. Eu acredito que. Até pela idade e o cansaço que já vem do Marcola, eu acredito que o, o PCP vai ganhar essa batalha aí, o Tiriça. A não ser que a mãe tire a vida do Tiriça lá dentro. Agora, se a mãe não se intrometer na, nas ideias e deixar ver para de que vai dar, o Tiriça ganha. Deixa se ninguém cont... de fora se meter, deixar só entre o crime se envolver, o Tiriça ganha. Não. Deixa eu contextualizar ganha. aqui para quem não estava nesse momento da conversa, né? A mãe que o Frank fala deve é na visão dele tem uma força maior, que é maior do que, do que o próprio PCC, e ele está chamando de mãe. Aí você interprete quem pode ser essa força maior, e eu, eu até agora não consegui entender. Mas eu vou, eu vou refletir sobre isso. Né? Então, é, crime com crime, Tiriça ganha. A, for, a chance do Marcola ganhar é se a mãe interferir. Tá. Agora... Crime com crime, o tiriça ganha, o tiriça então traz o comando vermelho para dentro de São Paulo, é isso? Aí, aí é o caos instalado. Se o tiriça ganha, se deixar o crime com o crime para resolver ali, o tiriça ganha, não tem como. As ideias do tiriça, pro... colocando friamente numa visão de criminoso, entendeu, Glauco? Para você é difícil, mas para mim eu já fui, então é mais fácil. Colocando friamente na visão de criminoso. As ideias do tiriça são melhores. Os planos do Tiriça para o desenvolvimento do crime é melhor, o investimento é melhor, entendeu? Em tudo, o Tiriça, a, a, a opinião, o ponto de vista dele e o plano de governo dele, é, digamos é. assim, é melhor, pô. É melhor, pô. Sério, pum, pum criminoso é melhor, entendeu? Não vai ter muita ideia, não vai ter oportunidade para safado, não tem mimimi não tem guerra com outras facções. Todo mundo é aliado, todo mundo ganha dinheiro. Investimento forte no armamento e entorpecente, domínio total dos bairros, das quebradas, que nem é no Rio de Janeiro. Então, as ideias do Tirissa para um criminoso vai falar: porra, Marcola, Marcola tá aí, que... tá que nem o PT, montar o dinheiro aí não resolveu nada, tio. Vamos, vamos para esse louco aqui mesmo. É, para um criminoso, as ideias do, do Tirissa é melhor do que a do Marcola. Então, eu acho que se deixar o crime, o crime para ver onde que vai dar. O tirista sai ganhando. Tanto é que ele tem outros caras bem fortes também junto com ele. Que a gente fala o tirista, mas tem o Abel também. Tem o Andinho. São caras aí que tem um poder muito grande dentro da facção. E principalmente na venda de, de entorpecente, negociações com o novo cangaço, com o sequestro, entre outras coisas aí. Então o tirista não tá sozinho nessa. O Marcola tem ali os caras que é apoiador dele. Mas não tem relevância nem quebradas assim, tipo. Dono de, de cidade. O Andinho é dono de cidade junto com o Paulo Boy, mas ele é dono ali. Certo? Então é diferente. Eu acredito que crime com crime. O Andinho vai sair. O, o, o Tirista sai ganhando essa aí. E com isso o CV vem pra São Paulo e já era. Aí virou uma facção só. Aí acabou, Gabriel. Aí... E, e quem é mais forte do que, do que eles? Do que o Marcola e o Tirissa? Tem alguém dentro da estrutura que é mais forte ainda que eles? Do PCC? É. Não. Mais forte que eles não. Eu poderia falar o Fuminho, né? Até pela negociação do Fuminho ali. Mas o Fuminho não é integrante. Porque o Fuminho tem acesso a. As máfias, as Farc, aos cartéis, tudo. O Fuminho tem acesso a todos eles. Todos os criminosos do mundo. O Fuminho, ele, é... ele é o cara mundial, entendeu, Glaucio? Tipo. Em negociações, em interações com os caras, é um cara mundial. Então poderia ser o Fuminho, mas o Fuminho não, não não toma partido nesse negócio de facção aí. Ele não para, não. E Muita ele... gente fala que ele ficaria do lado do Marcola e tal, tal, tal. O Fuminho vai ficar do lado que ganhar. O Fuminho quer ganhar dinheiro. O negócio dele é, é vender e comprar, filho. O negócio dele não é ficar nesses negócios de facção E ele foi não. preso também já, também, né? Foi preso. Foi preso, acho que lá na África, né? Agora, é um preso, todo mundo preso, né? Quem vai decidir é quem tá na rua. Quem tá na rua é o... Como é o nome dele? Talvez eu esqueci o nome dele, que a mídia tá colocando direto aí, ó. Não é o Problemático. Eu esqueci o nome dele aí. E o André do Rap, né? O André do Rap, cara, é um cara, Glauco, eu, que eu conheci pessoalmente, né? Lá no Morro da Nova Sintra. Ele é um cara tranquilão, mano. Ele, tipo, ele não tá nem aí pra esse negócio aí, não, Glau. O negócio dele é vender, tá vendo? É um, fumiu dois. O negócio dele é mandar é dinheiro, filho. Movimentação com a Europa ali, ó. Porto de Santos, Estralar. Quem tá na rua, de liderança de sintonia final que tá na rua, Glauco, tá nem aí pra isso aí, mano. Não a quer tempo. se envolver nisso aí. Tá só esperando pra ver quem que vai ganhar, mano. Tanto é que chegou os afiliados do Marcola lá e do, do pessoal que tá com ele. Mandou o comunicado pra é, tirar a geral. Só tirou todas as geral, agora é resumo. Com isso, atrasou tudo o, os andamentos de condução de ideia. Porque não sei se a polícia já teve acesso, com certeza sim. Mas as ideias estão tá paradas, não tá tendo tabuleiro do crime. Tabuleiro do crime só vai ter agora, se for ideia, só está tendo em caso extremo, ideia muito séria, tipo de abusador, é, caguetagem, coisas muito sérias, sabe? Tipo, picuinha do dia a dia ali já não está tendo, não está tendo esses tabuleiros, atrasou isso daí para o crime. A chegada das mercadorias que é vinda, que é fornecida pelo próprio comando, as lojas da FM tá parada, os cadastramentos tá parado. De irmão, o irmão céu da cadeia tem que se cadastrar com 30 dias, tá parado esse cadastramento. Então, o crime, o PCC, em, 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 em boa parte, tá parado, tá paralisado com esse racha aí. E ninguém tá falando nada sobre isso, a mídia, nada. Por quê? Porque não sei, não sei por que não falo. Porque agora no momento da polícia. Ser... Segurança Pública aí para dentro dos caras, que os caras tá mais perdido que tudo no mundo. Eu, particularmente, desde quando conheço o PCC, me envolvi com os caras, nunca tinha vivenciado algo assim, de você procurar uma geral, os caras falam, irmão, não existe mais geral. E agora fala com quem, moleque? ai ah, irmão, agora fala com a disciplinar a disciplinar fala direto com o resumo, e o resumo fala com a final, irmão, não tem geral de nada. Mas a geral do sistema? Precisava no mundo da geral do sistema. Pô, irmão, não tem, mano. Não tem. Ó, oh, mano, tá metendo louco. Não quer passar para mim. Aí ligo para outro. ô, oh, passa de... Irmão, você tá sabendo, não? Não pegou o salve, não? Não existe mais geral, irmão. Não tem mais geral no comando. Agora é só resumo. Ou seja, eles diminuíram tudo, praticamente tudo que tinha o, o, o Glauco. Com esse racha, o PCC está perdido. E o Marcola descredibilizado, totalmente. Descredibilizado. Se ele não fazer algo logo... Acho que nem a mãe vai querer mais ir lá. Falo, esse cara aí não serve mais nada. Ninguém tá ouvindo mais esse cara. Melhor eu não substituir esse cara aí. Que ninguém quer ouvir ele, mas substituir por quem também? O tirista não vai aceitar. O sempre foi contra. Ô, Frank, olha só. Quando aconteceu esse racha aí, ficou claro que esse racha foi provocado, né? Quando Sim. a mídia divulga né? É, o áudio, é porque alguém deu acesso à mídia. Né? Então, certo. quando alguém grava, é porque tem autorização para gravar. Estou chegando lá no policial penal que gravou a conversa com o Marcola. Esse cara jogou a fita para cima, já tinha uma autorização, chegou no, no, no diretor do sistema. O diretor do sistema pegou essa fita, pediu autorização para passar pro ministro da Justiça para passar para a imprensa. Então, eu acredito. E faz sentido para mim que tudo isso foi pensado de uma forma a fragilizar a facção. E você está comprovando que isso está fragilizado. Eu não sei se é a minha proximidade ali com o sistema é, penitenciário federal que me faz crer isso, ou é isso realmente faz sentido, né? foi só uma mera coincidência ou não. Mas, de fato, os caras conseguiram. Deixar mais forte a condenação do Tirissa no júri, e os caras ainda provocaram racha entre eles. Quando eu vi isso, me deu logo uma esperança que, que haveria logo uma mega operação, né? Já se tudo isso foi pensado, tudo isso já envolve Polícia Federal, já envolve outras outras polícias, para que tenha uma operação e aproveite o um momento de fragilidade. Se teu inimigo está frágil, é hora de você atacar. Só que eu tô estranhando que até agora não teve nenhuma mega-operação, não teve nada, não teve nada disso assim, né, cara? Posso trazer outro contraponto em cima disso daí. Por favor. E se o Marcola planejou tudo isso, pensando que com isso ele ia conseguir eliminar igual ele eliminou os outros que se tentaram contra ele. Divulga esse áudio aí, eu conheço a personalidade do Tiriça, ele vai vir me acusar em cima disso daí... Não vai ser o suficiente para me pegar E é na onde que eu decreto Que exclui esse cara e finaliza ele Uma resposta para a mãe Pelo que o Tirissa mandou fazer com os agentes Se ligou? Eu sou visionário, Glauber Eu falo as coisas, eu tenho certeza do que eu tô falando É que tem gente que não, não quer entender As coisas do jeito que são Não, faz o sentido, Tirissa tanto não... é Faz tanto sentido, é que eu pô. qualquer pessoa analisar O Tirissa, assim... não, o Tirissa não, não mandou tirar a vida de três? De três? Colega seu? Infelizmente? Aquele louco não fez isso? O que, que o Estado queria? Uma resposta. Puniga. E mais queria uma resposta. Certo? Quem, quem pode dar a resposta num caso desse de extrema? Pá, de bate-pronto? O Marcola, cara. O Marcola. Ele deu essa resposta. Solta o áudio. Esse áudio aí, o Tirissa vai vir em cash, porque eu conheço a personalidade dele. Ele já tem uma igreja comigo, ele vai vir a milhão pra cima de mim. Ele vindo... Ele, esse áudio não é o suficiente para me colocar em umas ideias e eu ser decretado. Não é o suficiente. Ele vai errar o pé. Não de que ele vai levantar uma parada sobre mim, que ele não vai conseguir provar, automaticamente volta para ele, eu decreto ele, dou uma resposta para o Estado, fico tranquilo e o Estado me solta da cadeia. Visão, visão, deu a resposta, querendo ou não, porque agora o Tirice é um condenado e decretado ou seja, ele é condenado pela justiça e pelo crime que é a resposta maior para a morte dos três amigos seu, com todo o respeito. É cara, é, é um jogo, claro. É, eu, eu é um crime eu espero, os cara pensa. É. Eu os esperava pensa uma resposta porque... pior que essa, mas assim, de Sim, fato, claro. de fato, é, faz sentido o que você está colocando para gente aí, o que você está alertando, faz sentido, denunciando, faz sentido agora. Porra, então o tio saiu pegar a colata, porque tu tá dizendo que o Tigre só tá mais forte. Então o Sim. plano deu errado. É, porque talvez o Marcola não contou com que os caras iam apoiar ele, né? O Andinho, o Vida Louca. Também o Marcola pode ser inteligente, mas não é dono da verdade. Porque se fosse esse posicionamento seu, que eu também pensei desse jeito aí, de uma estratégia do Estado e tal, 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 cadê a operação, Glaucio? Cadê a operação? Pode ser que ela aconteça amanhã, ou esteja acontecendo até agora mesmo. E nós não sabemos, mas não, não vimos essa operação, uma mega operação para aproveitar a fragilidade do, do PCC e acabar com eles. Não, não tem o que tem é um tirista condenado pela justiça e decretado pelo PCC, né? Ou seja, o tirista tá, tá lascado de todos os lados, né? De todos os lados, não tem mais pau o tirista correr. Ele não sai da cadeia e, se, se, e também tá decretado, cara. E... Quem tem o peso de ser decretado sabe o que é. Se ser decretado já era, mano. Sua cara tá em todos os grupos do WhatsApp do comando, Glauber. Se os caras decretam o Glau, Glauber tá decretado. Os caras pegam sua foto e joga em todos os grupos do WhatsApp do comando, mano. Já todos. te falei. Já te falei que esse exemplo aí é comando mano volta, né, cara? <laughs> Não, mas nesse caso aí, nesse caso aí, que eu, eu prefiro. Pode usar meu nome aí como exemplo. Mas você entendeu? Eu acredito que o. Que o... O Marcola, ele é uma peça da mãe mesmo. Ah, quem foi inteligente que tem decifrar quem é a mãe. Porque cada, cada atitude que a gente começa a analisar, pô, o Tiriça, pô, decretar o Tiriça, querendo ou não, Glauber, para o Marcola, isso daí foi, foi difícil. Foi difícil. Não sei se você consegue entender dessa forma, porque o Tiriça era um cara que fazia as coisas acontecer sem precisar do Marcola. Ou seja, a organização estava andando, o setor do progresso, a milhão, vendendo muito, muito dinheiro, entendeu? E, querendo ou não, o Tirista era uma peça fundamental ali dentro da facção. E decretar ele, excluir, decretar ele, foi difícil, acredito eu, para o Marcola. Mesmo assim, ele fez, ou seja, o Marcola ele não é o número um, ele é uma marionete. Ele já faz o corte aí, Marcola marionete. <laughs> Então, cara, mas assim é, tem várias interpretações, né? Que a gente vai ficar aqui. Eu quero que, o, que, o, que as polícias, que o Estado brasileiro, dê essa resposta pra gente, né? Sim. Mas pode ser que o Tiriça já era uma ameaça, né? Pro Marcola e de repente é uma forma de eliminar ele. Então tem várias possibilidades. Fatura, é, seria cara. coincidência, né? Uma... Seria muita coincidência. Não. O Marcola querer fazer isso logo após ele tirar a vida de três agentes tal, ser condenado. Saiu o áudio, blá, as coisas nem ah, é com esse então, foi, foi o que eu tô te falando, cara. Olha só. A gente não pode considerar só que o, o crime que é organizado, que o crime pensa e tal. A gente tem que botar nesse, nesse jogo aí as polícias também, né? Então, assim, o Marcola pode ter sido induzido, pode ter sido conduzido a isso. Com o objetivo de, de causar a condenação do Tirissa e a condenação e o racha no PCC. Quem, quem, quem vai acreditar na parte da polícia? Quem, quem vai entender que tudo isso foi bem pensado? Só que para fechar essa, essa essa lógica aí precisa ter uma mega operação desestruturando tudo. O, o que o Frank está tá falando é que o PCC está fragilizado, mas não porque houve uma operação policial, porque eles não estão se entendendo. Então, se isso foi pensado, não basta, né? Você causou ali uma confusão, mas você não foi lá e se aproveitou dela, pô. Hum. Eu, eu já penso mais que, que isso daí foi uma resposta para as atitudes do Tirissa, né? Porque assim, eu já acompanhei, tipo, o policial enquadrar nós, falar: ó, fulano fez isso e isso, vocês têm que resolver isso aí. Polícia falar: vocês tem que resolver isso aí, certo, mano? E, de repente, como o Tiriça fez isso, de mandar tirar a vida de três agentes, o Estado. Não, esquece aí. A mãe, né? A mãe falou para ele: Ó, vai ter uma resposta isso daí, filho. Daí não pode ficar barato. Aí o Marcola foi lá e pau. Excluído e decretado e toma. <laughs> e aí, mano, volta? Vamos mais superchat aí? Como que é? Vamos, vamos sim, irmão. Porra, aí, tu tá, tu tá uma máquina de YouTube mesmo, hein? Porque eu tava orientando o Mano Walter a preparar o chat, porque tem vários. Aí você não tá vendo nada disso, a câmera tava só em você. Aí você já vem e fala, Mano Walter, e o chat. Porra! <laughs> excelente, excelente. Tá pegando a mãe, hein? Tô nada, tô nada. É que o Mano Walter é da hora, pô. Ele ô, conversa ô, comigo aí, ó, O Mano, o Mano Volta Walter é precisa parceiro. de tempo pra se organizar. E eu vou te mano, fazer. Mano, vem trabalhar comigo, mano. Deixa esse Glauber aí já. Vem trabalhar <laughs> comigo aí, certo? Ó, eu vou aproveitar Sim. essa deixa aí, cara, pra te jogar uma provocação e você ter oportunidade de responder as críticas, tá? Sim. Uma delas. Eu vou citar algumas aqui, tá? E você responda Sim. todas, se você puder. O Frank. O Frank é uma farsa, você já respondeu no outro episódio. Sim. Mas você pode também responder isso. O Frank é infiltrado do PCC e ele tá passando a visão de acordo com o interesse do PCC. O Frank, porra, está usando o, o Fala Glauber e já já o Fala Glauber vai se fuder porque ele, ele deu abertura e o PCC plantou ou a mãe plantou a, a derrubada do Fala Glauber. Já tem essa resposta, essas críticas. E a mim tem crítica que, pô, que eu tô dando voz pra, pra ladrão, pra bandido, que eu, porra, tô vendido por visualização, ou que. A, você fez a piada lá do. do Da Cunha? Aí essa porra caiu para mim. Porque tu falou que o Da Cunha era a mulher do Jagunço. Aí tem uns engraçadinhos que vão por pô, Glauber mulher do Frank. Porra, nem <laughs> para falar que eu sou teu macho, né, mano? Seria mais justo, né? <laughs> Sai fora, velho. É pra ele mil vezes. Quinta série, a horas. Então responde essas críticas aí, cara. Tu é infiltrado no PCC, cara, na internet. Vamos lá, eu vou, vou responder todos Frank é uma farsa. Vamos lá. Uma farsa do que? Eu falei que eu sou um ex-integrante de fac, vivi minha vida inteira infeliz no mundo do crime. Isso daí tem policiais que me prenderam, um juiz, processo, enfim muitas pessoas que comprovam que eu fui integrante, eu realmente fui, a, fui, fechei em, em várias sintonia realmente. Então farsa eu não sou e tenho como provar isso daí. Infiltrado do PCC para quê? Qual o sentido? Uma vez que eu sou totalmente contra o PCC e todas as facções criminosas. Pelo contrário, eu queria que o PCC, as lideranças da sintonia final ficasse preso em isolamento total, cumprimento total da pena sem saidinha. Se pegarem o primeiro vídeo, até o último vídeo do meu canal, vai ver que todos os vídeos é sempre denunciando com provas com a foto do cara, com o endereço e disponibilizando a polícia, ou o investigador que for atender essa denúncia, a trazer a prova de que aquele cara realmente é o que eu estou falando e realmente fez o que eu estou falando. Entendeu? E ser infiltrado, isso daí eu não consigo entender por quê. Infiltrado, em que sentido? Do que, O que que o. O que que eu tô beneficiando o PCC, né? Em relação a... O quê? Eu só quero que os caras... Rota na rua, eu quero botar rota neles. Como que eu tô beneficiando o PCC? Yeah. Eu quero que aumente a polícia. Eu quero que a, que a população entenda que o que a mídia faz, esses cantores de funk faz de falar mal da polícia, é uma covardia, mano. É uma covardia. O polícia bateu no cara porque pegou de cenário, mas o polícia sabe quem é o cara. E não é todos os policiais que fazem ah, o trampo errado. Tem um policial Pacheco, ele abordou uma vez um carro comigo, com meu pai, com os caras lá que nós tínhamos ido pela fita. E ele tratou meu pai no maior respeito, porque ele sabia que o, o vagabundo, criminoso era nós, e meu pai não. Ele falou: pro meu pai, você não, ô Beto, você não precisa levantar a mão, não. O senhor não precisa levantar a mão, não. O negócio é com eles. Tem policial que faz o trampo certo, né? E eu defendo a polícia e, e, e pago o pau pra polícia mesmo. Pode falar em franco, pagar pau pra polícia, lamb bota, pode falar o que quiser, eu pago pau pra polícia. A gente tem que pagar a pau pra quem faz a coisa certa, mano. Eu fiquei 15 anos pagando pau pra criminoso, pô. Fiquei moto em pão aí pagando pau pra, pra comédia, que fica aí oprimindo morador. Agora não vou pagar a pau pra uns caras que faz um trampo certo, que usam umas boininhas muito louca, não é? Ficou só sua liberdade? Eu acho que eu vou pagar pau para um cara desse. Você apruma, é tá não, hein, O cara tá, tá defendendo a, a população de bem. Eu paguei pau para vagabundo aí, sem assim, futuro, cara. Então, as perguntas são daí. Então, relação é, a você, pois é, né, cara? cara. Faz sentido, faz sentido, né, cara? Assim, eu, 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 sinceramente, eu não consigo entender. E aí eu penso que é crítica pela crítica, sem, sem o cara conhecer, né? Porque, pô. Tudo que tu tá comunicando, de que forma? Ou eu sou muito inocente, ou o camarada é muito. Ele quer criticar demais, porque não tem nada aí que eu veja que você esteja falando a favor da facção. Então tu estaria tá infiltrado pra comunicar o interesse da facção. E, porra, qual é o interesse da facção? Se fuder? Não, o interesse deles é destruir nós todos, mano. É destruir, então, tudo então, que entende não... bom. Esses caras têm que falar pra você, acabar com essas facções, lá e qual é a lógica? Você critica ser por causa que que eu te falei. Eu já vou responder até sua crítica, né? Falando que você vai se, se for por causa que eu sou infiltrado do PC. Não tem nem lógica, porque você não beneficiou e nem no primeiro podcast nem nesse até aqui você não. Eu não falei nada que beneficiasse o PCC ou que incriminasse algum policial ou alguém de segurança pública ou demonizasse o lado da segurança pública e romantizasse o crime. Então, não tem por que você se prejudicar com isso. né? As pessoas, Glauber, tem. Sabe o que eu acho que acontece? Que essas pessoas que criticam, elas ficam pensando: pô, cara, por que eu não tive a visão do Glauber? Eu devia ter trazido esse cara aqui, eu devia ter dado voz pra esse cara. Porque no começo, você, Glauber, você me xingou, seu, seu pega. Você tá nas ideias comigo, viu, cara? Ó, respeito, rapaz. Você me xingou, falou aqui um monte de coisa, e... até trouxe convidado aí que falou que eu. Esse daí é um comédia, um mentiroso. É, eu lembro, meu cara? Mas ou seja, você teve eu vou a humildade. De coração, hein? Não, vamos ouvir esse cara aí. Vamos ouvir o que esse doido tá falando aí. Vamos ver qual que é o trampo desse cara. Você teve essa percepção e a humildade. Isso daí mostra que você não é puxando saco, mas você é inteligente. Você é polícia de verdade. Porque o polícia de verdade, ele recebe uma informação, ao meu ver, né? Ao meu ver, de fora. Ele recebe uma informação, ele não abraça de primeira, mas ele. Ele escuta a informação, Glauco, entendeu? Ele escuta e fala, Ô, vou ver essa parada aí. O cara falou... Você pode ver, eu assisto seus podcasts aí. Vários policial falam que... Que nem o último aí do policial que fala... É o não é, mano? Que eu esqueci o nome dele lá de Manaus, lá. Ele falou o quê? Oi, Foi na contramão. O cara, tipo, ele, ele tem uma percepção. E você teve isso daí. Você, tipo, olhou, viu. De começo, você não acreditou, porque eu tava vivo, né, seu piga? <laughs> Depois, você quis ouvir e viu que as ideias querendo ou não, independente da vida que eu tive, eu tava indo numa linhagem que que agrega o que você faz, que é o comunicar e trazer o bem para falar o trazer o bem para as pessoas, né mano? Então as pessoas ficam com inveja de você porque você teve a humildade que eles não teve. E você tendo essa humildade, você querendo ou não, teve, teve bastante alcance o vídeo porque você fez algo inédito. Ninguém nunca imaginou que no YouTube teria um policial e um ex faccionado num podcast ao vivo. Acho que isso daí ninguém nos seus melhores sonhos imaginou que isso aconteceria, na é verdade. E você fez isso. Então você foi o primeiro. E todo mundo que é o primeiro a fazer algo, ele é criticado ou demonizado. Que nem o meu Palmeiras, que é o primeiro campeão mundial. E vocês não estão prontos para essa você conversa. Você tava indo bem até agora, irmão. Deixa eu te. <laughs> Olha só, cara. Vamos lá então. Falar sobre isso. O que acontece? Todas as minhas críticas eh, que eu fiz eh, em relação ao Frank. Em relação a você, Frank, foi com base num pouco que eu tinha visto. Que foi o primeiro e o segundo dia seu lá no TikTok. E aí, eu acho que você vai concordar comigo que você. O Frank de fevereiro não é o mesmo Frank daquele vídeo lá. Ou não? Lá você tinha um ar, lá você tinha um ar de faccionado, de criminoso, porra que não sei o que. E essa porra mesmo que eu já fiz isso, já matei, já fiz, não, não sei se você falou matou, isso. desculpa. Mas não. você falou, já fiz de tudo, já não sei o que, não sei o que lá. Então tava muito, tava muito ganso, tava muito criminoso ainda, né? E aí eu, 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 eu errei, eu já falei sobre isso. Porque eu descredibilizei e não assisti mais, pô. E depois eu fiz críticas sem ter assistido. Sem ter vindo o roteiro todo. E aí, meu irmão, eu vou fazer uma correção a você, porque eu preciso ser justo, né? Porra, eu não sou mais polícia que, que esses caras, né? A minha experiência, eu sou novo, eu, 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 eu não, não me sinto bem nem de, porra, ser comparado, né? como polícia no meio de tanto polícia bom que tem aí no Brasil e que te critica, né? Inclusive o Guerreiro lá que, que foi nosso convidado aqui também que te criticou, sem dúvida ele tem mais bagagem de polícia do que eu. Quem sou eu para imaginar que eu tenho porra mais bagagem de polícia do que do que o Castro, né? Sargento Castro? Mas eu também acho que é inegável a mesma humildade que me faz é, falar isso. Não é falta de humildade dizer que porra, eu tenho mais bagagem comunicando, mais bagagem defendendo o, a comunicação pró-polícia, porra, é, entender segurança pública, debater sobre isso, entrevistar vários policiais do que qualquer outro policial no Brasil. Então, o que falta a esses caras? É a mesma humildade que eu tenho de reconhecer que eles são a, a celebridade do meu canal quando eles vêm aqui, que eles têm que ser exaltados por como como policial, porque eles têm muito mais diferença do que eu. Eles fizeram o que eu não tive a oportunidade de fazer, e eles vêm aqui para ser exaltados, destacados como policiais. Só que infelizmente os caras não têm a percepção de entender. Que, como podcast, como host de podcast, como comunicador, eu tenho mais bagagem que todos eles. Aí né? eles criticam de forma vazia e, e, e recebem a pancada de volta, não minha, porque na verdade nem me incomoda. Mas o público, o próprio, o próprio público vai lá e bate, né? Porque o público deve reconhecer que, pô, hoje é o episódio 360, cara. Nós estamos três anos fazendo podcast, né? Então se eu tive mérito eu tive mérito nisso pô de ter humildade de reconhecer meu erro de assumir risco né de estar tá mais atento de conhecer mais a comunicação de saber que você tem uma informação que nenhum outro policial vai trazer para gente então é isso cara agora eu recebo crítica é para cacete né irmão mas eu não eu não me conduzo pelas críticas cara eu me conduzo pelo meu coração pela nossa essência pelos nossos valores não, e é isso, cara, entendeu? Fala aí. Magulão, você faz essa comparação aí, eu respeito a sua opinião, a sua forma de pensar, mas o Castro que você falou aí, não, não, tem, não tem como comparar uma coisa com outra. Eu, eu assisto, eu assisto bastante vídeo seu de, do podcast. Sempre tô na live aí, o Mano Walter ele sabe disso aí. Sempre tô aí comentando. Ela fala, pô, pode ficar comentando, meu meu, o cara vai ficar bravo comigo, seus peitos. Não, não fez, eu, isso aí é não isso faz Mas, parte. Seja, e, você, e não incomoda você, a gente, não, tá? Você quem, traz quem, a... quem chegar aqui comentando, Frank, Frank, é bem-vindo. A gente está atento, a gente vai ver, né? Você Entendeu? traz a comunicação, Glauber. Agora, esse policial aí que você falou, ele ele conta coisas que mostra uma polícia totalmente contrária do que eu tento pregar no meu canal. Entendeu? Então, como policial, não sei como que ele era. Pelo que ele conta, era um. Era um... Sem sei futuro. Pelo que ele conta ouvindo da boca dele, né? Mas eu não sei a caminhada dele. Mas como comunicador, ele tá fazendo algo totalmente contrário do que a polícia precisa nesse momento, mano. Totalmente contrário, Muito falar claro, que não. falar Concordo. que faz aquelas coisas que ele falou que fez, que deu uma panelada numa mulher com mais de 60 anos de idade só porque não. ela falou que vendia droga. Exatamente. Pode pagar. Entre mano. várias outras coisas que ele falou que fez, ele e alguns, alguns convidados dele que foi lá, não todos, que eu não assisti todos, que falam coisas que fizeram que não deveriam ter feito, e falam isso no YouTube, traz para a comunidade, aí os outros vão lá no meu canal e falam, sabe o que, Glau? Viu lá, velho, falei pra você que polícia não presta, você viu o que aquele cara falou? Você viu o que aquele cara fez? Você viu lá, você tá defendendo a polícia, olha lá o polícia falando lá que água e, e olha, não se mistura, que não acredita em re-socialização. Como que um policial, Glauco? que diz defender a lei e defender o cidadão de bem, fala no YouTube que não acredita em ressocialização, que bandido tem que morrer, pregando ódio no YouTube, mostrando uma polícia cheia de ódio. Isso daí, cara, desanima, desanima porque o que a gente quer mostrar aqui, pelo menos eu, a minha luta no YouTube é denunciar os integrantes que estão na comunidade que é os peixes pequenos, denunciar eles, peixe pequeno na nossa, né, que é os patrão das boca de fumo. E mostrar para a população que ela tem que confiar na polícia. Porque volta aquela frase que eu falei aqui. Nem todo policial é mau, mas todo criminoso é ruim. Entendeu? Então é isso que, que é a mensagem que a gente tem que transmitir. Vocês que são policiais, melhor do que eu ainda, tem que transmitir isso daí, que é o que você faz. Mostrar o trabalho do polícia, a dificuldade do polícia, a dificuldade do soldado correr, que nem você mostrou. Entre outros policiais que você mostrou aí as injustiças que eles sofrem, entendeu? Eu acredito que policiais que vêm na internet para contar ocorrências que oprimiu o ladrão, é, para mim ele só tá mostrando a covardia dele. O Coronel da Rota que foi aí falou uma coisa muito muito fó, fó para não falar a palavra aqui. ele falou? Nada. Eu não, é, eu, não, eu não vou oprimir um ladrão porque tem quatro polícia de rota ali, porque é covardia. Porque se o polícia tá ali no meio, ele não ia querer ser oprimido pelos caras, não foi mais ou menos isso que ele falou? Foi. Então, isso mostra para quem vê de fora, fala aí: esse polícia aí é homem, mano. O cara que é do crime, Glauber. Tô falando como o cara do crime. Eu esse sei. polícia é homem, mano. Esse polícia aí é certo. Ele, ele é visão. Respeita esse cara. Ele ganha o respeito do criminoso. Entendeu? O criminoso fala, pô, esse polícia é homem. E com isso, a população vê o quê? Existem policiais corretos, existem policiais bons, que fazem o trampo certo. Agora, se o, o telhado chega e falar ó, nós juntava quatro, pegava ele e ficava fazendo ele de bola, chutando ele para lá e para cá. <laughs> Todo mundo ia achar engraçado. Mas a população ia falar o quê? ó que o policial covarde. ó falei, a polícia é covarde, olha que a polícia é. Então, eu acho que tem que ter um pouco de... Até chato falar isso, porque... Por ser quem eu fui na minha vida e, no, e não ter a relevância na plataforma que nem esses caras devem ter, mas eu acho que tinha que ter mais é, responsabilidade da parte desses policiais aí, Glauber, em, em tentar trazer para a sociedade uma, uma visão diferente da polícia e mostrar que a polícia realmente está para ajudar as pessoas e não para ficar fazendo ladrão de bola. O o Frank, aí se eu segui. o Frank, é, olha só, cara. Como eu já falei no episódio hoje em várias outras vezes. Eu conduzo a, o, o podcast aqui focado na, no nosso princípio, na nossa mensagem, né? Então, eu não, eu não tenho como ficar, porra, dizendo o que, que A, B ou C de outro podcast tem que fazer. Cada um faz o seu, o resultado vai dizer qual é o caminho melhor, né? Entendeu? Agora, de fato, eu concordo contigo que quando um policial comunica. Coisas desse tipo, ele tá jogando contra a nossa comunicação, né? Então, eu já recebi alguns convidados aqui, e aí, cara, eu não vou falar mal de convidado, eu não vou. Mas é só as pessoas olharem, né? Como é que eu penso e como eu conduzo o canal, cara. Entendeu? Tem determinadas falas que eu não vou rir, que eu não vou estimular, que eu não vou achar maneiro, né? Até porque. Fere o que eu acredito. E quando o Coronel Teriara fala isso, e quando eu falo também, em relação ao Presídio Federal, que não há honra nenhuma em esculachar o cara que tá preso, não há honra nenhuma querer ele o Marcola ou fulano de tal, e não porque ele é o Marcola, é porque ele é um preso, e ele tá preso, e eu não sou covarde. Entendeu? Então, o cara da rota, é porque ele não precisa, ele não precisa mostrar que ele é alguma coisa. Ele está na condição superior, ele sabe que ele é superior, e ele não precisa impor isso. Ele fala e o cara já sabe, entendeu? Então, é, não para ter respeito do crime, porque o cara não é covarde, porque o cara é profissional. E a sociedade tem que entender que, que o polícia é profissional, pô. Que o polícia é padrão. Porque se a sociedade entende que o polícia é covarde, ela passa a defender o, o criminoso por conta da atitude do polícia. E assim, de fato, cara, o policial que está na internet, e a gente paga preço por isso, porque é muita gente comunicando do jeito que quer, eu não sou certo em tudo, né? Eu também pode ter tido erros aqui no canal, mas aí você vai olhar... O os vídeos do canal, o histórico do canal, vai comparar com outros canais e cada um assiste o que quiser, cara. Cada um escolhe o que quer, entendeu? E vai e vai e vai é, concluir qual que é o melhor, mano. Então é isso aí, cara. Mas por que que nós De entramos verdade. nesse assunto aí é chato, cara. Quando eu falei do Castro eu quis, porra, respeitar ele, né? E não criticar ele, né? Mas você colocou um ponto que você tem razão. Eu também critico. Agora eu não vou fazer isso publicamente, né? E, e o que eu vou fazer, de repente, é que eu não convido, né? Eu não vou trazer no canal, porque eu não quero ninguém falando esse tipo de coisa aqui no canal. Mas, assim, não dá para pra considerar um camarada que dedicou 30 anos pra polícia, entendeu? Pode ser que ele seja só um comunicador ruim que ele tá comunicando coisas que ele acha que, que é legal e não é. Mas ele não passou 30 anos da polícia fazendo isso não, cara, Tenho certeza que ele passou 30 anos trabalhando bem, ele não. pode ter feito uma vez ou outra, e ele como tiozão, ele acha engraçado, de repente quem tá ao redor dele estimula ele, e, e, e é isso, né? Mas assim, vamos dar crédito que o cara que trabalhou 30 anos na polícia, que o cara tem honra, que o cara, ele, ele, ele o cara é bom um... profissional... Ele até fez uma live aí. Ele falou para mim viver a minha caminhada, que não conhecia o meu trabalho. Falou que estava certo o meu trampo para me continuar. Eu também falei que Deus abençoe ele. É porque tem que falar para ele e outros entender que quando ele fala, fala uma ocorrência dessa, é, é tudo que o crime organizado quer: mostrar um criminoso como um coitadinho que é oprimido. mano. Mas. Concordo. Que Deus abençoe eles e não, e não nos desamparem, não, é, Glauco? Concordo, é isso. É isso, cara. E que ele entenda isso aqui, se ele ficar chateado, eu já peço desculpa de antemão. Mas que da minha parte eu não vou ficar estimulando treta ou, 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 ou briga de internet. Eu tô aqui três anos, eu não faço isso. Os caras que, que, que brigaram com a gente aí. É, brigou sozinho. E a gente critica quando tem fundamento. Nesse caso aí, em relação a algumas falas, realmente tem fundamento. E do resto, cara, do resto é só coisa que não vai acrescentar muito pra gente nem pra quem assiste a gente, né? Mano, volta. Eu vou no banheiro ali, beleza? Beleza, olha só, vai lá. Um minuto. Essa transmissão de hoje, cara, eu achava que ela fosse durar umas 3 horas, quatro horas, porque o primeiro foi 7 horas. Já são 1h30 da manhã, cara. Isso, tem 5 horas e 45 minutos de, de transmissão. E eu, e eu adoraria que essa transmissão terminasse antes de 6 horas para poder o YouTube permitir editar aquela parte inicial que houve erro, né? Sim. Só que eu acho que não vai dar, né? Porque também é uma covardia. Eu, eu de acabar a transmissão com o público aí assistindo a gente. Tem quantas pessoas? 12 mil pessoas? 12.800. Quase 13 mil pessoas e. e e por conta do meu capricho com o canal, que eu não quero eu, eu queria cortar a parte que o áudio estava ruim, né? Então vamos Sim. continuar. Quem chegou até aqui vai entender, né? Acontece, né? Nós corrigimos, o Walter corrigiu. Mas temos muito superchat, né, cara? Tem, tem bastante superchat. Inclusive, irmão, você sabe que a galera aqui pega no teu pé, né? No meu e, que em, eu e Em algum momento que você falou do judiciário, o pensador, ele mandou o um superchat e falou assim: como assim todo mundo, Glauber? Tá loucão, eu sou do judiciário e não quero que bandido se, se, se não quero ver bandido se dando bem. Ou seja, não é todo mundo que tá no judiciário que tá ali na na, na voando, né? A galera tá trabalhando. Isso. Não, mas ele mandou essa mensagem, né? Talvez ele tenha entendido parte do que você falou como uma crítica ou, Mano, ou alguma porra. Tu tem que me ajudar mais e me defender cara. Na verdade, eu fiz até, eu fui chamado de isentão pelo chat, porque eu falei que nem que não dá para totalizar e generalizar. Sim. Que nem na polícia todo mundo é bonzinho, nem no judiciário todo mundo é ruim. Né? Tem gente boa e gente ruim em todo canto. Né? Então, que bom que eu penso assim para também ser justo né? com esse camarada aí. Mas é, certamente ele ouviu o podcast, e ele entendeu que, que foi falado isso. Fala aí, mano, volta. Qual o próximo? O, o Anderson Bueno mandou o superchat aqui e ele falou: nós do bem somos maioria, porém, somos uma maioria silenciosa, né? Que não faz barulho. Então, é, o Anderson Bueno, é o superchat. E eu falei sobre isso também, que, cara, é, o problema é que nós estamos aceitando. E, e permitindo, porra, e apoiando isso. Quando a gente apoia festivais que, que exaltam, é, porra, a apologia é crime. Quando a gente segue os caras, quando a gente é, fica assistindo a novela, quando a gente. Então, a gente, de uma certa forma, está financiando esse, tudo isso que tá aí, cara. Então, se todo mundo de bem começar a refletir e a conduzir a vida diferente. Sobretudo você vai ganhar, cara, porque você vai ter melhores referências, você vai ter melhores estímulos, você vai focar na tua família, na sua vida. E, infelizmente, as pessoas estão esquecendo de focar na sua vida, no seu crescimento pessoal, na, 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 na construção da tua família, cuidar dos seus, dos seus pais, para poder ficar discutindo política, para poder ficar defendendo político, para poder ficar exaltando quem não tem nada de valor para agregar. Então, é isso. Mano Volta, deixa eu aproveitar, cara, que você colocou aqui agora ó, o QR Code. Cara, vamos falar sobre isso. O Glauber, cara. Mano Volta, o que você acha da carcaça do Glauber, cara? O Glauber tá fortinho, tá pior, tá melhor. Eu tava mais fortinho, não tava, mano Volta? Irmão, posso ser Fala sincero? Ah. Posso ser sincero? Fala. Teve uma época que tava dando uma melhorada e a galera tava falando, pô, Glauber tá malhando e tal, tava com o braço... Um pouco maior, mas agora tá dando uma. Deu uma. Deu uma caída, né? Mas agora vai melhorar, né? Pois é, irmão. Aí estavam até falando que eu tava tomando suco, né? Sim, e sim. Tal. Cara, eu, eu, eu resolvi, porra, cuidar mais da minha parte pessoal, da minha saúde, do meu estilo de vida, porque eu tava muito focado no podcast, né? E assim, eu apresento visivelmente aí, claramente, o sinais, né, cara? Do meu cansaço, né? e da minha dedicação ao trabalho, né? Que a minha barba toda branca, rugas, cara de cansado. Então, eu, eu preciso cuidar da minha saúde. Eu preciso, pô, cuidar da minha carcaça, né? Eu comecei, comecei muito bem, mas aí, pô, muito trabalho. e Eu acabei não sendo tão bem sucedido. Mas eu continuo dando uma treinada, não, não, não com tanta, com tanta é rigidez, né? Com tanta disciplina. Mas agora, cara, eu, eu vou encarar o projeto da Glowf e eu vou, eu vou com tudo nessa aí, porque não só a forma de poder mostrar para vocês que cuidar da saúde, cuidar do corpo, sobretudo você vai estar tá fortalecendo a sua mente, você ter um cuidado com o seu corpo, você pô, ser um cara mais forte, um cara mais ativo, um cara mais, com mais energia... Vai te tornar alguém mais produtivo, vai te tornar alguém com sono melhor, com uma saúde melhor. E a Globo está chegando no canal para não só apoiar o nosso produto, né? Porque quando a marca resolve, anuncio, resolve anunciar no nosso canal, ela está dizendo que ó, pô, você tem uma audiência, você tem valor. É... Quero estar tá do teu lado, quero me associar ao canal, quero que a autoridade do canal, o público do canal conheça o meu produto. Então, hoje nós estamos aqui ó, com a Glofe. Esse bracinho do Fala Globo aqui, ó. Deixa eu chegar para o lado. Esse bracinho do Fala Globo vai crescer. Essa carcaça vai crescer. O Whey da, da Glove vai novamente né, dar uma melhorada na carcaça. Novamente, isso aí, a novamente. creatina. E não só isso, mas todos os outros produtos que tem lá no, no site da Glove. O Mano Volta está mostrando aí, né? O QR Code. E, e o Whey, a creatina também, mas tem vários outros produtos que ao longo dos episódios nós vamos anunciar para vocês. Quem me acompanha no Instagram e aqui no podcast, daqui os meses, né, vai ver a mudança, porque eu vou me dedicar. Provavelmente nós vamos aparecer num projeto lá no site, no, no canal da Glofe também. Devo ir para São Paulo, gravar com os atletas da Glowf. Então. Estamos iniciando hoje a parceria com a Globo. Eu quero te convidar para você engajar com a gente junto nisso. O público do Frank também, as pessoas que estão aí apoiando, hoje é o primeiro episódio, a Globo entrou no primeiro episódio aqui no canal, justamente no dia do Frank, então é, isso também é um grande sinal que o que o Frank está entregando de conteúdo é de interesse social, é, tem tudo a ver com o canal. E não à toa, nós estamos com três marcas aqui hoje. Nós temos aí uma audiência maravilhosa. Mais uma vez aí, né? Não bateu o recorde da primeira, mas já é a segunda maior transmissão do canal. Então, cara, eu te convido para você conhecer a Glovo. O QR Code vai te levar para a loja. Se você for adquirir os seus produtos, use o cupom Fala Globo, que você vai estar ajudando o canal, vai estar ajudando o episódio de hoje, né? E é isso. O que eu desejo para mim... E depois de eu ter estudado, passado no concurso, virado o servidor, montado o canal, idealizado o Fala Globo Podcast, mudado a minha situação, a situação da minha família, das pessoas que, que trabalham no canal, você que está aí aprendendo com, com o conteúdo do canal. Então hoje nós temos aí, porra, um servidor público aprovado, vestindo insider, e em breve, né? Com corpo, com a carcaça, com. Com autoestima elevada, com saúde, com energia, porque eu vou consumir todos os produtos da Globo e eu vou estar aqui num projeto da Glowf para ficar cada dia mais forte. E quem sabe daqui um dia fala Globo, boy, Bill, é isso? Porra, Já pensou? Sim. Aí. Oh. Vou participar do Monstercast, meu irmão. Vou lá com os meus parceiros do Monstercast. Porque eu vou, vou ser malomba, né, irmão? Porra, aí sim, porra. Tu, tu tá acreditando, mano, Volta, no projeto? Olha o bracinho. Assim? Ué, irmão, acredito. Ai, não tá tão ruim, tá, cara? Não, não tá ruim, não. Tá, tá ruim? Como é que é que os caras fazem? Assim, né? É, assim Assim, ó, isso, ó. É... Ah, ó. Mas vai ficar melhor, hein? Vai ficar melhor, irmão. mano? E, mano, Volta, eu já te f... paguei a missão. Você vai nessa também. Vou, vou. Porque tu tá com o maior corpinho de pai, mano. Tô com o corpinho de pai, é verdade. Porra, tu tem que manter a cacaça. A tua mulher se apaixonou por você, irmão? Você era, porra, bonitão para frente, bigodinho Ia pro parque, corria Peito suado, postava selfie assim dessa onda Agora tu tá com esse peitinho de pai aí, meu irmão Barriguinha, derrubado. braço fino Eu fiquei derrubado, ó Tô solteiro de novo Não é não? É isso, tu quer que... ficar solteiro? Quero não, pô Então cuida da carcaça, é. irmão, eu vou cuidar da minha Cadê o Frank? Voltou? Voltou, voltou Ô, Frank, quando tu for comprar uns produtos aí pra tu perder esse chassi de grigo seu aí, irmão... Sacanagem. Porque tu, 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 tu tá derrubado, né, cara? A vida que tu optou, cara, foi uma vida ruim, né, cara? E você, você sofre as consequências dessa vida. Tu tá feio, magro, né, Frank? Feio é tu, cara. Feio é tu, mano. <laughs> É feito porra, magro top, mas Olha feio só. Não, tá louco. O YouTube, cara, o YouTube, pô, para quem que conseguem, né, cara, ter um produto bom, o YouTube é um, é um, um ótimo porra, meio de vida, né, de mudar a situação da, da, tua, da tua vida, né? Tem muitos canais no YouTube aí bem sucedido, a gente trabalha para ser um desses. então, cara, o mesmo que eu tô comemorando, tô feliz aqui, eu quero que você tenha também, cara, no YouTube. Anunciante, patrocínio, daqui a pouco você tá fortão, porra, pra... usando os produtos da Glove. Enquanto você não tem o teu cupom, cara, quando tu for comprar Glove, tu usa Fala Glauber, tá? Não, beleza. É e... isso aí que você falou, Glauber, ó. Isso é. aí que você falou é realmente importante também, já pegando o gancho. É a vida que eu tive, né? A vida que eu escolhi. Eu, cara, eu, eu peço até para as pessoas se inscreverem no meu canal aí também, para me dar essa força. Porque. Eu quero, eu, eu quero mostrar para as pessoas que tem como, tem condições de você se arrepender. Eu vou falar um, brevemente aqui sobre mim. Eu me envolvi novo demais. Perdi meu pai, né? Quando eu estava no crime, de desgosto. Meu pai com certeza se foi. É, minha mãe, quando eu entrei para a facção, eu fui criado na família honesta. Meu pai e minha mãe, duas pessoas honestas, trabalhadoras, dignas quando eu entrei para a facção e minha mãe ficou sabendo minha mãe fez uma medida protetiva contra mim mano minha mãe não queria mais contato comigo né e eu não me importei com isso na época né porque eu preferia a facção criminosa Então você moleque novo moleque jovem aí que acha que acabou para mim e tal não tem mais saída é que eu sei o que passa na sua mente muitos não vai saber mas eu sei você fala pô já tô envolvido até o osso né que nem a gente costumava dizer, não tem mais como sair. Tem como sair, cara. Eu, mesmo decretado, eu consegui sair. Hoje, tento trazer uma, uma outra visão para as pessoas. E que eu queria mostrar com que a minha vida, que a minha vida, a minha existência aqui na terra, mostre para você, moleque novo, que ainda tem saída. Um cara que perdeu o pai de desgosto por ter um filho criminoso. Uma mãe que fez medida protetiva contra o filho quando ele entrou para o PCC. Uma filha de 15 para 16 anos que eu não criei. Quem criou foi minha sogra. Eu não criei, porque eu vivia preso. né? Ela nasceu em 2008. Eu estava na FEBEM. E depois saí da FEBEM e fui para outra FEBEM. Fui ver minha filha. Ela já estava com 3 para 4 anos. Não, não tive tempo de. Não quis, na verdade, o tempo eu tive. Eu não quis estudar, não quis cuidar do meu corpo, da minha saúde, que nem o Glauber aí, que tá falando, ficar forte. Eu sou mesmo aí um chassi de grilo, por quê? Porque não, não, não tinha rotina, não, não tinha alimentação certa, uso de droga, noite virado, em biqueira, em boca de fumo, uma vida totalmente desregrada, que fala, vivendo um caminho errado. Sendo um fanático de facção, um paga-pau de, de PCC. E hoje estou aqui no maior canal policial do YouTube, sendo entrevistado pela segunda vez por um comunicador excepcional que é o Glauco, sem puxar saco, todo mundo que segue o trabalho dele sabe que eu estou falando a verdade. Pelo Mano Walter também, uma humildade em pessoa. E sendo tratado com respeito. Isso isso mostra para você, moleque, que não está perdido. Você ainda tem como sair dessa situação e se enquadrar e, e se encontrar em, em lugares que você nunca imaginou na sua vida, né? Não, não, não tem por que você desistir agora. Você que tá com 16, 17, ou até com 30, que nem eu, que peça, pô, já era 30 anos, moleque, a vida inteira no crime, fazendo um monte de coisa e tal. Não tem mais como sair. Tem como você sair. E o momento de você sair é agora, mano. Agora que mais pessoas sigam o, o meu caminho de agora, não o de lá de trás. Porque quando eu tava no, na facção, eu fui chamado de irmão. Os caras falava para mim, moleque, pô, irmão, você é meu grau, é uma satisfação, trombar você. Hoje eles me chamam de coisa. Mas quem me chama de coisa? Quem me chama de lixo? Um criminoso. Um criminoso. Um coronel da rota fala que ora por mim. O Glauber também já falou que torce por mim, para mim continuar nessa pegada, ou seja, Pessoas do bem hoje torcem por mim. Antes, criminosos me admiravam por eu ser criminoso. E hoje me criticam por eu não ser mais. Vocês entenderam, moleque? Então, dá tempo de você mudar a história da sua vida. Creia quando eu falo que Jesus é a luz do mundo, não é o Frank a luz do mundo, não é o Glauber a luz do mundo. É Jesus, é Cristo. Né? Não é dando carteirada de evangélica aqui, não. Porque quem me segue sabe que eu não sou de igreja nenhuma. Mas eu tenho minha fé em Deus e acredito Sim. que estou vivo pela graça e misericórdia de Deus. Então, quando você pensar que sua vida está perdida, olha para o Frank, mano. Ex-PCC, decretado, gravou vídeo na internet, cara toda tatuada, minha cara é conhecida em qualquer lugar que eu andar. E estou vivo, fazendo a segunda entrevista no maior podcast policial do YouTube. Isso daí, cara, né? para qualquer um não. Mano. Então... Acredite que Deus é capaz de fazer as coisas acontecerem na sua vida. E eu só tenho a agradecer a, a Deus, ao Glauber, a todos do programa aí, do podcast, e a todos os, os seguidores do, do meu canal, e os inscritos no meu canal. Tamo junto. Vocês fizeram eu chegar aqui de novo. Vocês é demais. A tropa do cabeça de lâmpada. Tamo junto aí, pessoal. Cabeça de lâmpada, é isso então? agora É, eu é os caras me chamam de cabeça de lâmpada, O cabeção. Olha, ó. ó eu brinquei contigo, cara lógico que você entendeu isso muito bem Sim. espero que todo mundo não é de forma alguma me colocando, porra, melhor ou mais bonito ou, ou, ou em condição melhor que você é, o que eu falei, né, cara que a, as nossas escolhas têm consequências, né Sim. então, é muito bacana ouvir isso, não, não por elogio a mim, ao canal, até o próprio Coronel telhada mas sobretudo é, nós estamos aqui, mas a gente está representando as centenas de milhares de pessoas que estão apoiando você, né, cara? Que estão torcendo para que você continue porra, no caminho do bem, para que você continue salvando novas almas, né, cara? Tirando novos moleques dessa vida, né? E quando a gente. Quando, quando eu falo para você, cara, eu quero o mesmo que eu quero para mim, eu quero para você. Eu quero ver você, porra, bem, né? numa vida melhor, com uma família estruturada, é, porra, mais forte, né? mais feliz, com mais orgulho do, da, da, da importância da sua vida. Porque eu tenho certeza que antes desse movimento na internet, você não tinha nada disso. Porque essa vida podre, essa vida vazia, essa vida que tu viveu até aqui. É uma vida de dois e sofrimento, é uma vida de, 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 de maldição. Então, cara, se você porra, se regenerou, está no caminho certo, que, que tu prospere cada vez mais, irmão. Porque essa mensagem ela é uma esperança e é um estímulo para aqueles que, que tiveram o mesmo caminho que você, né, cara? E aqueles que não tiveram também, né? É o que eu tento fazer. Eu não tenho a pretensão aqui de, de ser modelo, de ser exemplo para ninguém, mas eu, ó, minha vida é essa, cara. Se você se identificar, vem pro, vem pro clube, vem fazer o mesmo que eu, irmão. Trabalhar pra caralho, começar a caralho, ser office boy, porra, estudar, passar na faculdade, virar estagiário, auxiliar, assistente e subir e acreditar no sonho, estudar dois, três anos, porra, sem parar, passar no concurso, ir pra internet, passar minha mensagem, acreditar no canal, investir num podcast. E tô aqui hoje, pô, entendeu? Então, é a caminhada é longa, estamos só no começo, né? Então, que se você continue se seguindo, servindo de exemplo, e no que papai do céu me abençoar, eu vou ser exemplo aqui também, e é isso. E toda vez que a gente se unir, é porque a gente tá no mesmo caminho, com o mesmo objetivo. E a nossa missão tem que ser cumprida. Não é não, mano? Volta. É isso. E aí, Frank? Olha só, vamos nessa então? Mano, volta e vai eu os superchats que, que. Mano, volta, a gente vai ter que selecionar, infelizmente. Sim, sim. Porque exato. são muitos. Sim. Para aí, eu toca aí, algum... cara. Esse barco é seu. Beleza. Eu deixei alguns superchats aqui, tem muito superchats de agradecimento. O Antônio Arruba perguntou aqui, Arruda perguntou aqui. A perguntou aqui. Pergunta para o Frank sobre o PCC estar atuando no cybercrime. Você já ouviu falar nisso daí, Frank? Sim, sim, tem o setor aí dos irmãos do pendrive aí, que é os golpes na internet que eles falam aí, né? Tem bastante, o, o, o Mano Volta O PCC tá em todo, tudo que, que é rentável que gera um lucro, o PCC tá envolvido. Inclusive na, naquela questão lá do, do cartão clonado, empréstimos, sim. essas coisas que ele que é, que é, que é veiculado pela mídia, né? sim eu trouxe até uma denúncia lá de um, de um cara falando do banco Safra lá que tinha um gerente que estava lá dentro que fazia um empréstimo no CNPJ tudo mais hein? Essa aí as denúncias eu trouxe é, é, um, é um assunto que é bom para abordar porque a gente só acredita quando acontece com alguém próximo né ou com nós mesmos né isso aí é bem é. comum esse tipo de ligação você recebendo ó oh, você vai <laughs> empréstimo muita gente, de crédito enfim muita gente mano volta pergunta para mim falar pô Frank e esse negócio aí dos cara passar trote para os outros para pedir dinheiro isso daí não é um trote ele daí as pessoas têm que entender que isso não é um trote isso yeah. é um crime é sério é um crime tem um setor especializado nisso daí os, os criminosos fazem isso daí é uma quadrilha mesmo. Os caras vai, tem até mensagem gravada é, do banco e tal, como se fosse o banco falando, após o sinal, digite a sua senha, aquela coisa toda. É um crime, não é um trote. E quando eles fazem o, o do golpe do amor também, que é muito comentado e perguntado, é que o cara liga para você e fala: Ô, você ficou com a minha filha, você deu ideia na minha filha e tal, minha filha é menor e tal, aquela coisa toda. É um crime também. Os caras faz isso já no intuito de tirar o dinheiro seu destruir você para não te expor e você ficar com medo que você realmente estava conversando com uma pessoa por isso você tem que tomar cuidado tem a foto lá de uma mulher bonitona tal tal aceitou na vídeo e tal você vai lá vai nessas ideias o cara vai depois vai modificar a conversa lá vai colocar a imagem de uma menor de idade e o pai da, dessa suposta menor de idade vai entrar em contato com você falando ó oh, ou você vem com dinheiro ou nós vamos denunciar você para a polícia, nós vamos levar para sua esposa, para sua família saber que é você, que você é um tarado, tal, tal, tal. Não, de que você vai lá e, por medo, acaba mandando dinheiro para os caras. Então, é bom que as pessoas entendam que isso daí, no crime, não é um trote, Glauco. Ou, ou, Porque as pessoas pensam, ah, o cara está dando trote aqui, falando que eu ganhei não sei quando. Não é um trote, é um crime. é Um crime verdadeiro mesmo. Porque os caras estão no intuito de te roubar na ideia. E, entendeu? e, e isso aí... Só aumenta, né, cara? E, e o crime... Ele, ele vai fazendo aquele cálculo, né, cara? Do custo do crime. É muito mais fácil o cara estar tá no conforto lá da casa dele ou aonde ele esteja até dentro do cárcere, né? Infelizmente, quando tem acesso a celular. E ele ficar fazendo dinheiro sem correr risco de morrer num assalto, né? De ir pra é rua sem tocar tiro com a polícia. Então... E o cara fica ali num dia, e um dia ali de, de trabalho, né? Pelo amor de Deus, é foda, né? Mas um dia dele ali, ele faz uma grana absurda dando golpe na internet. Não é? Sim. Mano, volta que quer falar sobre isso. Fala. Isso. Mano. É, o, o Frank me lembrou uma situação que aconteceu com a minha mãe muito tempo atrás aquela época de, de minha mãe tinha é, telefone pré-pago né uhum. você fazia uma recarga mensal e você recebia um SMS que você possivelmente estaria concorrendo a alguma coisa cara eu lembro como se fosse hoje ela li, recebeu uma ligação ela, você recebeu SMS quando você, quando você recarregava ela recebeu uma ligação falando o nome lá da promoção que ela havia ganhado aí eu mãe esse negócio tá estranho mandando você ir para o banco e tal minha mãe, pô, inocente. Não, ganhei aqui, ó. Eu ganhei SMS, mãe, não ganhou nada. Aí eu fui eu conversei com um cara lá, o cara, eu desconversei, aí ele foi e desligou o telefone, entendeu? E, tipo assim, o que me espanta é porque ele sabiam o nome da minha mãe. Minha mãe recebeu SMS, né, provavelmente da operadora, e ele sabiam o nome da minha mãe. Então, cara, é fogo. O, o, o tentáculo, né, da, da, da quadrilha vai longe. Pois é, cara. É foda, até, né? Através do seu número de telefone, os caras descobrem até o signo seu, ô, ô, mano, Só que o seu número de telefone, se tiver cadastrado no seu CPF, já era. Já era. Manuvato, como é que o cara, cara descobre. descobre o signo? Porra, irmão, não sei, tava perguntando teu signo aí, Frank Não, porra, é pela data de nascimento, é. né, caralho Porra, não, se tem a data de nascimento, sabe o signo, porra é. ah, Os caras ah, vão descobrir ah, tudo Com o seu porra, número, com o tá seu CPF Com o seu CPF, consegue o seu número, tudo não, Cara, tem então levar, ficar colocando nota fiscal paulista aí Que você, você vai tomar aí ficar Olha só, nota cada vez mais, aí. cara A rapaziada tá na internet eh, Dando mole pra tomar golpe, cara Isso é fato o camarada, tu falou do golpe aí da mulher, da novinha. O ca... Teve um monte de gente no, no chat falando, pô, já caí nesse. Porque é isso, cara. O cara fica ali conversando aí, porra, as sensações dele, o estímulo dele. E ele vai no imaginário dele que ele vai se dar bem. Agora, uma coisa tem: todo golpe na internet, por trás, tem uma vítima querendo ser esperta, que querendo se dar bem. Uma vítima? É. Quem é vítima do golpe, no fundo, tá tentando se dar bem, Frank. Ah, sim, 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 sim. Entendi agora, entendi. Então, eu sei que o cara é vítima. Eu sei que o cara é vítima. Mas quando alguém fala assim, porra, deposita 500 reais e ganha 1.500 no Pix. Entendi, porra, é o cara fala, porra, demorou. Vou depositar 500 e vou ganhar 1.500. Porra, guerreiro, me ajuda, né? Do nada, apareceu uma mulher que quer sair contigo hoje. Nunca aconteceu isso na tua vida. Vai acontecer hoje. <laughs> né? E, e do nada tem, e também tem o site falso da Magazine Luiza que eles colocam aí. Eles colocam. O, os caras criam um site falso, o Glauber, e coloca no próprio Google mesmo. Aí você clica em cima lá e você faz a compra lá e tal, tal, tal. Sim. E compra lá o telefone que custa. 5 mil sai por 2.500, é o que você falou. Toda a vítima que é SW mesmo. Isso Mas mesmo. nesse caso, né, cara, eu acho até menos pior, porque o cara ele é induzido ao erro quando ele vê ali, não, pô, Magazine Luiza porra, é uma loja, né? E aí eu vou ter ali, de repente, uma mega oferta, né? Até entendo. Mas assim, de fato, o cara, ele, ele vai adquirir alguma coisa com uma extrema vantagem. E ele tá achando que ele vai se é o um malandrão e no final ele descobre que ele é o um otário, né, mano? Seja pela novinha, seja pelo golpe do Pix ou qualquer outro tipo de coisa. E o crime, sabendo disso, vai falar o quê, irmão? Igual no passado, os caras roubavam um banco, roubavam um monte de coisa, e eles chegaram à conclusão que o negócio era o quê? O negócio era o um entorpecente. Igual no filme falam lá, né? Irmão, o negócio agora é o tóxico. É isso? Exatamente dessa forma. E agora o negócio é crime virtual. O Estado não acompanha. Fala aí, mano. Volta. Mano, volta. A gente precisa encerrar, cara. Eu, eu, eu percebo o cansaço do Frank também. O meu é visível, né? Eu tô, eu tô na merda, tô cansado. O Frank e a nossa audiência também. Amanhã tem que trabalhar, né, cara? Beleza. E, irmão, quantas aí? horas de live aí? Seis horas. Seis e 11 Ah, não. Tchau, Mas, Glau. Tchau, mano. Volta. Fique com Deus aí. <laughs> Aí, já deu uma semana de live sua, né? Tu faz uma hora, né? É uma hora, mano, uma hora por dia. Todos os dias, uma hora de live. Tá, tá, tá. Ó, vou vencer aqui os superchats aqui, Glauber. Tem... É, Beleza. Tem um superchat aqui da rapaziada. Vou pedir obrigado e só um minutinho, vamos lá. Vou ler agora. É, o Daniel Azevedo, ele fala aqui o seguinte. Respeito total pelos dois, Frank e Glauber. Vocês são foda. O R. Salim... Mano, Walter deu ao Frank os parabéns pela placa do YouTube. E ele também falou aqui, ó, a mãe do PC que o Frank fala, será que é um político, Frank? Frank tá com muito medo de falar, então ele deduziu. É, canal Jó você cutu Cabeça de Lâmpada? <laughs> muito bom, muito bom, muito bom. É, essa daí é do Nantes, essa daí, né, ô, essa daí é do é. Nantes, hein. Pô, Pô, cara, dia, falando aí, cara. falando Nantes... Falando Nantes, eu queria que tivesse esse podcast. Você, e o Nantes, né? Não sei se aí vai ser possível, né? Mas. Tinha que aí, Nantes. Glauber, teve um superchat aqui do Robson Assunção, Frank. E esse daqui é pra você exclusivamente. Ele fala aqui, ó. Frank, você tem planos de deixar vídeos gravados, caso você vá a óbito, é, jogando a merda no ventilador. Tudo que você não pode falar no momento. E obrigado pelo seu canal. Aí, Obrigado, pai? eu que eu agradeço. Tu eu tenho um pendrive. Tu tem um plano um pós-morte, cara? Não tenho nada, cara. Eu tenho um pendrive, mano. Eu tenho um pendrive com o um número de conta dos caras, com o um vídeo que eu gravei, né? De... Eu gravei um vídeo aí de despedida para meus filhos e só. E, e as provas que eu tenho desses caras que eu coloco aqui, que é as conversas que, que eu tenho com esses caras, é. As negociações, o, o vereador da Baixada também, alguns políticos que eu tenho certeza e tenho como provar com fotos dele com os traficantes na hora de pegar o dinheiro, eu tenho essa foto. Tem umas provas aí no Pendrive, mas vídeo assim gravado não. O então, Pendrive. Tu, tu realmente espera esse dia, cara? Tu ah, tá? Ah, cara, eu, acredito. eu oro muito a Deus que eu consiga ir para um país sério, né? Um, um Estados Unidos da vida, onde eu tenho uma proteção, né, Glauco? E que eu consiga colocar na internet tudo que eu sei de verdade mesmo, né? Mais a fundo. Eu tenho fé que um dia isso daí vai acontecer, porque não é possível estar vivo até agora para nada, né? Porque de verdade, o Glauber, eu vivo num, num, quarto, num quarto, mano, preso, mano. É, não saio, entendeu? Quando eu saio, eu passo base. A minha vida é. É mó chato falar isso, mas. A minha vida é ficar olhando para a tela de celular, mano, vivendo a internet aí, vendo podcast, vendo... É, lendo a Bíblia, vendo aulas. Estou tendo bastante aula de, de como... Vendo aula no YouTube de como ser um comunicador, sabe? Ter aquela cautela de... De saber como falar, usar as palavras de forma correta, o que não pode fazer, refletindo bastante nas diretrizes da plataforma também, que é bem rigorosa. Então, eu fico muito nisso, cara, porque eu não tenho vida, mano. Eu não tenho vida de verdade mesmo, Glauber. Várias vezes aqui eu, eu penso em, pensei né, em tirar a minha vida, sabe? Em parar de gravar, em, em desistir, tipo... Falar, pô, isso aí não é pra você, cara. Você tá, você tá enxugando o gelo, mano. Você tá numa luta aí que ninguém quer ouvir o que você quer falar, né, mano? Ninguém quer ouvir você falar que político tem que ser cobrado, ninguém quer ouvir você falar que eles só falam o que eles querem, que ninguém tá nem aí para o pobre, e o pobre tá dividido em partido A, partido B, enquanto todo mundo se... Ninguém quer ouvir o que você tá aí para falar. Ninguém dá credibilidade para você. É, políticos... Não querem ter a imagem deles vinculada a você, a direita não quer te apoiar e não quer te dar ouvido porque não quer falar ah, a direita que implantou esse cara aí, ou a esquerda, a mesma coisa, não quer dar uma atenção porque vai falar a direita, vai falar a esquerda que implantou esse cara. Então, você fica aí tentando todos os dias que sua voz seja ouvida, tentando. Que a única coisa que eu queria mesmo era poder ir para os Estados Unidos ou um país da Europa, que eu pudesse trabalhar e pudesse ter uma vida, sabe? Tipo sair no shopping, Eu ir no shopping e tomar um sorvete, eu posso ir, entendeu? Quero dar uma volta na praça, fazer uma caminhada, ir numa praia. Então a vida que que eu virei as costas para ela a partir do momento não que eu gravei o primeiro vídeo, eu virei as costas para essa vida a partir do momento que eu entrei pro crime. Isso daí que foi o momento de eu virar as costas para essa vida, né? E eu tenho muita fé, Globo, que que Deus vai me honrar e vai me tirar dessa situação. Porque eu tá vivo aqui, cara, é, é um milagre, Não sei sua religião, não sei sua fé, nem de quem está assistindo esse vídeo, mas é um milagre. Eu consegui escapar de um tabuleiro que eu estava sequestrado, consegui escapar. Eu consegui sair do país com, com a roupa do corpo, sem dinheiro, com a ajuda de seguidores. Se os seguidores não mandassem nada, eu consegui sair. E consegui me manter até hoje. Consegui fazer um canal no YouTube. Que é muito difícil, diga-se de passagem, com todo mundo falando que você não vai conseguir, tem que ter tudo isso de número e não sei o quê, de inscrito e horas de visualização. E, em um mês, Glauber, meu canal já estava monetizado, entendeu? Então as coisas vêm acontecendo, Deus vem me dando sustento para conseguir estar tá vivo, né? Então eu tenho fé, sim, que eu vou eu vou conseguir ter uma vida normal e vou conseguir expor tudo o que eu sei na internet e poder falar abertamente sobre a mãe. E que todo mundo já sabe o que é, o que é e quem é, mas não pode se falar, né? E, e é isso, cara. Eu, eu peço aí que, que é, quem quiser ouvir a verdade da rua, não que eu sou o dono da verdade, mas a verdade da rua do que eu vivenciei, as denúncias verdadeiras de criminosos verdadeiros de baixo escalão, e me ajude a compartilhar o máximo a foto desses caras aí para que eles possam ser presos também. que Se inscreva lá no meu canal e, e dê a oportunidade, tenha a humildade que o Glauber teve, de pelo menos ouvir ouvir o meu conteúdo e ver o que eu estou fazendo. Aí a conclusão é sua, de você concordar ou não. Mas tenha a humildade, pelo menos, me ouvir, sabe? Me ver. Eu sou muito grato a Deus, Glauber. De verdade mesmo que você. Vou falar isso aí pro resto da vida, mano. O que você e o, o podcast Fala Glauber fez por mim, pelo Frank, você é louco. Nem criminosos no mundo do crime fez, irmão. Ninguém nunca me deu oportunidade em nenhum lugar da minha vida, em nenhum, nenhum momento da minha vida. Alguém grande, porque você é grande, Glauber, você sabe, você não, não precisa provar para ninguém. O seu canal é o maior policial do YouTube, certo? E você ter a humildade de trazer um cara com 68 mil inscritos no canal na época, ex-faccionado uma vivência totalmente oposta da, da sua. Com pensamentos, teve uma vida de pensamentos totalmente oposto do seu. Você traz. Só, só isso daí, cara, já já mostra a grandeza que é você e o seu programa, o seu, o seu canal. Então, eu, eu só tenho a agradecer a Deus. Desculpa aí, você querendo dormir, eu falando aí, que nem uma matraca. Não, irmão, não, disso. Falei não, do não coração. De falei do coração mesmo, que. Tem coisas, Glauber, que as pessoas falam, ah, tá rico, o Frank tá rico, visualização e tal. Eu poderia ter o dinheiro, maior dinheiro do mundo, eu não tenho vida, Glauber, eu não, eu não tenho vida, mano. Na hora falar... que, eu, que minhas pernas, meus braços, parece que tá atrofiando você tava tá fazendo assim, cara, parece que eu tô sumindo, emagrecendo, mesmo me alimentando, eu tô cada dia mais fino, cara. Tô pensando até que eu tô morrendo aos poucos, porque eu não, eu não faço exercício físico, eu não... Eu não caminho, eu não faço nada, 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 nada. Um, um vegetal, literalmente. Quando eu não tô gravando, quando eu não tô em live, eu tô ligando pra criminosos, ligando pra até meninas que eu já me relacionei, que eu sei que é de quebrada, ligando pra pessoas que eu conheci que é de quebrada, pra saber como que tá, pra trazer informação, pedindo denúncia pro seguidor, seguidor mandando denúncia no Telegram, e, e eu lendo as denúncias e procurando me aprofundar pra ver se é, é isso que eu fico fazendo, cara. E. Na cama ou sentado na, na cadeira o tempo todo, sem vida nenhuma, cara. E, e Deus sabe o quanto está sendo difícil isso para mim. Até a mulher largou de mim. É, tô sozinho novamente. Porque... E ela não tá errada, ela tem que ter uma vida. Ela é jovem também, tem que ter uma vida, tem sonhos que ela quer alcançar. eu não tenho nada, Gabi. Eu... A única coisa que eu tenho é fé, que eu vou conseguir sair dessa. Mano. E gratidão gratidão por estar vivo por ter o que, onde dormir, ter onde comer e por pela oportunidade que vocês estão me dando aí novamente quem te critica não, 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 não entende o que é ser humano porque o que você fez por mim foi uma atitude humana mano. Eu, um dia eu posso conseguir retribuir isso aí eu peço a Deus tá? porque você não tem no... nem você tem noção do que você fez aqui ó não é na visualização não é no número de inscritos é aqui ó Mostrar que uma pessoa do seu padrão, tá? uma pessoa honesta, trabalhadora, polícia, tem empatia com a minha vida, sabe, empatia com o que você me fez, porque o que você fez, você me deu voz, você me deu voz, você me deu voz, você, não, não, você me deu voz. milhares de tá, pessoas, não é uma pessoa, é milhares de pessoas, não é hoje, graças a você, conhece, eu vou te ver, a você, não te ver a então, não, cara, é gratidão eterna, é tipo, pra é coração

então vou tomar essa liberdade. De uma certa forma, tu continua preso, né? Você continua num cárcere. Né? Então você continua tendo uma vida de criminoso. Uma vida de, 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 de quem? De bandido, né? de marginal da lei porque você não tem liberdade. Né? E hoje, não porque você tá fugindo da justiça que você disse que não, não tá com nada em aberto, não tá devendo nada. Mas você tá fugindo da sua justiça, né? Da justiça daqueles que um dia você você se associou, cara. Então, o, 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 que, que, o que, que é mais importante para o homem, né, cara? A fama, visualização, dinheiro ou só liberdade, família, estar tá perto de quem você ama? Eu não tenho dúvida que o mais importante é estar tá perto da, de quem a gente ama, né? Família, liberdade, poder ir para um lugar e para o outro. Porque nada disso que a gente tem aqui na internet tem valor se não tiver essa base, né? E e, e pô, de fato, não deve estar sendo fácil para você. Eu fico feliz de alguma forma, né, aliviar essa dor, né, de, de alguma forma contribuir junto contigo para dar esperança para outras pessoas. Mas isso aí de realmente é uma situação que, que se assemelha ao que eu vivencio, eu vivenciei bastante lá na, no Presídio Federal, que é um cara que ele vive num espaço de ser metros quadrado, que ele anda para um lado para o outro, uma hora ou outra, ele vai no num atendimento, volta. É uma vida de prisioneiro. E ainda tem gente que vai criticar e falar: porra, o cara tá ganhando dinheiro, o cara tá isso, o cara tá rico e tal. Igual eu escuto um monte aqui também, cara, entendeu? Mas assim. Crítica por crítica, cara. Ninguém ninguém tá contigo quando você tá sozinho, quando você tá, porra, na hora de dormir, que você não consegue dormir, que a tua cabeça tá longe, a preocupação, quando você tá cansado. Então. É isso. A forma de tu pagar é essa. É, é fazer o bem. A forma que eu tenho para pagar também o que você tá acrescentando ao canal, é ser respeitoso, é, é te tratar como com merecimento de alguém que se arrependeu e tá fazendo bem, pô. E isso não, eu não tô fazendo nada demais. É minha obrigação, pô. E eu acho que é a obrigação daqueles que, que pensam e acredita no, no mesmo que eu. Né? Então é isso, cara. É que dias melhores aí para você. Essa parte aí que tu falou da, da esposa, da patroa, isso é, uma, é um ponto preocupante, né? Porque o cara, quando tá numa situação dessa, e ele tem família, ele tem força. Quando ele tá sozinho, eu não sei até onde vai a força dele. Né? E é isso, irmão. Momento ruim todo mundo tem. Que briga, briga em casa, briga com família a mulher largar, isso aí é comum, né? Pode acontecer qualquer um, não só contigo, que tá nessa situação. O cara pode estar tá numa, numa mansão, numa fortuna, com tudo de bom do melhor e a mulher largar ele também, entendeu? E o cara ficar mal, ficar na merda, né? Mas tem que ser forte. o que Se der para recuperar o casamento, recupere o casamento, né? Mas... Continue fazendo bem, continue no caminho certo. E se, e se for pra perder a vida, se for pra morrer, morra com dignidade, levando a tua salvação. Amém. É isso. É isso aí. Vai, mano, volta. Obrigadão. irmão, posso quebrar um pouco esse clima aí? Pode. Tô... Irmão, chegou um superchat aqui, um camarada chamado Cauê Hoffman. E ele falou o seguinte, irmão foi, mano? Ele falou o seguinte, Frank. Frank, você não vai lembrar. Mas comprei Loló com você lá no São Bento anos atrás. Você já era muito sangue bom desde aquela época. E ainda me deu um choro. Como é que é? Comprou o quê? <laughs> LL. Comprou o quê, Ai, mano? Você é, é doido, mano. Comprou Loló comigo, tá doido. Mano. São Bento, onde é isso? Procede? É o Morro lá, pô. É o Morro do lado da Nova Sintra lá, pô. Ah, deve proceder, eu vendi e... lá mesmo. Então quer dizer que tu <laughs> deu um showinho pro cara? Pô, cara, esse, esse ganhou no bosta, quebrou o clima. <laughs> Mano, volta. O Mano Volta. Pegou o mano, pesado. O Mano, o mano Volta não quebrou o clima, não, mano. O Mano Volta não quebrou o clima, não. Ele aumentou a sua decretação, porque a partir de agora, <laughs> tu não só é cagueta, como tu dá volta, deu volta no PCC, dando, dando, dando <laughs> um chorinho. Dando, do loló dos caras, dando um chorinho pro viciado, mano. Ô, oh, louco. Caraca, tu Ai. deu volta na facção, irmão. O Char, agora o Char te mata, hein, mano. Ô, oh, louco, mano, eu era gente boa por causa disso, eu era gente mal, né, se eu deixou no seu, eu te ajudei a te destruir mais ainda, porque loló é respingo de soldo, irmão, já vou te avisar, já, é espingo, viu, filho, não faz isso aí não, cara. E o camarada tá aí assistindo a gente, tá vendo, lembrou de tu, cara. Ô, oh, louco, aí, eu os dez caras. Espero que ele tenha se arrependido também e parado de usar essas merdas, né. Para com esse negócio aí, você é louco. Corre tudo por dentro, só te destrói. Eu falei no, no meu canal, Glauber, as pessoas não sabiam. Aí, os caras que fumam maconha prensada, fumam mijo de Paraguai. Você sabia desse? Não. Ué, os caras do Paraguai lá, os paraguaios mija na, na maconha. Por quê? Para... Por causa do cheiro, pro cachorro, pra passar. Na, na maconha embalada, né? Mais mija. Nos, nos plásticos lá na maconha. Ah. Aí eu falei pros caras, o maconheiro ficou doido comigo na live. Eu falei, tá tirando, mano. Porra, Frank. Eu falei, e quando você pega na mão traficante, mesma coisa que você faz é o quê? É, isso é da boa. É mijo de Paraguai que você tá fumando aí, ó. É, tem que se fuder mesmo, porque, porra. Né? E aí, mano, Vó, Vamos, vamos nessa. Né? Tá. Vamos lá, é, avisar que tem bastante super chat. Eu vou agradecer aqui o LP, LHP, o VBP, os caras. Agora não botam mais o nome não, principalmente acompanhando o Frank e muito menos foto, né, Frank? O Santos FC, o Robson Assunção, Umberlock, Lucas Júnior, José Silva, Elder Mix, Leon Dias é, Jefferson Gomes, Casal do Bronx, TDM, Fran Cara, Rafael Rogério Ciril, believe o alguma coisa desse tipo, Papa Charlie. Pô, rapaziada. muito obrigado pelo chat aí. Frank, maior galera teve aqui, deixou super chat aqui, a maioria agradecendo, te elogiando, te dando os parabéns pelo canal. E é isso aí, irmão, pra frente. E é isso aí, tamo junto. É isso, Jesus. Fala aí, fala aí, Frank. Qual é o canal? É Frank. Foto, é Frank Oficial, Jesus é a luz do mundo, mano. Ó, você, é, você, você sabe que tinha fake seu aqui no chat, né? Só que o, o fake ele não tinha verificado. O seu tem um, tem um selinho, né? Ei. não tem oh, Cara, se você ver o chat aí de vocês, vocês viram aí? No chat do Glauber tem o Tiriça, o Marcola, o Lula, o Bolsonaro. O Bolsonaro. Pô, mano, o casco bico no chat de vocês aí, mano. E tem até você, pô. Tem o Frank. <laughs> Agora também. tem eu aí também. É louco. E tu já reparou <laughs> que, que a rapaziada tá botando no chat aqui Insider, Insider patrocina o Frank? Eu não, eu não vejo, eu não vejo o chat, galera. Não. Eu vejo. O um monte aqui no chat aqui, pô. Todo mundo botando Insider patrocina o Frank. Tá rolando a campanha aí, cara. Pra é, tua patrocinar nós aí eu e é. essa daí que não amassa aí, e aí eu, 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 eu vou aí. até além, né, cara? Fala para rapaziada, não só insider, né? Pô, o estratégia é também, né, cara? Aí é. vamos falar daqui ah, a pouco. Gl a a Glovo poderia fazer um projetinho, né? Que eu quero ver se recupera isso aqui. Ainda vai ver se é boa mesmo, cara. Se, recupera, é. se, se recuperar essa carcaça aqui, aí é boa. Aí pô, é a prova. Ô Frank, <laughs> vamos fazer o seguinte, cara. Tu vai voltar para São Paulo. Vai conhecer a sede do Estratégia Concurso. Vai fazer o um projeto com a Globo, vai, vai lá no... Vai treinar com o Cariani. Vai treinar com o Cariani lá é, no projeto da é, Globo é, é. e, e tudo isso em São Paulo, cara. Tu topa? É pegar ou largar? Boa noite, né? Obrigado. Fiquem com Deus aí. Da hora a participação! E outra fazeiro. coisa, olha só, a rapaziada, eles estão falando no, no, no chat aqui: perguntando se a é Insider tem camisa, a tecnologia da Insider é prova de bala. Ah, não, aí eu a <laughs> Insider te é patrocinar. Os caras levam a né? Os caras levam a rua. né? Os caras é fogo. Ah, Vai saber, né? Se era. Então... Tirei o John Wick lá, né? Eterno que. Boa! <laughs> Mas cara, tu tá melhor, cara, do, do que o último episódio, tá com a camisa preta aí, tá seguindo os padrões do Fala Globo aí, cara. Já, já chega uma insider pra tu. Manda, ó, manda o número da caixa postal que tu falou que tem. Que nós vamos mandar a, ins a insider pra tu. Se vou a Insider não se... chegar aí por conta da força do, do público pedindo, eu vou mandar como presente aqui que todo convidado recebe a Insider. Tu vai receber a sua. Vou mandar uma, não, mandar duas. Foram dois episódios. Eu quero esse negócio aí pra me engordar aí também. Aqui, ó. Aí. aí. É, aí. Olha, tem ó. vários sabores, hein, ó. Tem um ali Só que é usar. torta de limão, esse aqui é brigadeiro e o outro eu não sei falar, não. Eu não vou falar não pra, pra Globo não brigar comigo. Fala, pô, o cara não sabe nem falar, nós vamos patrocinar esse cara? Me ajuda aí, gente, ó. Usa o cupom Globo porque senão os caras vão embora e vão falar, pô, o cara não sabe nem falar Globo, né? Como é que é Globo? <laughs> Inclusive a galera tá zoando no chat, galera. É. Né? Meu irmão, você fala Globo. Vocês podem rir, vocês podem zoar, mas quando entrar no site, usa o cupom Fala Só isso. E Globo é com egg, né? Não é, é que... fala Glaube. Tem que escrever certo, não é como eu falo, não. Não é não? É isso. E o estratégia, como é que eu falo? A estratégia, você fala assim. É... é, mais ou menos. Estratégia. Frank, é isso, rapaz. Vamos nessa? Vamos descansar? bora, né? 2 e 13 já, filho. É isso, então vamos nessa, ó. E... <laughs> porra, ele me zoam muito, né, mano? Pois é, irmão, acontece, acontece. Pô. Mas olha só, eu quero que vocês continuem acompanhando, cara, a evolução do canal. Né? O canal vai completar três anos, dia 7 de abril, cara. Então eu convido quem tá aí pra tá com a gente também. Inclusive o Frank, já que ele, porra, fica aí no chat, né, dá uma moral pra gente aí. E dia 7 de abril eu vou fazer um episódio sozinho, que vai ser o, o, o episódio marcante de três anos do canal. Essa é uma das evoluções. Ao longo do ano a gente pretende fazer muito conteúdo bom também. Gostaria de fazer o encontro do Frank com o com né? E vou fazer o meu projeto. Vou para São Paulo. Aí, Frank, será que eu posso ir para São Paulo? Os caras estão atrás de mim também? Ah, vai tranquilo. Tá nada, os caras agora tem que. Tá atrás, tá atrás do Mano Volta. Mano Valto, que é meu parceiro. Tão atrás de tu, Mano Volta. Lá ele. Né? Lá ele. Vem cá, da outra vez eu fiz o um podcast contigo e no dia seguinte eu tava em São Paulo. Eu não vou nem falar quando que eu vou pra São Paulo. Para os caras já não se prepararem, né? Eu falei isso lá no Flow, minha mãe. Precisa falar assim Para com isso, filho. Parece que tá provocando. Não provocando nada, mãe. Tô só brincando. Entendeu? Os, os, caras, os caras sabem. Os caras, sabem que você é um comunicador, você não tá denunciando ele, não tá nada. Você tá só na sua. Você, você é polícia, você já é polícia, né, mano? Você é polícia, você já é decretado, Globo, você não sabia não? É. Só de você ser polícia já é decretado. Sabia? É sério, é. O policial e um decretado é visto como troféu pro crime, né, então? Irmão, foi o que eu falei, cara. Eu não acho que eu sou mais homem que ninguém, tanto é que eu não escolacho ninguém. Mas eu também sei que eu não sou, porra, é menos que ninguém também, cara. E eu. E eu, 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 eu sei o ingresso do filme que eu comprei, tanto para entrar no sistema prisional, quanto pra vir pro YouTube. Então eu vivo a minha vida, cara, seguindo a minha consciência. E se. Pô, se, se Deus achar que eu tenho que eu vou. Mas eu vou fazer de tudo para ficar. Né? É igual eu. Eu vou fazer de nada, tudo pra de tudo ficar. Pra ficar então é essa a ideia, entendeu? Não sei se eu. Se eu, se, eu, se eu tô preparado ou não, na hora nós vamos saber, né? Mas que, que Deus é, afaste vai ter hora, todo não, mal vai aí. Ficar aí. Deus afaste todo mal. Nós vamos pra São Paulo, vamos gravar lá, vamos ficar forte. É isso. E é isso. Beleza? Então vamos nessa. Beleza. É. Ó, eu, eu, eu entendi o pedido, né? É pra deixar o, o, o negócio fixado, né? Escutou, né? O cara reclamou. Força aí, pô. Só dá uma força no meu canal aí, pô. E Eu a rapaziada. A ó. Cadê a sua? Cadê a sua placa aí, meu? Sua placa não tá aparecendo hoje aí, não, hein, meu? É porque nós estamos no estúdio de Brasília, mano. Volta, Walter, porra, não trouxe a, pra... a placa, né, mano? Walter? A placa. Hum. A placa? Porra, já tô cansado. Já falo errado hum. agora, então. né? Nós vamos ter que providenciar. Logo, logo você vai pegar de, logo logo vai pegar de diamante, Gal. Claro. Você vai ver. Diamante é quanto? Nem sei, cara. É quanto? Acho que é 5 milhões. Porra, será, cara? É 5 milhões, né, mano, Walter? Cara, tô por fora, mas. Cara, ter. eu não sou um cara muito, muito ambicioso. Ambicioso eu sou, não sou ganancioso. Mas eu eu, eu, botei, na minha, eu botei como meta na minha cabeça que o dia que eu chegar a 5 milhões aqui, eu tô realizado. Talvez eu consiga, né? Eu mas eu acho que mais do que isso, eu não sei. Um canal igual o nosso? Só se o nosso país mudar de verdade, cara. Eu acho que nós já. Já chegamos 2 milhões e 400. Um canal que fala de polícia, conta tudo isso que tá aí. Um canal que prega valores, que prega uma sociedade, porra, diferente da que tá aí. Chegou Mas bem beleza. já, hein? Temos aí um público grande com a gente, né, cara? E vamos em busca desses 5 milhões. Frank, mais uma vez, obrigado, cara, que, que Deus continue te conservando aí, cara, no caminho certo. É... A vida não é fácil para ninguém, cara, né? Todo mundo carrega aí as suas, suas cruzes, né? O, o policial vive também vários dilemas aí, confusões mentais, né? isso é é fato. Tem muito policial aí tirando a própria vida, né? Tem muito policial mudando de lado, tem gente aí pô se destruindo, perdendo família, é. E cometendo violência doméstica, né, vulgo da Cunha aí e outros. Então, cara, é, o, o grande problema é quando a gente começa a se destruir por dentro. Então, cara, o que eu te desejo é força, para que quando tu, quando tu tiver fraco, você lembrar das coisas que, que possam que possa te sustentar. É o que eu faço na minha vida aqui. Eu também tenho meus momentos de fraqueza, meus momentos de cansaço, mas a gente tem que se fortalecer. O principal é Deus, né? ou a fé de cada um aí. Quem, quem acreditar em outra coisa, você pega na sua fé e seus valores, cara. E aqueles que você te, tá aqui para representar eles. A nossa audiência é muito importante, mas a nossa família é mais ainda. Então, se fortaleça, continue no caminho certo. E, e aqueles que criticam o tempo, vai deixar eles sem opção. Né? se você for verdadeiro e se você continuar no caminho certo, se, se o tempo comprovar que você que você é de verdade, né, que eu sou de verdade, que nós vamos continuar aí, né, e tudo isso vai ter valido a pena e vai mostrar que a gente estava certo. Então, sem querer te botar muita pressão, mas por favor, não decepcione a gente esse mesmo compromisso eu tenho com a minha equipe, com a minha família, com a nossa audiência, de não decepcionar eles. Então eu não tô te pagando sapo não, eu tô te desejando aquilo que eu desejo para mim mesmo. E é isso, do mais, cara, sucesso lá no canal, continua trabalhando firme, arrebentando, encara isso como um trabalho. Parabéns por você estar tá assistindo o um vídeo, querendo melhorar, querendo se dedicar. E uma dica final que eu tenho para você, pare de de de, de se importar com críticas e de ficar respondendo aqueles que te criticam, entendeu? Eu vi um vídeo de um policial lá de São Paulo é, falando, fez um vídeo seu também. Enfim, cara, igual muita gente já falou de mim, eu nunca respondi e eu acho que o certo é não responder. Você tem, tem, tem trabalho, tem público. É teu público que, que é a tua direção. É a tua essência, seu valor e seu público. Não é o que o cara lá no outro canal tá falando, entendeu? Então, quando você desvia, você perde foco. Isso te cansa, isso te desestimula. Então, foca nas coisas boas, cara. Se você não é capaz de responder às 10 mil pessoas que estão ao vivo te assistindo, para que, que você vai responder um cara que, não, que quer o teu mal, que tá te criticando? Então. Canaliza toda a tua energia para as 10 mil pessoas que estão te assistindo. Honre eles, bote valor, é... prego bem, continue fazendo bem. E aqueles que criticam, eles vão criticar e vão parar de criticar porque o tempo resolve tudo isso. Beleza, cara? Beleza. É isso aí. Eu Deixa... só tenho agradecer. Eu só até agradecer a vocês todos aí. Segunda participação, obrigado de coração mesmo. E que Deus venha nos abençoar aí, Glauber, todos nós, e que consigamos alcançar o maior número de pessoas, que o maior número de jovens aí siga o caminho de, de denunciar. E para finalizar aqui, para mim, antes de dar tchau, couro e trabalho para preso. E saídinha pra presa é ovo de peru pra presa. couro e trabalho. Filho. E rota na rua. Vambora. Tu fez isso, cara? Eu lembrei de, de duas coisas no react aí que eu fiz. A gente não precisa falar disso agora, não. Quem sabe Deus dá a oportunidade pra gente falar depois. Pô, minha orelha, como é que tá vermelha, mano? Fala que quando a orelha tá vermelha, tô falando mal da gente, né? É a orelha é direita. Quer dizer alguma coisa ou não muda? E direita é pra esquerda. Vai saber, né? Porque quando coça a mão do lado direito, falam que é dinheiro, né? Quando coça do lado esquerdo, fala que vai perder dinheiro. Eu não sei porquê, se tem alguma referência aí, <laughs> mas eu escutei isso a minha vida toda. Daqui a pouco vão me cancelar por ter falado isso, mas em casa alguém deve ter escutado. Enfim, minha orelha direita tá queimando aqui, tá vermelha. O que eu tava falando? É Coro foda. E eu falar do react. Coro e trabalho. Coro Do react, cara, eu, eu, eu fiz duas críticas, né? Uma que eu não entendi, que tu falou, Jesus é a luz do mundo, e tu fez assim. Eu falei, porra, que papo é esse aí, cara? Porra, vamos tirar esse jeitos aí de vácuo, porra, Jesus é a luz do mundo, não combina com essa parada. Aí me criticaram, pô, Globo, tu tá criticando cara, tu nem sabe o que, que é, mas não foi nada por mal, né? E é, a outra crítica que eu falei, porra, sobre o negócio lá da agressão, e eu falei, porra, será que o Frank, na vida dele aí, porra, passada, Negativa, ele também já não passou por uma situação dessa. Então, assim, cara, você fique à vontade, não pra porra, criar treta comigo, né? Mas nos nossos próxima participação, se tiver outro podcast, você pode brigar comigo também, tá, cara? Não né? porque você tá aqui, não. Ah. Você pode falar, pô, Glauber, tu falou uma coisa errada minha aí, cara. E tal. Globo, tu acompanha Globo, o, eu, canal, eu, eu, tu eu... o canal, tu assiste o canal, tu fica à vontade. Você é um ouvinte e é convidado igual qualquer outro, hein, cara. Não, fique em paz, mano. Eu, eu realmente fui, fiz muitas coisas erradas na minha vida. Nunca bati em mulher, até porque quem faz a cobrança das mulheres é o setor da feminina, como eu respondi acho que no, pro, no próprio react eu respondi no comentário. Tem o setor da feminina pra isso aí, mas eu cometi outras covardias que eu falei aqui no começo da live. Então, fique em paz, Glauco, Meu respeito, minha admiração, você tem aí. É isso aí. Mas falta mandar um insider aí para mim. Só insider, não quer ficar forte, não? É, tá vendo? Daí, daí eu quero ver se é bom se, deixar, se salvar essa carcaça aqui, aí você pode falar que é o melhor do mundo. Aí sim. E outra coisa, ah. quer, quer estudar pra concurso, cara? Ah, eu não posso mais ser polícia, cara. Não, mas tu pode ser outra coisa, pô. Tu pode ser juiz, cara. E juiz, tá doido? Ué, cara. Tu <laughs> pode resolver essa parada aí, cara. Estudar pra. pra na estratégia? Isso. É boa ideia, é isso aí. Vou te mandar Manda o povo pra... completo, cara. Eu te mandar material de estratégia, insider e whey, creatina e produto da Growth. Aí, aí sim, mano. aí o para ficar forte, bem vestido e inteligente. Aí fechou, uh... moleque. Aí já era. Ou para cima, tá vendo aí, cara. Tem que escolher as pessoas certas para estar do seu lado na tua caminhada que vai agregar valor. E é o que eu pretendo fazer contigo aí, cara. Eu fico feliz de ver teu canal com 200 mil e tal. Então é isso, irmão. Pega a mensagem. Continue honrando aí os, os, os valores, essas pessoas que acreditam em você. E do mais, cara, quinta-feira tem Fala Global Podcast. Seja bem-vindo, Frank, a audiência que está aí. E domingo também, dia 7 de abril, três anos do Fala Global Podcast. Um episódio muito especial para a gente, então... É isso, mano. Walter, fechamos. Fechamos. Muito obrigado. Então vamos nessa. Frank, tá despedido já, irmão? Posso dirigir Pode. Valeu, mano. Fica com, com Deus todo mundo aí. E se inscreve no meu canal, hein? Muito bom, é isso aí. Quem, quem. Eu acho um pouco provável, mas quem tá aqui agora e não conhece o canal do Frank é Frank.oficial. Tá fixado no chat aí. Isso, o link tá aqui no chat, beleza? Lembrando sempre que Jesus é a luz do mundo, é isso? É isso aí, aí, ó, Glauber, agora eu gostei, Glauber, agora eu gostei. Lembrando sempre que Jesus é a luz do mundo. Valeu, irmão. É isso aí. Lembrando sempre que Jesus é a luz do mundo. Eu sou o Fala, Glauber, você tá no Fala, Glauber Podcast. Tamo junto e Fala, Glauber! Para ter resultados melhores e mais rápidos,